Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje aqui do meu lado temos André Marinho, tudo bom, cara? Salve, salve família. Estamos aqui às ordens. E... sempre muito elegante, hein, cara. Olha, como, mano, manual, a altura do programa, vamos que vamos. E na função de co-host hoje, isso, né? Isso. Isso aí, então. Vamos conversar com... a função de co-host. Vamos conversar com Elias Kalil Jabur, é assim que fala. É assim que fala. Vamos chamar só de Elias. Só de Elias. Tá. O corintiano o corintiano tá Isso. bom tá bom tá bom porra tá feliz então cara com a final da copa do brasil e tudo mais cara é... <risos> <risos> primeiro que eu, fiz... é que eu sou mengão não primeiro que fiquei dois dias a minha, é. a minha companheira michelle sabe eu fiquei é. dois dias sem aceitar o resultado eu fiquei o um dia é. eu fiquei intratável durante dois dias mas não pelo pela pelo pela final em si pelo primeiro jogo né porque só no brasil ou só no, naquele só em jogo contra o flamengo que é. aquele pênalti não é marcado aquele pênalti aquele pênalti marcaria a... não ah não é verdade pô né? cara eu tava te considerando um cara inteligente <laughs> não mas olha pra mim não olha para mim cara a, ah, a, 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 a mão no léo pereira então bola mão na do léo mão. pereira não, na barriga não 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 pera aí pô foi muito sutil eu não, sou esse aqui <laughs> mais, mais insuspeito de cara, parcialidade possível no pé do juliano ia, ia fazer gol porque o cara não ia perder um gol daquele eu acho uhum. né Aí a bola bate na mão do cara. Sim. Aí o cara do VAR disse o seguinte: não, bateu na barriga. Então não foi nem pro VAR. Aí, porra, meu amigo, nem eu, nem a é. nem minha avó, que, sei lá, que devia, eu nem conheci, né? Viu que a bola fizeram da mão do cara. Então isso decidiu aquela final. É, o problema nesse caso não é se a bola bateu na barriga. Se, é, na verdade, não é não é o, o VAR e tudo mais. O lance é que a regra que... Do futebol como ela é entendida no Brasil é muito complicado, assim. você não você é não vê, o Flamengo, você né? Você não vê. Para de cauca. Cara, <laughs> o, o, gol, o, ele é o Corinthians sofre do mesmo mal, hein? Todo é, mundo enche o é, um saco é, falando é. que o Corinthians é, Corinthians é beneficiado. Mas já foi muito, já. Mas, eu, mas assim, eu. Mas eu, não... eu sou materialista, parceiro. Eu não, eu, não, eu, não, eu não trabalho contra a verdade. O Corinthians já foi beneficiado várias vezes. E já. o pênalti do Fábio Costa? No Tinga? Foi pênalti. Ah, Agora você acha. Pra... Ah, mas aí tá falando, tá botando pau Não, não, vamos lá. Bilhão? Você acha que. <laughs> <laughs> Você acha, por exemplo, que o Corinthians ia jogar, depois daquele jogo com o Internacional, teve uns seis jogos do Campeonato Brasileiro, que o Corinthians já tá, que já era campeão praticamente. Sim, sim. Jogou ultra relaxado, inclusive no último jogo contra o Goiás, que perdeu de 3 a 2 para o Goiás, lá em Goiânia. Uhum. Você acha que o Corinthians ia jogar relaxado seis jogos, se o Inter tivesse ganho aquele jogo? Ou seja, colocar também que aquele jogo decidiu o Campeonato Brasileiro em 2005. Rapaz, nós tínhamos Tevez e ar no ataque. Né? O cara leva na pessoa. Não, é. porra. Não dá, isso, é Corinthians me tá corintiano mesmo, agora eu vi. Eu vi também. Mas ó, eu tava dizendo só rapidamente que o problema é que a arbitragem no Brasil, se assim, ninguém sabe interpretar o que tá escrito direito. Tanto que você vê. Não, isso é um tema que as pessoas concordam e discordam para todo lugar, pô. O cara aqui, esse o cara, é, o cara consegue elaborar essa porra né cara Entendeu? <laughs> mas tudo bem vamos lá não eu já já tô é aceitando sujo que... falando mal lavado aqui é... né? não, é já isso. tô aceitando não, já tô aceitando e tal campeão <laughs> mas cara é isso é Corinthians é Corinthians né então é... eu tava até considerando deixar vocês ganharem a Copa do Brasil já que a gente ia ganhar a Libertadores mesmo cara é, a gente tem dois mundiais né vocês têm a Copa Gip né Copa Jeep. Tu vai meter essa, Elias? É, a gente tem a Copa Jeep e os dois mundiais. Mas sabe, mas é. eu, te, eu, te, eu te dou um consolo. É. O Lenin falava é. que o capitalismo ele era algo, um avanço em relação ao feudalismo, né? Então eu acho que, certamente, que o, o capitalismo da Toyota é um avanço em relação ao feudalismo da, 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 da FIFA, entendeu? Então fica tudo certo, né? Tá. Ou seja, o. o, o Já o, deu todo o tom do programa. Não, o capitalismo <laughs> da Toyota é capitalismo, né? Uh -huh. Da Toyota. Ele é um avanço em relação ao feudalismo da FIFA. Então, os dois mundiais do Corinthians é. podem validá-los por uma questão de interpretação do modo de produção, né? É. E vamos, ter, vamos considerar a tua Copa Jeep como Copa, o campeonato mundial, né? Tá. Te dei esse mole agora, hein, cara? Tá bom, cara. Obrigado. Esse Acho mole. Que eu vou... Tá bom, né? Vou, tá vou, vou, vou pra casa com essa aí pra gente não brigar aqui antes de começar começários. Cara, a mas você viu. Qual, a, a, eu, te, eu cedi agora, você viu como que foi um. Foi Magnânime. Um, magnânimo, pô, entendeu? Copa Jeep, velho. O presidente da Toyota entrega a porra do troféu, entendeu? Pro cara. O do Corinthians é o presidente da FIFA. E eu tô aqui humildemente falando: não, não pessoal, eu sou leninista, então eu vou levar a sério o que o Lenin dizia sobre os modos de produção né? Uhum. e aplicá-los ao futebol. Então o capitalismo da, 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 da FIFA é mais avançado que o feudalismo da, da O capitalismo da Toyota é mais avançado que o feudalismo da FIFA. Então o Flamengo é o grande campeão mundial e o Corinthians é campeão mundial. Tudo bem. tá bom. Tá bom. Só você... não, tá, não tá no Wikipedia aí Mas não Quem tá... vai jogar com o Real Madrid esse ano é os caras aqui, né? É, né? é vai tomar Vamos um ver. pau, né? Vamos nada, Benzema vai conhecer ele é o Pereira, rapá. A mão do Léo Pereira. <laughs> Bora lá. Bom, é, antes da gente continuar aqui, deixa eu falar dos nossos patrocinadores. Começando pelo Felipe Midi. Já tomou hidromel? Não, cara. Não? Cara, Hidromel é essa bebida aqui. Inclusive, toma aqui, ó, de presente pra você aí, ó. Você tomar aí, fica à vontade tem aqui um para André Marinho também muito obrigado esse aqui que o Monark chapava a cuca, é esse, esse daí que o Monarque chapava a cuca tá bom só é, com isso então isso daí muito disso daí ah tá, tá vários disso daí. longe tá do microfone por favor é longe então, longe do idealmente do... <laughs> tá então, bom bom e, e pô, tem muita gente que pensa que o hidromel é uma bebida que as pessoas misturam água mel e depois jogam uma cachaça uma vodka sendo que na verdade ele é um como se fosse um vinho de mel sabe é uso em vez de usar uva uso mel para o pro processo de fermentação e ele tem o teor alcoólico dele é, e existem quatro sabores disponíveis lá no, no site philipmid.com.br que é o tradicional o primeiro que deu origem a todas as outras receitas tem o double oak que é um pouco mais seco é o meu favorito é o que eu acho mais gostosinho tem o frutas vermelhas que é o favorito da galera toda aqui esse é mais doce e tem o oak aged que é maturado com lascas de carvalho Sabe quanto custa uma lasca de carvalho? Não. É caro, irmão. O dia que eu tinha um podcast desse, eu compro um. <laughs> é. Vamos conversar sobre isso. Vamos, pô. Eu não sou contra o capitalismo, não, viu? Já tô avisando pra. Eu não sou contra o capitalismo, tá? Tô... Ah, eu sei bem. Não é o quê, bem. pô? Não sou. Tá, Tava eu terminar meu mexer. A gente vai, já termina vai. termina aí. É. Bom, entra lá agora em philipemedia.com.br. Você vai descobrir que tem dois sabores misteriosos ali. Que ontem deu uns spoilers, vagabundo me deu os né? Tudo mais. <laughs> é, mas eu não sei quais são esses sabores, não sei de que a qual a qual linha eles pertencem, tá? Mas são dois sabores misteriosos, que pode dizer que eles, bom, vou falar que eles podem ser, eles foram pensados nessa temporada mais quente do ano, tá bom? Então entra lá e, e enche o teu carrinho, qual, precisa ser maior de 18 anos, tá? Seja maior de 18 anos tanto para comprar quanto para consumir bebida alcoólica. E entra lá, coloca os quatro sabores que já existiam no seu carrinho e coloca também aí, eu não sei se dá para colocar, dá para colocar, né? Os sabores novos no carrinho também. Entra lá, coloca os sabores novos no carrinho também e usa o cupom FLOW10 para você ganhar 10% de desconto na tua compra, tá bom? Ó, filipemid.com.br, tem o QR Code aqui e tem o link também aqui no comentário fixado. Beleza? É isso. E o segundo a segunda mensagem aqui é do Teleton, na verdade. Cara, essa semana começou o 25o ano do Teleton. E o Teleton é um projeto realizado pela ACD, é em conjunto com o SBT, vocês devem conhecer, é famoso pra caramba. 25 anos já. E eu queria pedir para você que se você tiver aqueles 10 contos sobrando aí, qualquer maneira que você encontrar de ajudar o Teleton. A gente tem um QR Code aqui também e tem um, no comentário fixado um link. É, que esse, esse projeto, cara, ele, ele precisa continuar, ele precisa, porque ele ajuda muita gente de verdade, tá? Como eu disse, ele é realizado pela AACD e historicamente ele reúne várias pessoas é numa campanha para levantar dinheiro para ajudar pessoas com deficiência. Então, se você puder ajudar também, tá? O QR Code tá aqui, o link tá aqui no comentário fixado e qualquer desconto que tu ajudar lá vai ser muito bem-vindo. Beleza? É isso. Hoje já tem um emblema hoje, né? Deixa eu ver o emblema. Olha lá. Caralho ali. Aquele ali é tu, cara, o cara de puto. <laughs> Olha lá. Puta que pariu. Tá com cara, cara. de quem tá de saco <laughs> cheio de tanto explicar essa porra, né? Mas isso não é Marx. <laughs> isso não é Ricardo, né? Hã? Tá errado, isso não é Ricardo, ah, né? Tá. Que, que foi a, o grande meme, né? Da... Enfim. Mas isso não é, é pra quem acompanhou o duelo dele anterior, marcou essa frase, né? É. Bom, mas você que tá assistindo aí, você pode resgatar esse emblema também, totalmente de graça. Tudo que você precisa fazer é ter um perfil na NV99 e entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código Elias Jabur. É com dois B's, mas eu imagino que é Anti Burro. É? Então tá. Então, qualquer jeito que você escrever Elias Jabu, você vai conseguir resgatar esse emblema aí, tá bom? É, você pode usar a mesma plataforma para mandar mensagem para gente, que a gente vai ler aqui no final do programa. Você pode mandar alguma coisa para a gente comentar, pedir um salve aí para Elias ou para o André e fica à vontade, tá bom? Eu vou ler aqui no final do programa. Beleza, é isso. Porra, cara, é, eu vi que você é. Uma, o, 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 a, a própria China gosta de você, né? Os caras lá. Te considero, que deram um prêmio e tudo mais, não foi uma parada assim? O único brasileiro que tem esse prêmio, não é? Sim. Isso, daí, isso daí é porque você estudou os caras profundamente e tudo mais ou o ou quê? É, primeiro, boa noite, né? Tá. Boa noite, Igor. Eu só querendo declarar que eu sou seu fã há muito oh, que tempo. bonitinho, cara. Obrigado. Eu, eu sou fofo, né, cara? Eu sou um fofo, eu sou um fofo. Boa noite, André Marinho. Salve, salve. Então, Beleza. Deixa eu te fazer uma pergunta. Por que, que você é meu fã? Boa pergunta. Cara, eu gosto de pessoas que são descoladas, entendeu? Assim, de, que tem, sabe, que tem a mente livre e tal. Eu percebo isso em você, né? Ah, obrigado, cara. Eu me, então, gosto de me considerar esse cara mesmo. Então, eu, quando eu percebi isso em você, então eu gosto de pessoas assim, né? E como eu acompanho o Flor assim, alguns episódios, eu percebo, eu percebo esse, esse, esse traço de caráter seu, né? Isso me. Me chama a atenção do ponto de vista positivo e me faz ser seu fã, inclusive, né? Porra, cara, obrigado. É sério, pô, tô falando sério. Não, entendeu? tá bom, acredito, aceito e fico não. lisonjeado. E o André Marinho aquele cara que dá match, né, cara? Ou seja, um é um cara de direita, como a gente sabe é. disso, né? Mas que é um cara que a gente simpatizou na hora que nós nos encontramos aqui, na hora que nós conversamos no WhatsApp, é gente boa, não, maravilhoso, é. né? Eu quero falar que eu não tenho pai nem mãe, então tá aqui o Fred e tá aqui a, a Marisol, que que são meus tutores, né? <laughs> né? E tá. Ela virou rosto, ela tem vergonha só? E porque. T... <laughs> são os emissários da, da Boitempo, que, nós... que eu chamei aqui porque eu preciso de pai e mãe, né, cara? Entendi. Né? E tá o André Roncalha, que é... é. O meu tutor é. Como que é, André? Econômico, Líder... pode ser? Líder espiritual. Líder espiritual. Líder é é espiritual. uma bela careca, inclusive. Né? É. E eu bela queria. Cara. É, antes de falar da China, posso fazer o meu merchan também? Faz aí teu merchan, pô. Pessoal, são alguns merchans, tá? É, eu não sou contra o capitalismo, apenas quero superar o capitalismo, tá? É, primeiro é fazer a propaganda do livro, né? É aqui que coloca aqui na câmera, né? Se você mostrar perto do teu rosto, é melhor. Assim? Aqui do ladinho, assim. É, aqui é assim, assim isso é aqui é o livro China Social no século XXI, editora Boitempo, Tempo, está tendo um cupom de promoção até o dia, valendo até o dia 5, Elias no Flow. Com 30% de desconto. Então tá aqui. E esse é o livro que foi responsável pelo prêmio que eu ganhei Special Book Award of, Award of China 2022, que é o maior prêmio literário para, para autores estrangeiros que a China concede, concedido pelos chineses, né? É, então, esse é o livro, né? Que eu peço Só te vocês. deram porque tu fala bem da China o tempo inteiro aí, pô. Cara, o pior que não, cara. Pior que nós terminamos o livro colocando algum, algumas questões que podem. algumas, alguns, algumas interrogações que podem colocar. O regime em prescrição, por exemplo, né? é. questão ambiental, questão da desigualdade, etc. etc. Tá. Então, não é um livro que co contemplatório sobre a China, no, longe disso. Nós, nós, existe esse livro uma teoria, uma, uma, uma visão crítica do, da, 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 da trajetória do capitalismo e do socialismo no século XX. A partir disso, nós criamos uma. nós ressignificamos alguns conceitos do marxismo e, a partir deles, nós compreendemos a dinâmica chinesa nos últimos 40 anos principalmente né então não é um livro de contemplação de contar história é um livro de é um livro de é um livro em que nós colocamos a cara a tapa mesmo assim para falar olha nós achamos isso aqui da China nós temos essa visão do marxismo essa visão de certos conceitos do marxismo uhum. e achamos que a China é isso talvez tenha sido isso que tenha chamado a atenção tanto do público em geral que está comprando o livro quanto dos chineses que também eles mesmos buscam compreender o que está acontecendo, acontecendo lá né é, o outro mexendo que eu queria fazer são dois eu tenho dois programas para quem quiser me acompanhar no canal Grabois, ou seja, entra no, no, no YouTube Grabois, Graboá, né? Mas é Grabois, que é o meia-noite p Pequim, toda segunda-feira, meio-dia, onde eu falo da China. E no, na, nas quartas-feiras tem um, um programa chamado Socialismo no Século XXI, que é voltado para questões teóricas do socialismo, só que ultimamente nós estamos reflexibilizando isso para tratar mais de questões mais. mais, mais do dia a dia, da realidade concreta e objetiva, né? E também o programa que, do qual eu, eu, eu faço parte, que é um trio, era um, um quarteto, agora é um trio, que é eu, o André e o Alice Moreira, que é o Conexão Xangai, que é o contraponto ao Marrata Connection, que é que ele é exibido no canal do André Roncalha. Então entra no YouTube, André Roncalha, né? Vocês vão lá, se inscrevam, porque não tem só esse programa lá, né? Tem vários, né? E aí, sou corintiano, como já percebeu, né? <laughs> né? É, e eu também além da além dessa questão que envolve toda a China, eu sou saio na bateria da Vila Isabel. Moro no Rio de Janeiro, eu sou um paulista carioca, né? E saio na bateria da Vila Isabel, né? Já há seis anos, né? E aqui em São Paulo eu saí durante muito tempo na bateria do camisa verde branco, né? Posso pegar uma, uma carona nesse. Pode, vai nesse, lá. Nesse abre-alas aí. Antes da gente dar o pontapé inicial, faço questão aqui de, de pegar a carona no jabá. Acabei de lançar, na verdade, em setembro, meu primeiro livro. Já dei a cópia, o exemplar aí para o Igor. O Brasil não é uma piada, não em parênteses. Essa aqui é do Elias e também a Recíproca é verdadeira. Igor, estamos juntos já. Onde que está um vendendo tempo. esse livro aí? Todas as livrarias virtuais, todas as livrarias físicas aí também, do e ao Chui sucesso de crítica, você fica muito apreensivo aí para ver como é que o pessoal vai receber, mas acho que todas aquelas certo. noites em claro foram recompensadas e, e, tem, e faço votos aí para o Elias também e ler assim eu na primeira do, oportunidade que eu tiver. Eu gosto do, do, do easter egg que tem na capa, né que você me mostrou lá, pô, de é, onde é. ela vem e tudo mais. Então, a capa, se eu posso contar só pode, o, vai. o conceito rapidinho? Isso aqui é a versão brasileira Herbert Richards do, da capa do filme O Candidato, 1972. The Candidate, que foi protagonizado pelo Robert Redford, aquele galã hollywoodiano dos anos 70, né? que fez All the President's Men, que foi aqueles jornalistas que é, desvelaram todo o esquema de Watergate que fez o Nixon cair. E eu conto a história porque realmente virou uma capa muito icônica. O próprio Justin Timberlake, ex-Backstreet Boys, fez uma paródia. O Schwarzenegger... Ex-N5. ex oh. bem oh, colocado. É. Bem pontuado. O Schwarzenegger fez uma paródia. É só procurar aí o candidato cover no Google. Mas, enfim, é, de fato, o, eu acho que também tem uma, uma, um link aqui, né, uma, um, um traço marcante ali do enredo do próprio filme, que a última cena do filme, já fazendo spoiler aqui, o filme que tem mais de seus 50 anos, é, esse, o candidato em questão, o Robert Redford, ele vence a eleição para o Senado da Califórnia. Ele era só um herdeiro de uma dinastia política. O pai dele era um grande cacique, era governador do estado. Ele é escolhido pelos operadores do pai para tentar dar sequência nessa linhagem política local. E ele é um ele é um, um poeta romântico, meio completamente desconectado de, dessas engrenagens da política. E, eventualmente ele é seduzido por essa candidatura como franco atirador. Pega na veia, ele começa a tomar gosto pela coisa e vence no final. A cena final é ele se trancando numa porta, dentro do complexo onde ele e os apoiadores estão comemorando, e ele se junta ao assessor, olha na cara dele e fala: What do we do now? O que, que a gente faz agora? E eu vi essa mesma sensação, e inclusive é o capítulo de introdução, com o presidente Bolsonaro no dia 28 de outubro de 2018. Oh, tem uma lenda sobre é. o Trump parecida também. Do que, que a gente faz agora? Que uma, assim, é, é uma. Eu não sei da onde saiu isso, mas assim, é, eu vim um lugar que estavam lá esperando a apuração e tal. Quando deu que ele era vitorioso e tal, a galera comemorando, e ele tá aquecendo, assim, daqui a pouco ele tem uma epifania. Sim, sim. Que é: Cara, eu sou um escolhido de Deus. É por pois isso que eu ganhei gente... é a eleição. Porra, deve, eu tô aqui porque Deus quis que eu estivesse aqui. O é, Bolsonaro na mesma linha. É, tá Deus capacita os escolhidos. É. Estou aqui, o escolhido. O escolhido para embora também, tá então, ok? <risos> <risos> Mas de fato. É Ele... né? Essa, cópia... <laughs> Essa cópia do Elias. E de fato, porra, o Santo bateu. E eu vou fazer questão aqui só de ressaltar, pessoal, de que um co-host pressupõe você fazer mais perguntas do que afirmações. É, eu sei que o Elisa está fazendo escola aí como o grande, é, o grande ceifador de neoliberais. Ele está tá fazendo disso é, um ofício. Eu nem me proponho a isso, pelo contrário, eu estou muito mais aqui. E vou propor aqui, até para provocar a discussão, para começar num tom já, já mais provocativo, é, sugerindo uma frase aqui, e eu te peço, Elisa, por favor, desconsidere... O mensageiro e só é foco da mensagem porque eu acho que essa mensagem nos dias de hoje e é um tema recorrente no meu livro que eu falo desse momento tribal fanatizado que a gente está então o george w Bush que você propriamente escreveu no podcast eu como um grande fascista e não, não não cabe a mim entrar nesse mérito ele foi muito feliz nessa frase onde ele disse abre aspas muitas vezes pessoal muitas vezes nós julgamos os outros grupos por seus piores exemplos enquanto nos julgamos por nossas melhores intenções. Então, eu acho que. Não essa definição da sociedade brasileira hoje? Em grande parte. E, global, acho que é um fenômeno que se espraia. Mas eu acho que isso é um sentimento humano que vai esgarçando nosso, nossos laços em comum, nosso senso de propósito em comum. E eu não tenho a menor dúvida aqui que, depois dessa prosa, a gente é, certamente vai, vai realmente achar alguns traços onde a gente possa concordar. E eu estou aqui para que você nos municie aí com toda a tua obra e o teu conhecimento. Então, vamos que vamos. As, as ordens é, você quer que eu comente essa frase é isso não fica à vontade fica à vontade. eu acho que essa frase pode só nortear um pouco no, o nosso papo não, que... e também acho que as pessoas podem se apegar a ela como um parâmetro eu, ali acho, na que, eu acho que eu no momento é muito interessante o brasileiro para uma busca maior de convergência Sim. né do que de divergência eu acho que nós estamos de, o Brasil o Brasil de entrou numa numa guerra de todos contra todos né uma em um moinho vamos assim Há mais de 10 anos e que acho que chegou, chegou a hora de nós nos encontrarmos. Então, nesse momento, <laughs> é o momento em que nós temos que pessoas como eu, você, o Igor, é, não ficar assim, todas as divergências. Sim. Porque todo mundo sabe do que nós. Aqui, certamente. Então, quem, pelo amor de Deus, tudo, eu quero o contrário disso. Não, Exatamente. Quem, quem tá assistindo esse negócio agora, o Flow, sabe certamente que o, o, que o André é a favor disso, disso, daquilo, que eles é a favor disso, disso daquilo. Uhum. E que eles não concordam. Vamos, vamos discutir isso, vamos, tá? Mas sempre tentando buscar uma síntese entre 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 o entre o A e o B, entendeu? Sabe, uma combinação entre as duas coisas. te né? falar no meu caso específico. Até eu estou numa fase que eu estou cada vez mais avesso a rótulos e ficar assim me pautando por uma caixa pré-definida de crenças. Cada vez menos dogmático. E eu, hoje em dia eu me apego muito a uma frase também do, do Ariano Suassuna, né? Que ele fala: o otimista é um tolo, o pessimista é um chato. Bom mesmo é ser um realista esperançoso. Então, eu me considero um realista esperançoso. Então você, é um, então, você é um materialista, entendeu? Possivelmente. Aí você pode até me descrever em mais detalhes não, disso, acho, me identifica. Não, eu acho que. A eu estou nessa. Eu estou mais pragmático e também sem a ficar questão apegado que... a. O problema é que é, quando nós chegamos a esse ponto de falar que, olha, hoje eu estou menos dogmático mais dogmático, então, é porque em algum momento nós fomos apegados a isso, né? Sim, sim. Sabe? E é por isso que eu falo onde eu, onde, onde eu, onde, onde eu vou me apresentar, com o André. Com o Fred, com a Marisol, com a minha companheira, com, com a Manuela Dávila, que é uma pessoa muito próxima de mim, é o seguinte: olha, é, o meu negócio é a história, entendeu? Sabe? Então, como que eu me, como que, como que eu me localizo a, em tal momento da história? Ou seja, como que eu me, me localizo no mundo hoje, tal qual a história está tá me permitindo observar o mundo hoje? né? Então, é, é, é saber se colocar dentro do processo histórico. O que significa isso? O que é o mundo dos últimos 10 anos? O mundo dos últimos 10 anos ele é um mundo que afundou. Né? ou seja vamos pegar do ponto de vista, do, do ponto de vista da direita vamos assim Gosto de falar da, que, da questão moral moralmente afundou né é um mundo em que é final de Império romano todo mundo sabe que que essa porra no, no, já está acabando mas ninguém sabe o que vem depois então vira aquela aquela coisa do, do hedonismo uhum. do ultra individualismo né é... e me leva a acreditar em que todo mundo sabe que está acabando é todo mundo sabe que essa porra já era mas ninguém sabe o que vem depois então Você tá falando vi... no modelo político econômico e tal aí eu falo não eu, fa... eu faço uma relação muito com a Grécia antiga porque o Sócrates por exemplo o que aconteceu com ele o Sócrates ele foi condenado à morte né uhum. porque ele foi estudar a decadência da, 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 do homem grego a decadência moral do homem grego uhum. então ele concluiu ele foi nos, nos estudos dele foi ele foi ele foi, ele foi ele chegou à conclusão de que a decadência do homem grego era a decadência do homem da democracia grega que por sua vez, uma democracia que nunca existiu. Eu acredito que hoje a decadência do homem ocidental, do ser humano ocidental, é a decadência das democracias ocidentais, ou democracias burguesas, se vocês querem, ou liberais, que, no fundo, no fundo, uma democracia que nunca existiu. Né? Então eu consigo fazer esse parâmetro entre, entre essas duas épocas históricas, né? Sabe? Então, é... O que quer dizer com nunca existiu, É Uma democracia para os ricos, né? Você tá. vê a história que ele contou aqui, ó, o senador tá, da tá, Califórnia, tá, tá, que, tá. Era, que era. Filho do. Que, fique claro, isso é um cenário fictício, não, mas. verossímil. Não, totalmente não mas, verossímil. ou seja, o cara é senador, mas o pai era, era, já era o dono da Califórnia, o governador e tal. Ou seja, é isso capitalismo capitalismo. Né? A democracia burguesa, a democracia ocidental, a democracia liberal, que eu acho que é o direito de qualquer país assimilar isso daí. Tá? Não vou entrar nesse. A gente pode entrar no mérito dessa questão mais adiante. Mas o grande fato é que essa democracia está demonstrando incapacidade de entregar para as sociedades ocidentais, principalmente, respostas para os problemas que. Que, que a história coloca diante delas, né? Então, acho, é, tem um problema fundamental aí, né? né? Assim, tem alguns problemas fundamentais na maneira como a democracia se dá hoje em dia, especialmente no Brasil. E eu acho que um deles é, eu, eu, eu esses caras, eles têm alim... a impressão que eles se alimentam de, de, de pobres. Portanto, não faz sentido acabar com, com a pobreza. Tá ligado? Esse seria, Ele, eu, eu, eu enxergo isso aí um dos, um dos problemas que tem. Eu acho que enxergam os pobres cada vez, desde que o mundo é mundo, mas cada vez mais a gente viu isso com essa investida eleitoreira de última hora. E também não, não vamos ser ingênuos achando que o governo de ocasião talvez faria algo parecido com essa pirueta orçamentária uhum. e essas benesses aí desbragadas que a dupla Paulo Guedes e Bolsonaro fizeram. Mas não enxergam os pobres não como cérebros mas como bocas né no momento que você realmente prover e emancipar a grande parte do, dos pobres eu sei que são é um, talvez a grande luta desde que o tempo desde que o mundo é mundo durante todo a, a história né eu acho que isso aí poderia mudar a lógica de pensamento de como é que a gente pode de fato é. É, capacitar e promover o que eu sempre digo né? a ascensão econômica in, inclusão so, inclusão econômica e ascensão social por conseguinte. então se, tem que mudar essa, essa lógica na minha visão estamos falando merda na tua opinião cara não a, ninguém ninguém que está falando merda não, não. É, é, o que acontece é o seguinte aqui é uma das desesperanças do mundo é, existe muita gente que analisa o fascismo né Sim. muita gente ah. eu não sou especialista nessa, nessa área do que é o fascismo e tal mas eu tenho a gente tenta entender como que como que a roda da história ela, ela se movimenta né? É, do ponto de vista da, dina, da, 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 acumula, da, da dinâmica de acumulação da economia, o fascismo ele é uma expressão né, que é muito clara às crises do capitalismo. Tanto é que o George Dmitrov, George Dmitrov foi, foi o chefe da Internacional Comunista hum. é, durante a década de 20 e 30. É né, um búlgaro. E ele foi julgado pelo incêndio do, Reich, do Reichstag em 1933. Ah. Né, e foi julgado. Aí o juiz perguntou, para na, na besteira, e perguntou para ele: é, Dimitrov, o que, que você acha do nazismo? Hum. Ele falou o seguinte: é um fenômeno típico do capitalismo. Tá? que ele surge nas crises, né? Ou seja, falta de assistência social, falta de mobilidade social, é, é conflito distributivo, então as pessoas passam a, a, a buscar bodes expiatórios, então é o negro, o é a mulher, ou qualquer era, coisa, qualquer coisa, né? cria se todo um clima na sociedade para para surgir tipos como, né? Bolsonaros, Trumps, é, etc, né? É, mas é um fenômeno. Caralho, t... coloca o, o Bolsonaro, o Trump e o Erdogan na mesma bacia. Não, o Erdogan, desculpa, o, Urba, o... Urbano da Hungria. O, então, o Erdogan e Erdogan, é, não sou simpático com o Erdogan, mas o reconheço como estadista da Turquia, ou seja, eu vejo tá. ele como um cara de homem. Mas governa com a mão de ferro também. É, vamos, vamos, vamos mais adiante discutir essa questão sim. de mão de ferro, ditadura e democracia, porque eu acho que é um tema interessante. Tá? Deve, mas o. O... o Dimitrov falou uma coisa que é verdadeira. É um fenômeno cíclico, típico do capitalismo em crise, é uma resposta à crise capitalista, ou seja, tanto é que todo liberal, quando, quando todo liberal, não tem um liberal que não, se, que não, que não, que não estende a mão para um fascista quando tem uma crise, quando existe uma, uma, um avanço da classe trabalhadora, como aconteceu no governo Dilma, ou seja, em 2014, por exemplo, o Brasil, a, o Brasil tinha 4% de desemprego, entre 2011 e 2015 a taxa de lucro empresarial no Brasil caiu, é, muito por culpa do avanço da renda do trabalho sobre o PIB, e o, e o grande capital chegou à conclusão de que, olha, temos que tirar esse governo porque esse governo não dá. Se alguém acredita que foi o Temer que conspirou para tirar Dilma, o, o Cunha. Não, foi o grande capital foi lá e falou: temos que tirar esse governo e inaugurar uma outra dinâmica de acumulação no Brasil. O grande capital está dizendo banco, basicamente. Banco, é, tudo isso branco, empresa, etc, etc. Ah. Temos que inaugurar uma outra dinâmica. Essa outra dinâmica não vai ter mais. Não vai ter mais. É não vai ter mais lei trabalhista, tá? Então vamos vamos criar desemprego artificial para esse negócio. Vamos ter austeridade fiscal para poder para poder ma manter essa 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 esse desemprego esse desemprego artificial, porque aí você vai negociar salário a é, a 400 reais por mês, não salário, não e não e não como antes você tá com, Como você como está em pleno de emprego pode negociar salário na ofensiva com, com com desemprego artificial não. E vamos criar uma regra fiscal que faça com que o Estado não, não interfira na economia. Porque se o Estado interfere na economia, isso significa geração de emprego. Geração de emprego coloca os trabalhadores no ofensivo contra o capital. Então vamos colocar um teto de gasto nesse negócio aí, em nome, em nome de, uma, de uma austeridade, que a é uma coisa que o André Roncalha fala isso várias vezes nos podcasts, nos podcasts dele, e assim a vida, a vida assim as coisas vão, vão continuar, vão seguindo, entendeu? Sabe? Então, o mundo hoje é um pouco isso, né? É essa decadência, né? Que, que se expressa na economia por austeridade fiscal, entendeu? Por, por, por é, conflito distributivo, né? Claro que o fascismo entra como uma solução para isso, né? Você mencionou aí o, o, uma menor, o menor lucro das empresas e tal. Eu imagino que você esteja falando de grandes corporações e, e bancos, etc. É, porque, cara, tu já tentou empreender no Brasil? Os caras só fode, cara. Não é fácil, cara. É muito complicado e nesse sentido é, as leis trabalhistas e aqui ó é, eu penso eu não sou eu não me considero um grande arrombado tá ligado as pessoas que trabalham aqui é, são valorizadas e tudo mais tem tudo isso daí é, as leis trabalhistas no entanto me forçam a pagar a dar uma grana para o governo que é quase é uns 80% do que da minha folha salarial é, vamos lá, se eu pago mil para um cara. só pago, sei lá, dois mil pra um cara, mil ou, ou por aí é, eu pago de, pro governo, porra. Isso encarece a operação de um jeito absurdo. É, vamos arrumar uma forma de solucionar esse problema assim que cai nas costas dos trabalhadores o problema? Vamos. Essa que é a questão. Tá bom. Então só agora pra, só, ó, só podemos, que... podemos ir nessa Não, então. Sabe por quê? Porque, eu, por exemplo, é, Elias, você é favor da reforma da Previdência? Você falou da reforma trabalhista, pessoal, a priori eu não sou contra absolutamente nada. Eu assimilo criticamente aquilo que chega para mim. Uhum. Eu somente sou, muito, eu sou muito favorável a reformas na, no âmbito da economia em épocas em que há crescimento econômico e pleno emprego. Eu discuto qualquer reforma. Agora, eu não vou discutir reforma da Previdência. Os caras é, passando sufoco. É, é, não vou. Não vou. Entendeu? Eu acho, que, eu acho que é uma questão do seguinte. Eu... Não sou contra nada a priori. Cara, eu não sou a favor de privatização, eu não sou a favor de estatização, sabe? Eu não sou a favor de nada disso a priori, ou contra. Né? O que vai me colocar, o que vai determinar se algo tem que ser de público ou privado é o papel, é a historicidade daquela forma de propriedade. Se o privado for capaz de entregar para a sociedade melhor do que o Estado, vai ser o privado. Vai chegar uma hora que o privado vai pifar e vai ter que entregar lugar, no lugar dele, que pode ser público uma outra forma histórica de propriedade. Então, eu tenho uma, uma forma de divisão das coisas que é um pouco diferente do, do geral, vamos dizer assim. Agora, a correlação à reforma trabalhista, a reforma da Previdência, eu não o Tudo que você falou pode dizer é verdade. É verdade. Mas vamos, fazer, vamos mudar essas regras em uma conjuntura menos desfavorável para o povo? Não, mas eu, aí a gente concorda. Sabe? Porque no final das contas, tudo isso que você falou é verdade. Mas no final das contas, o que acontece? Quem vai pagar o pato desse negócio é o povo. Não é o grande empresário, o micro aliás, o micro empresário que está se planetarizando, né? isso acabou. né Ou seja, existiu um processo de concentração e centralização do capital no Brasil nos últimos seis anos, ou seja, fusão de pequenas, de pequenas empresas por grandes empresas absurda no Brasil nos últimos anos. Né? Então, ai, o empreender no Brasil é foda. Lógico que é foda. Ainda mais no momento de crise em que, o grande, em que, em que as grandes empresas abocanham as pequenas. Aí é culpa do Estado. Não é a culpa do Estado. É uma lei do capitalismo essa. Ah, mas o meu problema não é esse, não. O meu problema é como a máquina estatal pesa nas minhas costas. Esse que é o grande problema, assim. É, é, imposto pra caralho em tudo quanto é lugar e cascata ainda por cima. Não, mas se o país estivesse crescendo 6%, não teria, não teria nenhum problema, meu amigo. Na, nas suas costas. Esse que é o X da questão. Você está você discutindo uma questão de, de imposto, é, Estado, uma condição que o país cresce, sai de menos de 4 para 1%. E o país não recuperou a ta... não recuperou o PIB, ou seja, a, a, a renda nacional, toda a riqueza nacional de 2014. Aí tudo é uma merda, cara. Mas não somos. Não, não é os caras que empreende que ajuda a alavancar essa porra. E o cara tá nas minhas costas não deixando empreender. Não, não. É, eu posso estar tá muito enganado, tá? Ah. Mas quem. Primeiro que essa questão de nós de empreendedor, ah. né? A gente tem, tem, tem que ter rigor conceitual com essas coisas, porque. Uma coisa é ser um, é ser um, um cara que faz, da livre iniciativa, um, um pequeno produtor, empreendedor a priori. Então, até que tem gente que se apresenta como empreendedor e, geração, e gerador de emprego. Né? Empreendedor, conceitualmente falando, é aquele cara que, que, que trabalha e gera, e gera inovação tecnológica. E sendo, sendo conceitualmente rígido, né? sabe? E o, e o gerador de emprego não gera emprego. Não é o capitalista que gera emprego. que gera emprego e demanda. Não é demanda. Ah, isso passou os patrocínios. Eu vi um palhaço hoje no Twitter, não é o nome dele. De, né? Em que ele coloca, aí ah, se os patrões. Cita, dê nome aos bois. Cara, te... esqueci o nome dele, cara. <laughs> ele, ele fala... Aí ele fala o seguinte: se os patrões. Se os patr... Entra no meu Twitter que você vai ver. Tá bom. Se, se os patrões cruzarem os braços. Meu amigo, é o seguinte: uma pessoa que fala que eu sou gerador de emprego, ela é, ela é um espírita. Por quê? Porque ela acaba encarnando o, lei, o princípio da demanda efetiva de Keynes, que é o quê? Que é o Estado intervindo no ciclo econômico para estabilizar a demanda da economia. Então, o que faz um país crescer é a capacidade do Estado intervir na economia com eficiência. Intervir. Eu não estou falando aqui de intervir com uma ponte, estou falando de grandes intervenções de Estado. Porque é o investimento estatal que puxa o público. Isso não é a minha opinião também. Isso é a história que demonstra. Né? Esse é é... Investimento estatal que puxa o privado. Sim, é, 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 é exatamente isso. Então, essa conversinha de que, você, que você ficou ouvindo há 10 anos, desses malucos de escola austríaca, é, coach de economia. É Stragamer, tem um monte de nome desses negócio aí. De que tem que ter um ambiente de negócio. Aí vem, aí vem um idiota falar que não, o Estado tem que se meter, se meter na minha vida. Pessoal, quem fala que o Estado tem que se meter na vida de alguém? Agora, o que eu falo, falo para as pessoas? Me mostra um capitalismo no mundo que funciona sem Estado, porra. Mas você entende também que no ideário, vamos lá, liberal, eu também não, eu sinceramente não conheço e, e, e fico aqui totalmente à disposição para ser contrariado nesse sentido. Eu não conheço nenhum. Grande pensador, respeitado, com um lastro, que, tem uma que faça parte da academia, com relevância, que seja. que se auto-intitule neoliberal ou ultraliberal. Pode ser é, tido como tal, mas que não se apresenta como tal. Eu quero fugir aqui da apreciação rasa de nomenclatura e rótulo. Acho que isso. Acho que essa conversa merece algo. Além Não é disso, que o Hegel né? chamava, falava, o Hegel dizia que tem que dar nome para as coisas, para, para, para os fenômenos. Né? Então, existem neoclássicos, existem marxistas, existem keynesianos, existem, existem chupterianos. Existe uma... Mas que todas essas, essas, essas correntes de, corrente de, de pensamento que você citou, normalmente elas, elas se revestem desse rótulo. Elas se pautam por esse ideário. E, e compram a cartilha inteira. E, eu imagino que sim, enfim, na, na produção. Acadêmica e intelectual delas. Eu só estou dizendo que eu não conheço nenhuma pessoa que se diga neoliberal que também é usado, e você também usou essa expressão de forma muito feliz antes da gente entrar aqui, como uma espécie de espantalho para tentar demonizar qualquer tentativa liberalizante da economia e tentar antagonizar ou imediatamente descartar tá. e pintar como algo intragável, entendeu? Então, o que acontece é o seguinte, é, eu co... Tem um cara aqui que é pô, o maior professor de história de história econômico do Brasil. É esse cara que está aqui com o André, que está aqui assistindo. Então, se eu, se eu falar besteira, vai falar daí, depois vai me dar bronca e tal. Eu conheço esse cara, né? Não, uhum. se ele falar merda, as porras é. aqui, Demorou, André? Não. Cara, <laughs> o que acontece, bicho? É, existem muitos professores. Aliás, na academia, no mundo, a hegemonia é dos neoclássicos na, na economia. Não é dos marxistas, dos, dos keynesianos. Neoclássicos é o que nós chamamos hoje. De, de liberais, né? Sim, alguma sim. coisa, sabe? São neoclássicos. A grande questão é que o Brasil tem uma característica no debate econômico do debate público brasileiro, e econômico. No Brasil, o pensa, vamos esquecer o nome neoliberal porque é muito erótico, é vamos falar neoclássico, é. é um negócio mais bonito, tudo neoclássico, bem, né? Bem. O economista neoclássico no Brasil, ele não, ele não, ele, ele não, não, não se contente ser neoclássico, ele tem que ser reacionário. Ao contrário dos Estados Unidos, isso isso acompanho é, durante uns dois anos da minha vida acompanhei muito debate, André, no seio da ortodoxia americana, ortodoxia são os neoclássicos. A ortodoxia americana desde 2008, pelo menos, eu acho que até antes, tá, tá falando o seguinte, maluco, é a moeda pode deixar de ser neutra no curto prazo. O que significa a moeda deixar de ser neutra no curto prazo? O Estado pode intervir, no, pode intervir na economia para fins de retomada para fins de retomada é, da atividade, isso a ortodoxia americana já está assumindo há muito tempo e no Brasil não no Brasil eles não somente não assumem isso, como diz o contrário, não, tem que ter mais reformas ainda, tem que tirar mais o Estado ainda da economia, ou seja nós temos uma, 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 um, um pensamento um, um, uma, uma uma visão a visão neoclássica de economia, o neoliberal é, que é reacionária, é antipovo no Brasil. E nos Estados Unidos existem vários pensadores neoclássicos, que as pessoas, inclusive, acham que o Brasil é de esquerda. O Paul Krugman, por exemplo, e outros, que são neoclássicos. Né? Mas são neoclássicos progressistas, entendeu? Sabe? tem uma, tem uma visão. por si só já é uma distinção importante. Não, é uma distinção importante. De qual é o diagnóstico, quais sim, são as prescrições. Não é isso? Ou seja, eles são progressistas, é que a gente Brasil. No Brasil, acho que não. Estique... Eu posso provocar a discussão aqui com uma frase aqui? Claro. Acho que vai exatamente ao encontro do que você está dizendo e vai, você vai, no embalo aqui, seguir a tua explanação. Roberto Campos, amplamente considerado talvez um dos grandes liberais aí, neoclássicos, acho que você concorda que se encaixa nessa? Depois, discussão? né ele foi keynesiano, né? Foi keynesiano, né? bem lembrado. Foi keynesiano, ele fundou o BNDES, inclusive. Eu queria que você, talvez, a partir dessa frase aqui, avaliasse, e tentasse destrinchar ela e ver a talvez tentasse fazer um exercício de empatia, tentasse colocar no lugar dele. Por que, que ele pensa isso? Por que, que ele faz essa avaliação? Justo... Qual a avaliação? A partir dessa frase aqui. Abre aspas. O chamado neoliberalismo econômico do Brasil é um ente de ficção, só existente na cabeça de acadêmicos marxistas, demagogos políticos ou jornalistas desinformados. Mas, Masturbam-se com o perigo do inexistente. Fecha aspas. A abertura financeira do Brasil na década de 90 é uma política o quê? É marxista? abertura financeira. O Brasil abriu sua conta de capitais na década de 90. Ou seja, pode entrar e sair com dinheiro do Brasil na hora que quiser, da gente que quiser, sem obrigação nenhuma de investir. Por... Isso é abertura, comercial, abertura financeira. Isso eu é estou tentando aqui... Eu, eu vou tar, como eu disse, menos afirmações e mais provocações não, não, aqui é, para a conversa. Eu tentando me colocar no lugar dele aqui para fazer o papel de advogado do diabo. Ele, ele, eu imagino, ele presume que ele iria dizer a você Ah, não, mas isso é condição sine qua non. O Brasil estava altamente... É, fechado, emergindo de um re regime autocrático ali da, do, regi do período militar, e tinha que fazer o mínimo de reformas de base estruturantes para poder acessar as cadeias de comércio globais. E aí? E aí que quem fez o contrário do que o Roberto Campos acreditava deu certo. E quem fez o que o Roberto Campos acreditava deu errado. Brasil, México, Argentina abriu sua conta de capitais, privatizaram empresas estratégicas. Né? É desregulamentar o mercado de trabalho. Você considera alguma privatização feita nos idos dos anos 90 boa para o nosso atual estado de coisas? Eu posso apontar... Da a privat... telefonia, por não. exemplo? A telefonia é uma, é, uma, é, é, é uma das caricaturas, tá? Por quê? Porque a... eu vou falar para você quais são as privatizações que o Elias faria, tá? Vou falar aqui. Vamos lá. Tá? Porque tem gente que fala que eu tenho que ser ministro da economia do Lula, porque assim, as brincadeiras. Eu não quero ser nada, pessoal. Tá, meu ministro do economia do Lula para mim seria o André Roncalha. Mas as pessoas brincam comigo né com relação a isso é, a telefonia existe um espantar de que olha tinha a Telesp tinha uma tinha uma fila para x telefones não sei o quê e era muito caro demorava... Um, e é verdade então tinha que quando abriu um imposto de renda, não tudo. e quando abriu e quando abriu a, a abriu o mercado para te, para a telefonia estrangeira resolveu o problema de acesso ao telefone é verdade uhum. só que essa, só que é o seguinte não existe contradição com o que eu vou falar aqui o, Bras... Essas imp... o sistema Telebrás, que é um dos sistemas mais sof... era um dos sistemas mais sofisticados do mundo em termos de telefonia, produzia ciência e tecnologia aqui no Brasil. Essa produção de ciência e tecnologia ela foi destruída em prol de uma abertura comercial para a telefonia estrangeira, que essa empresa aqui, a Telebrás, já estava pronta para fazer. Por quê? Porque a tecnologia... Existe um processo que o Schumpeter explica, que é o um processo de difusão tecnológica. O Brasil estava entrando em um processo, já na década de 90, em que o, o passo seguinte desse processo, que todo que estou colocando aqui, de produção de ciência te e tecnologia, é se transformou aqui em difusão. Não, nós, nós pegamos esse processo... Basicamente você está dizendo que a gente teria o mesmo objetivo se a gente tivesse mantido... Com certeza. A, a mesma política. Com certeza, com certeza. Nós destruímos, toda, nós destruímos uma, uma empresa invejada, num, um sistema tá? invejado no mundo inteiro, que, que é a Telebrás, em troca da Telefônica de Espanha, em troca de uma série de empresas que vieram para cá, e a qualidade da telefônica. Então é uma maravilha no Brasil, né? Desde então, né? Todo mundo sabe disso, né? Não mas sei, pelo menos para difundir o, o acesso e contemplar o maior número de pessoas, você vê os, a ampla maioria maciça dos nossos tudo pobres tem acesso. Mas tudo bem. Ma, ma, tudo bem mas deixa eu te, te falar uma coisa você. Eu sou um homem de Estado. Eu, Elias. Justo. Então eu tenho que pensar como um homem de Estado. Então como um homem de Estado... Mas de tenho... Estado você quer dizer uma um, um, visão um, estatizante? Das é, uma, não, uma visão de Estado. De seja, Estado. Ah, okay. De Estado, tá? Ok. Eu perfeito. tenho que pensar no acesso das pessoas à telefonia, Okay. Mas tenho que pensar no quão estratégico é, é o que está por trás desse acesso, que é a tecnologia, que é a ciência por trás daquilo, para o Estado. Uhum. Esse é meu papel. Então, quando eu vou falar de privatização de telefonia com você aqui, eu falo não como consumidor de, de, de negócio, eu falo como homem de Estado. Como consumidor, eu posso ter uma opinião que eu quiser. Foi ótima a privatização, então. Agora, como um homem de Estado, um servidor público que eu me vejo, eu posso, falar, eu posso, eu chego à conclusão que isso é uma tragédia. Porque nós nos, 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 nos desfizemos de, uma, de, uma, de um sistema é, que é invejado pelo mundo inteiro, em prol do que os neoclássicos chamam da pre, pela preferência individual dos consumidores, né? que hoje você vê quanto que é uma conta de telefone no Brasil. Né? Elias, é, é, mas era um sistema falho. Lógico que era um sistema falho. Né? Lógico que era um sistema problemático, um, com a sua burocracia. Tinha vários problemas, mas que funcionou, né? E que eu acredito, particularmente, seria o passo seguinte dela, seria a difusão disso e a ampliação do serviço, desse tipo de serviço, serviço público, para massa, como é hoje. O telefone, qualquer um pode ter telefone, telefone hoje. Agora, é imperdoável você abrir mão de um sistema. Hoje, por exemplo, qual que é hoje a grande discussão no mundo? É dados, não é isso? Não é o novo petróleo do mundo? Dados. E nós pegamos abrimos mão de uma empresa que poderia coletar dados absurdamente com o sistema Telebrás. Em nome do que mesmo? Né? Acho que essa é a primeira questão que eu queria colocar. Se eu quiser, se eu quiser, se eu quiser se eu continuar falar, eu continuo. Mas dados com qual finalidade? Se esses dados já são em grande parte compilados e acessíveis aos nossos Não, os, no os nossos dados, os nossos, não, os, no os dados do Brasil, o meu, o seu, é compilado pelos Estados Unidos. Google, Gmail, tal. os nossos dados eles são trabalhados, é, são elaborados, os algoritmos fora do Brasil. E para os usuários de TikTok, cada vez que uma, uma, um aplicativo cada vez mais abraçado e utilizado pelas camadas populares brasileiras, são, tão sob domínio do Partido Comunista Chinês. Sim. O Partido Comunista da China está fazendo o papel deles. Eu teria eu ter o TikTok brasileiro e teria uma política agressiva de entrar no mercado chinês. Eu não aqui para defender a China, não, meu amigo. Eu sou, eu sou, eu sou, eu sou, eu sou brasileiro. É? Se eu, eu, eu teria um TikTok brasileiro. Não é? Eu colocaria mentes brilhantes, engenheiros brilhantes para elaborar uma empresa dessa para tentar entrar na China, meu amigo. Bom, realmente, é, se você está argumentando uh, que a gente poderia ter uh, ciência e tecnologia e, e, e de uma forma mais exuberante, é, eu gostaria que isso acontecesse mesmo, porque hoje a, o cenário no Brasil é completamente diferente, é um cenário que a gente não tem. É, as grandes mentes fogem daqui. Né? A gente não tem, eu não acho que hoje, inclusive, o Brasil seria capaz de criar algo tão disruptivo quanto o TikTok. Eu acho que só para somar aqui na discussão, acho que você pode até, enfim, se pautar por isso que tem a grande é, corrida pela predominância tecnológica global e, e você está nessa fronteira do conhecimento que foi a expressão que você emprega muito, né, Elis? tá Está na fronteira do conhecimento, está nessa sendo pioneiro. E, e, e indo adiante nesse sentido. Mas eu só queria trazer aqui, por exemplo, nos Estados Unidos possui mais de 3 milhões de patentes, certo? Registradas. Por exemplo, os mais vistosos, as mais consequentes para a nossa é, vida enquanto raça humana, vem o smartphone, a internet, o computador pessoal e o cartão de crédito. A China, além da China, outros países asiáticos se destacam no topo entre os mais criativos. Eles aparecem entre os. Cinco com o maior número de patentes. Então mostra também que talvez você possa até nos elaborar aqui, Elias, qual foi a política de Estado empregado pelos tigres asiáticos ou pela China que, que fez com que cinco países asiáticos estivessem figurando no topo de produtores de patentes dessa relevância. Além disso, foi da China 2,3 milhões de patentes que saíram invenções como a pólvora, a bússola, o álcool... <laughs> o álcool... É e as apreciadas cédulas de dinheiro em papel. Antes disso tudo era na base de moedas. Então é, também só para somar aqui e, e entender como é que seria na sua visão uma política de Estado ideal para que houvesse sim uma primazia da ciência e tecnologia, que querendo ou não, sem aqui masturbação é, ideológica como colocou Roberto Campos, as grandes invenções partiram do investimento maciço estatal que promoveram ali, que acharam pelo menos o um núcleo central para que grandes inovações partissem de lá. Por exemplo, o celular, a internet, como você sempre reforça, né, Elis? É, sabe o que rola com o Roberto Campos, que eu acho uma mente brilhante? Que, aliás, eu, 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 eu tenho saudade de, de, de um debate público que tinha de um lado o Simonsen, Celso Furtado, nesse Celso Furtado, Rangel, é, Roberto Campos, eu Eugênio Gudão. ou seja, eu, tinha, eu, eu não vivi essa época, né? Não. Mas eu estudei essa época. <laughs> eu tenho Sei saudades mesmo. dessa época. Né? Muito, hoje, por certeza. exemplo, hoje, hoje o debate público pela direita, assim, mas eu não vou nem citar nomes aqui, não. quem faz, né? É. Sabe? Triste, triste. O debate público de economia de gente de direita é, é, um, é um baixo nível assim, que chega a ser chocante. Né? Vocês viram o debate que eu fiz no Inteligência Limitada. Né? Aquilo é um influenciador de direita, de economia de direita. Né? E o Roberto Campos e o, o Gudan eles, se, eles, se, eles colocaram para si a tarefa de serem não somente intelectuais, mas intelectuais públicos. O Campos e o Gudan eles faziam um debate público, igual esse, igual esse pessoal, esses charlatanistas, fazem hoje. Os né? charlatões mesmo, que é charlatão, não tem outro nome para dar. Charlatão. Né? São, e esse é, o, esse é o nível, a diferença de uma época histórica para outra. Agora, eu tenho saudades dessa época. Né? Agora, dois. o Somos problema dois. O problema que o Gudão e o debate, porque a, a IPR publicou o debate todo sobre planejamento, essa coisa toda, né? os textos do Gudão é, um, é muito gostoso de ler aqueles textos, eu acho, do ponto de vista literário. Sim. Por quê? Porque são ideias velhas, e quando as, as ideias vão ficando velhas, tem que escrever poesia. É Tec. como diz o Ciro Gomes, é né? só os manuais mofados de Chicago. Não, mas não, mas o manual mofado de Chicago, Chicago é ruim de ler. É ruim de ler. O Eugênio Guimarães é bom, Roberto Campos é bom de ler, do ponto de vista literário. Sim. Não. O lanterna não da dá para Não, o na popa, por exemplo, do Roberto Sim. Campos é uma maravilha, maravilha aí. Maravilha. Uma maravilha literária. Sim. Por quê? Porque a única forma das ideias deles fazerem sentido é escrever poesia, é escrever muito bem, não é? Então, não sei se vocês captaram o que eu tô falando, né? Sem dúvida. Sabe? Sem dúvida. Ou seja, então eles, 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 eles... Tu tá esculachando as ideias do cara de forma muito elegante. Não, <laughs> não é elegante. Tá devolvendo aí. Eu tô, falando, tá que... Eu tô falando que eu tô é. com saudade na desses caras, bicho. <laughs> hoje, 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 é... hoje a gente tem... Não vou... Pô, desculpa, eu não quero entrar nessa... Não, sem dúvida. Sabe? Hoje, hoje a gente tem um nível de debate público na economia pela direita que é simplesmente horroroso. Horroroso. Porque, porque não somente as, as ideias desses pessoal são ruins. Ou não condizem com a realidade. Ou não são aplicadas. Eles não escrevem. Eles Paulo não Guedes escrevem. é o exemplo mais vistoso, né? O Paulo Guedes ainda. Na, na... O Paulo Guedes ainda, bicho. Ele Nunca foi pra Chile, dele. foi pra não sei o quê. Esses influencers aí. O que, que eles fizeram? Pega um influencer, de, um influencer, por exemplo, de extrema direita da internet. Que se especialista em capitalismo, socialismo, ideias econômicas. O que, que escreveu? Porque, na minha, na minha prof. Deixa eu só fazer esse desabafo aqui. Por favor. Por favor. É, no, que eu faço, no que eu faço, na universidade, é, eu sou obrigado, por, por lei, por, pelo, pelo meu ofício, a fazer dois artigos por, por ano, três, para ser aprovado para publicação em uma revista estrangeira. Tem que ser tem que ter uma boa, boa, boa qualificação, né? e, ou nacional. E esse trabalho que eu faço é avaliado por pares, meu amigo e muitas vezes eu recebo de volta os textos que eu faço com cacete meu amigo para que eu possa melhorar o texto ontem mesmo eu estava comentando no grupo um artigo meu foi aprovado numa revista pica da China sabe uma revista um artigo que eu escrevi foi aprovado numa revista top na China eu fiquei super feliz é um trabalho de quase um ano para fazer um texto que e, e vai e volta cheio de porrada esse texto é ruim muda aqui muda ali aí até você vai elaborando o texto você vai repensando você vai repensando Aí você chega num material que vai ser publicado numa revista top e, é, chinesa e estrangeira. O que, que os influencers de esquerda de direita no Brasil. O que, que eles escrevem? Onde eles publicam? Então, onde, onde que eles provam que eles são bons? Mas aí que tá. Eu me colocando aqui na, na posição de. De, de novo. <laughs> cara do eu, Elias. <laughs> Gostei de você, cara. Não, cara bom, cara bom. Cara bom. Não, só tentando aqui de novo, para provocar discussão. Claro. Tentar me revestir da posição deles, do influencer de direita. Ele, eu, eu tô tentando, eu, eu faço esse exercício de tentar me inserir. Talvez as imitações, um dom que Deus me deu desde os oito anos de idade, essa capacidade também um pouco de sair da minha órbita, entrar na órbita da outra pessoa e me revestir dela, tentar entender os instintos, as razões de ser, de como elas se pronunciam. Enfim, o que eu imagino que elas retornariam para você, Elias, nesse caso seria. Que isso que você acabou de dizer poderia soar como: ah, não, você está na sua torre de marfim, uma petulância academicista, só porque você é avalizado pelos seus pares na literatura e você tem algo publicado, isso te respalda para você opinar sobre determinado assunto. Sendo que tem aquele também conceito né, da, <coughs> perdão, da sabedoria subjacente do povo. Tem uma frase do, do William Buckley, né, que foi um grande pensador de Yale, conservador ele tem um baita documentário é, contra o Gore Vidal, não sei se você conhece o Gore Vidal, foi um grande pensador progressista nos anos 60 também. Sim. E aí eles eram pares, eles né, eram no um programa esporte. de televisão de debate político. E ele falava que eu só tô de novo colocando essa frase aqui para você apreciar. Ele ele disse ele morava em Boston, né, em algum determinado momento da, da vida dele. Ele disse eu confio muito mais nas primeiras 10 pessoas, os primeiros 10 nomes que eu encontro nas páginas amarelas no inventário da, da, telefônico da cidade de Boston para conduzir os rumos do governo do que os dez primeiros é, acadêmicos e professores de Harvard acredita um pouco populista porque não mas é uma frase que ressoa com grande parte dessa massa aí que enxerga talvez uma parte da, da academia sempre muito encastelada e falando entre si e talvez perdendo um pouco da apreciação de fato do que está acontecendo no chão, ali, na, ali no mundo real, ali quando a bigorna da realidade se impõe, entendeu? É o que ele tu fica Tá entendendo puto, esse, esse meu ponto? Tu fica puto porque tu estudou pra caralho, escreveu pra caralho, a tua vida é isso, entender. E aparecem uns moleques do nada falando umas paradas que é o contrário. E isso que tá se expressa em fenômenos a... Olha, como Bolsonaro e coisa... Trump, por exemplo, que não entraram na. na no, no, foram descartados de início pela, pela academia, pela mídia, a, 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 enfim, todos os conglomerados ali associados, né? Descartaram, desprezaram, menosprezavam, não deram o mínimo de chance que isso fosse é, lidado com a seriedade que acabou é, se tornando o governo, né? Depois de um tempo. Muita é coisa para você se divertir não, agora Não, e... não nem me divertir. Para é... você destrinchar, melhor dizer. Eu sou criticado por colegas que eu não me considero um acadêmico, eu me considero um, um protótipo de intelectual de uma, de uma determinada classe social. Tá bom. Que é a classe trabalhadora, a classe operária. Uhum. E a nação brasileira, né? Tá então, ou seja, não me critica no um acadêmico, o acadêmico, sabe? Eu sou criticado por isso. Só que, como diz o próprio André, estou sempre inferindo a ele, porque é uma referência a mim. Cara, o trabalho intelectual é trabalho de uma vida, maluco. Sem dúvida. o trabalho de uma vida. Não, não, é uma, não é uma coisa qualquer. Isso não quer dizer que, por exemplo, eu não reconheça que, que, que do povo nasçam vários gênios. Tá? Vamos pegar Teng Tsao Ping na China. Não fez curso superior. Mao Tse-tung. Não fez curso superior. Né? O Lênin, por exemplo, que é o, o Lenin não fez curso superior. Aliás, fez, ele foi, era advogado. Mas ele escrevia sobre economia, sobre filosofia, sobre uma série de coisas. Né? Vamos pegar a gente da direita, que, que, tem, que tem. O Ernesto Geiser, fez aquele Academia Militar das Agulhas Negras, mas não fez um curso. sabe que Foi um, um cara genial, na minha opinião, do ponto de vista da, da Estratégia Nacional de Desenvolvimento. Hamilton. Né? Sabe? Oi? Hamilton. Hamilton. Alexander sabe? Hamilton. Sabe? Ou seja, eu não acho que tem que passar pelo do, mestrado, doutorado. Não é, por isso, não é isso que eu estou advogando tá eu quero saber o, que, que, eles, o que, que eles trazem de novo quanto pensamento econômico é. novo assim olha tem uma elaboração sobre economia que essa aqui né? não traz você acha que então é muito repleto de chavão solução fácil bravata e enfim e picaretagem é, picaretagem sim <laughs> Caralho, e picaretagem vamos vamo direto ao ponto quer tá. dar um exemplo para exemplo idade média tá bom idade média eu dou, vou dar um exemplo aqui facinho para vocês tá bom é super. Eu tô, ontem estava discutindo numa. Na minha aula ontem, de economia política, começamos eu, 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 na, na, na universidade começou essa discussão. Pô, ele, a Idade Média, não sei o quê. Aí começou a fazer ele me perguntas sobre essa questão. Eu falei, olha, pessoal, tirando o sarro da pessoa que defende a Idade Média, tá? Que tem uma pessoa que defende tal, a Idade Média e tal, tem os valores da Idade Média e tal, né? <laughs> e eu falei, pessoal, vocês têm, têm que parar de menosprezar. A elaboração dessa pessoa, sob idade média. que fica todo mundo tirando, achando que aquilo ali é um espantalho. Vamos ir, aquilo ali é uma pessoa caricata, a Pietra, né? o nome dela, né? Uma pessoa caricata e tal. Eu não acho ela uma pessoa, uma pessoa caricata. Eu acho que a elaboração dela, sob idade média, tem profundidade. Ela pensou naquilo, né? Não, ela, não ela... sabe sabe está a profundidade dela? É o seguinte: é, no fundo, no fundo, no fundo, no fundo, ela, ela não é contra o Estado. Porque não interessa uma guerra de sem Estado, é a guerra de todos contra todos. Tá? Então, tem que manter o Estado, só que as leis têm que ter uma sacralidade. As leis não têm que ser expressões dos modos de produção gerados historicamente. Até porque o capitalismo, o socialismo, o feudalismo, eles eram leis correspondentes à base material né, daquela realidade. Então, tem que ser leis sagradas. Tá? E onde que as leis eram sagradas? Na Idade Média. Né? Que fique claro que foi da Idade Média, onde os institutos, por exemplo, do devido processo legal, da presunção de inocência, a Sim. liberdade de expressão, Sim. as garantias fundamentais emanaram daquele tempo. Sim, mas teve também a Caça às Bruxas, teve uma. Teve, <laughs> não, teve <laughs> então, é, o, é. o teocentrismo, Sim. tudo isso aí. Sim. Então, tem que ser sagradas as leis. E qual que é a base? A base a, e qual que é a base para se julgar que tal lei é sagrada ou não? O direito à propriedade privada. E a ação livre do mercado. Se isso aqui for a base da sacralidade das leis, está tudo ok. Ou seja, é uma forma de se enxergar o liberalismo econômico, entendeu? Com uma roupagem de. Olha, puta, para chamar atenção, Idade Média. Uhum. É picaretagem, porra. Entendeu? Picaretagem. Entendeu? Ou seja, reveste. As pessoas, ela, ela, ela reveste o discurso dela com, com um ar de. Nossa, de. Idade média chama atenção, né? Mas no fundo a pessoa, o que ela quer é a sacralidade das leis, e essas leis, essas essa sacralidades têm como base a a, a, propria, a perpetuação da propriedade privada e das, da eu vou falar um termo mais sofisticado, tá? Da livre ação da lei do valor, ou seja, da livre ação das leis de mercado. É isso, basicamente isso. É sacralizar isso. Só que como você não pode fazer nada, só que você não pode falar que nada pode ser sagrado em pleno século XXI. Assim, do ponto de vista da... Né? Qual ponto de vista? Do ponto de vista da, da, do, da base material do mundo hoje, você fala, pô, tal coisa é sagrada, no, no que servem as leis e tal. Pode falar que é Cláusula petra pode ser, pode, sabe agora, sagrado, não. Então, ela busca, na Idade Média, ou seja, ela não é burra. Na Idade Média, uma justificativa, vamos dizer assim, para chamar a atenção do público, porque é o espantalho é classe média, a Idade Média é espantalho, para algo de que, olha, pessoal... Temos que usar a, a possibilidade de sacralizar as coisas para sacralizar o direito à propriedade privada, que isso é inviolável, o, a, o mercado, e por aí vai, cara. Entendeu? Não sei se deu pra, ficou claro isso que eu estou falando para vocês. Uhum. Então, deu, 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 então deu. não tem essa coisa de, de, de pegar a menina e falar: nossa, ela é uma burra, nossa, ela é uma. Ela, é uma, uma, ela não é uma caricatura. É uma Aquilo ali é uma elaboração. Então, a, a... Concorde ou não, é uma elaboração elaboração um fundo, um profundo fundo de picaretagem. Mas é uma elaboração. Por que eu estou falando que é, que, é, que é picaretagem? Porque, no fundo, no fundo, eles falam em estado mínimo. Só que o estado mínimo não existe lugar nenhum do mundo. E, como diz, diria o Ricardo Amorim, né? o Brasil desenvolveu um, um sistema de estado mínimo muito próprio. Né? É, não importa a intervenção do Estado, o retorno para a população é sempre mínimo. É. Sim. Você concorda com essa afirmação? Concordo. E quando deixou de ser mínimo, porque o povo vivia na. Mesmo América? o Estado brasileiro sendo um gigante oligofreno? Gigante, bicho. O Estado brasileiro é gigante aonde, cara? Não, aí, aí é uma boa questão aqui pra gente é destrinchar questão, para também. Um... Destrinchar não, também. Vamos... Não, não, vamos... não é pra você, não, porque você tá sendo. Não, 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 você não. é meu corroxo, você é um cara. Por fim, rolou um match, né? Como diz o outro, né? Mas eu sou o marido aí, tá ok? Não, cara. Não, cara. Essa coisa eu de rolar um match. Essa coisa de rolar um match, <laughs> rolar um match <laughs> é. Eu sou um cara tão. É só pra gente ver resolvida falar isso, né? Rolar é. um match com o André Marinho é coisa de gente bem resolvida, né? Eu né? É, eu já tô é? achando meio estranho isso aí. Muda o assunto aí, por favor. É, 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 caralho. É, Fala aí, ô, é, lá. Cara, é... Paga 10 aí, porra. Dez aí, porra. Deixa, eu que, onde eu a gente parou, bem. cara? Parou exatamente no momento... Você estava saindo da picaretagem intelectual dos ditos influenciadores que surgiram aí... E a gente estava falando que o Estado reformador... brasileiro não é grande. Você falou que Isso. não é grande. Não, mas não é grande, pô. O Estado brasileiro é pequeno, cara. Mas pequeno para, mas, mas, assim, vamos lá. Não, e... é... vamos lá, vamos, vamos, vamos sair da caricatura. Que não, que é sim, o... totalmente. O que, Por que é o Estado grande aí? Vamos, vamos, vamos lá. Sei lá, porra. me fala aí. Sinta é, aí pra nós. É... O tamanho do Estado brasileiro, vamos pegar o tamanho do Estado brasileiro, o número, do... O número de empresas estatais... Aham. Uh -huh. Empresas estatais, tá? Anotem aí. Número de empresas estatais, funcionários públicos, empresas públicas, conglomeradas. vamos lá, empresas ancilares de caráter público privado, ou seja, o que gira em torno das estatais. Pega tudo isso aqui, não dá um quarto do complexo militar do complexo industrial militar americano, americano. um quarto. O tamanho do Estado brasileiro, como fala que enxado, é não dá um quarto do complexo de industrial militar Mas americano. Mas não é meio que comparar laranjas com maçãs, porque não. a realidade de cada país orçamentária é muito não, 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 tudo bem. Então, então, então não, fa, não, não coloque para nós Sim. os americanos como parâmetro, então. Né? Porque o que se coloca sempre, olha, olha os Estados Unidos, livre mercado. Não sei, os americanos, nossa, aquilo ali é um exemplo de livre mercado. Esses influências picaretas fazem. Os Estados Unidos, aliás, os Estados Unidos é o país que mais. Que mais Onde o Estado mais determina os rumos da economia no mundo, mais do que a China, inclusive. Estados Unidos. Hoje em dia, sem a menor dúvida. Não. Desde 1776, desde quando eles ficaram independentes. Desde a independência. É, é o, é o Estado mais, mais intervencionista da história. Talvez. tão, tão conta a União Soviética. Tão conta a China hoje. E os caras ficam, ficam, ficam ensinando para a molecada que aquilo ali é livre, livre comércio. Porra, pessoal. Tem, e tem aqui, para citar alguém que, assim, sobre nenhum cenário. É suspeita de simpatias estatizantes, coletivistas, que é o Milton Friedman, assim exaltado pela, pelos liberais como talvez o grande é, pensador, tem um vídeo muito famoso dele no YouTube, onde é, alguém na plateia exatamente indaga ele né? por que, que esse modelo econômico americano é tão calcado na ganância. E ele fala: You don't think China runs on greed? You don't think Russia runs on greed? Every society has ever run on greed. Não é? Mas o que, que ele quis dizer com isso? Com ganância. Ganância dos Estados-nações que, que eu acabei de citar, por exemplo. Que nem você disse. A China se norteia através desse sentimento, a Rússia também, o Brasil em grande parte. A ganância é o quê? O papel do Estado na economia? Eu imagino que ganância, nesse sentido, foi usado para ele tentar descrever determinado estado lutando pelos seus próprios interesses e tentar avançar suas próprias agendas tá, então, ganância pô, vamos lá é, é, não vou entrar no saiu da boca do Milton Friedman não tudo se bem se claro. é, ganância do estado até tá, o estado vamos lá é, André me corrija se eu estiver errado tá é, que que, como, como, que o mundo, como que o mundo como que o mundo hoje ele ele se movimenta? opera opera como alguém sabe você sabe assim como que ele opera o mundo hoje? Em que sentido? É, em que sentido? Cara, o mundo, o mundo opera da, a partir do, do seguinte do seguinte movimento, é, movimento. Grandes estados nacionais, poderosíssimos estados nacionais, à frente de grandes oligopólios nacionais. E esses estados agindo e se movimentando o tempo inteiro em favor da proteção desses oligopólios, do financiamento desses oligopólios, e, se possível, vai à guerra em nome, nome desses oligopólios né? Nisso aqui, nesse mundo aqui que é a Rússia, que é que desculpa, que é Estados Unidos, que é a China, que é a Coreia do Sul, que é a Japão, que é a Índia, que é a Rússia, aqui, isso aqui não tem espaço. Nesse mundo que eu estou falando, descrevendo para vocês, não tem espaço para estado, estado mínimo para para livre mercado. Tem espaço para o seguinte: para um drone chegar lá no, no mar do no, chegar lá na, na Europa e mandar um um míssil no Nord Stream. Naquele míssil Nord Stream que é aquele gasoduto alemão, né? Uhum. Sabe? Para quê? Para quebrar com a economia alemã. aquilo ali foi um ato terrorista checheno. Você acha que a Chechena ou, ou o Talibã tem sofisticação suficiente para chegar lá e, e saber onde que tá a porra Você do negócio tá um do gasoduto? Do, do gasoduto não, aquilo foi Estados Unidos. Para quê? Para minar a economia alemã. Isso aconteceu há quanto tempo atrás? Vou até um me atualizar um, aqui. Um mês atrás, eu acho, um uma coisa. Ou seja, é assim que funciona o mundo. É assim que funciona o mundo. Mas tu tá supondo que foi os Estados Unidos. As minhas suposições são baseadas na no, na, em, em regularidades históricas. Mas tá? regularidades históricas significam evidências do presente? Sim. Sim. Em que sentido? Porque, cara, a... nós não temos condições, por exemplo, de, por exemplo, eu vou na ciência social, nós não temos o ratinho, aquela coisa que faz a, a fase um da vacina, a fase 2 da vacina, Aham. não tem mais a porra na, na, na ciência social. O que, qual... Então, qual que é o nosso campo de experimentação? É a história. Então, todo fenômeno é um fenômeno histórico. Então tem que buscar na história a resposta que é aos fenômenos. E quando eu olho para a história, esse tipo de coisa que aconteceu na, no Nord Stream, Nord Stream no, é, obra de, é obra de uma potência estrangeira. né? Que, aliás, que está falando disso não sou eu. É um economista chamado Jeffrey Sachs, que é o economista responsável pelas terapias de choque choques europeu da década de 90. Ele que está falando desse negócio do Nord Stream. Não sou eu. Eu sou suspeito, sou comunista, marxista-leninista. Você escreveu tudo. algum artigo afirmando isso? Foi a pública entrevista? Não, ele tá chutando palavras. Ele está numa fase, o Jefferson Jeffers Sachs, que ele cometeu todos os pecados da vida dele. Todos. S As Quais maldades. os pecados. Oi? Cite alguns. Cara, o. terapia de choque na Polônia, por exemplo, na Rússia, ah. né? A privatização, o Big Bang, né? Qual foi o envolvimento dele nesse sentido? Ele Elaborou isso aí, foi executor. Ah, é? Não é isso, André? Foi o cara que teve lá no. Foi o, foi o executor do, do, do projeto, uhum. né? Do, principalmente no caso da Polônia, ele, ele teve envolvimento direto de Fearsacks, né? É, então fez tanta maldade, quando hoje tá, ele tá chegou numa situação de, olha, eu fiz tanta merda no mundo, na vida, o que deu errado? Então até a expectativa de vida na, na União Soviética depois depois que acabou que desabou, que agora eu vou colocar para fora coisa, que eu, as coisas que eu que eu sinto que eu sinto, né? Que eu vejo. E está vendo o quê? O mundo sendo os Estados Unidos sendo o única potência é ótimo? Ele está dizendo que o Covid-19 saiu dos Estados Unidos ou da China. Jeffrey Sachs. Porra. Aí. Não, ele tá falando, não sou eu. Ele. Ele e tem papers acadêmicos norte-americanos afirmando que o vírus do Covid-19, não né, é a opinião do Elias, tá? não Sem falar que eu tô aqui. O vírus já circulava no, na, em, em, nos Estados Unidos em outubro de 2019. Tem papers acadêmicos falando isso. Não é o Elias, não. E o Jeffrey Sachs, que é um cientista que está é, acima do bem e do mal por ser um cara que foi do FMI, do Banco Mundial, etc., afirmando isso. Mas e as outras evidências abundantes que é. dão é, conta o, exatamente o contrário. E que é quase um consenso não, mas, hoje em dia. Mas que eu que não estou foi... falando que foi na China, não. Eu não falando, eu, Elias, não estou advogando que foi na China que. Sim, mas eu que também que não estou colocando lá. a tua conta, estou só aventando aqui. Tô só é, Sabe? Assim, eu só, é, não estou aqui. Primeiro com o Covid, por exemplo, as pessoas, as pessoas falam COVID, o vírus chinês. A China criou o Covid, pessoal, o vírus era é um, é um produto da natureza né, De um país Lembrando que da gripe Gripspolas originou nos Estados Unidos Sabe, os Estados Unidos tem outro Então você pode criar por laboratório né? Agora, existem uma série de, de, Uma série de coincidências De fechamento de laboratórios Nos Estados Unidos logo em seguida de, de, logo, logo, logo a partir de, de, dessa, dessa, Desse vírus ter, ter começado A andar por bueiro nos Estados Unidos Isso está em paper acadêmico, né, minha opinião, não é a minha opinião Eu nem entendo esse negócio nem não sou biomédico. mas porra. e os jornalistas chineses que lá em loco começaram a tentar escarafunchar ali a origem do negócio e foram sumidos assim não estalar de dedos eu não sei o que dizer porque eu não, o que eu posso dizer sobre esse caso da china tá é, primeiro que ninguém a china duas semanas depois que o vírus que o vírus apareceu o covid-19 ou seja tem uma nova variante de sars Uhum. Em duas semanas a China é um tempo na minha opinião um tempo recorde a China notificou a OMS que tinha um vírus aí que podia em duas semanas o que é um tempo recorde e qual que é a narrativa que tem hoje no Brasil e no mundo que a China ficou passou o tempo inteiro passou um bom tempo enrolando o mundo de que tinha um vírus ali dentro e isso foi o que possibilitou que esse vírus ela pelo mundo não a China em duas semanas notificou a OMS do que estava acontecendo a gente fez carnaval sabendo que tinha Covid, porra. É, é verdade. É. Entendeu? <laughs> é bem legal. Sabe? Agora, nas leis chinesas, nas leis chinesas, que eu posso concordar ou discordar, uhum. jornalista que vai fazer sensacionalismo em cima de coisa séria, na China tem lei, entendeu? Tem? Tem lei. Lei. Né? Ou seja, uma coisa muito séria, como essa, entendeu? Você vai pegar. O, o jornalista vai lá e vai tentar fazer um, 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 uma matéria um, não existe tabuleiro britânico na China por exemplo né não existe várias coisas na China não, não, nem lá e nem cá também existem várias coisas né aqui não existe... a, a, lá não existe fome aqui existe né porra lá não existe fome não você Vamos, não pode eu, eu, afirmar eu, eu, isso categoricamente afirmo afirmo categoricamente que afirmo Existe, existe estar é, com um, uma, preci... uma coisa meio utópica? Não, não, porque. Prime... É... Não, não é, acho que, inerente às interações humanas. Porque que ter fome? Que... Lógico não. Assim, todo mundo parte de um ponto de partida existencial ali. Todo mundo nasce vive, mas nem todo mundo tem acesso às mesmas coisas. É... Então, para além da fome, a extrema pobreza ou má nutrição. Não. Cara, é uma discussão tão longa porque os, os econo os influencers, essa coisa toda, eles, eles estão criando uma, um, um, dois discursos, tá? Ele é só para deixar claro, tá? Você tem todo o tempo do mundo, e você pode falar o que você quiser, tá bom? Só para você se sentir mais à vontade. Mas tô super à vontade. Eu... Viu? Ótimo. E maravilha. quem sou eu aqui? Eu, eu... Não, a gente tá super à vontade. Das palavras do O que aí, que, que eles dizem? Olha. Eles dizem que o seguinte: a desigualdade era um problema, mas a, po a, a pobreza é um problema, mas a desigualdade não. Eu acho o contrário. Não é isso? Não é isso que eles dizem? Ou seja, a, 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 é, o problema de, é a pobreza? Não, na verdade é. Desculpa. É... O problema de, é, é a pobreza e não a desigualdade, porque. É isso que eu penso. É o critério principal para É o que eles, eles falam, falam isso. É vai, sim, sim. muda, muda, Normalmente muda, muda é o meu jeito de pensar, porque eu penso tá, isso também. Não, vamos lá. Eles pensam isso, porque as pessoas nascem. Aí, são, aí eu tenho duas respostas pra isso. Vamos lá. Tá? tá? As pessoas nascem no estado natural de pobreza. Sim. Não necessariamente. Ué, não, é um estado natural de pobreza. Pô, tu nasceu no estado natural de pobreza? Não. Então. Não, peraí. Mas vamos tentar entender, não, se for o que eu, Se for o que você tá querendo dizer, evidentemente que não. Uh -huh. E não vou fugir disso, não vou tocar um violino aqui e fingir que eu não sou. Pelo amor de Deus. Não né? vou fazer isso. Mas, eu nem esperaria isso, eu, de, isso de você, né? Não vou fazer isso. Mas a questão é: o que você que quer dizer? Qual o seu critério para Estado natural de pobreza? Não, não é ele critério de dizer que todo mundo nasce. Não, não, eu, não falei, eu não falei isso. Eu não falei isso. Quem fala isso são os Econocote, os ah, influencers, tá, okay. é, ah, okay. a, a picaretagem. Ah, tá. uh -huh. tá? é, então eu vou lá, eu, Elias, estudar a história das civilizações. O que, que eu descubro quando vou estudar a história da, da formação das civilizações? É que todas as, as, as civilizações do passado que foram criadas, as principais, China, Índia e Constantinopla, né? Vamos pegar três. Todas elas são o quê? São formadas a partir do processo de sedentarização de tribos nômades. Ou seja, aquelas várias tribos camponesas que uhum. ficam andando pra lá e pra cá até encontrar um local... Onde elas se assentam. Onde elas se assentam. E esses, esses, lo esses locais... Graças tem uma... a Deus, inclusive, né? Hã? Isso é bom. É bom. Tá. E, e, e qual a característica desses lugares? Muita terra e muita água. Então tá. tem, uma, então tem, um, tem, uma, tem uma, uma passagem do, do, do Marx... Em que ele trabalha com acho, uma coisa, do ponto de vista da geografia, que eu sou geógrafo, que é maravilhosa. Você é geógrafo? Sou. De formação? Sou. Disparada a minha matéria mais... Que eu mais me dedicava na, na escola, mas enfim. Não. Perdoe a minha, minha Não. interrupção Não, O, o, o Marx, ele, ele, ele elabora o seguinte, é, ele trabalhava com, com o trabalho necessário e excedente em diferentes zonas do globo terrestre. Ah, então, ele, então ele, ele, ele percebe o seguinte: que nessas regiões onde, onde os seres humanos surgem enquanto espécie e evoluem, né, o trabalho necessário para, para, para obter o excedente é muito menor do que outras regiões da Terra. Sim, Ou natural. seja, o estado natural do ser humano é riqueza, não é pobreza. Se, nós, se nós a gente for pegar na história. O problema é que tem ser humano demais. Não, cara, não. pelo contrário, porque na medida que a técnica avança em todos esses lugares aumenta uma coisa chamada produtividade do trabalho, ou seja, a revolução que que, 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 que foi proporcionada pela pelo, ara, pelo arado pelo de boi é uma coisa muito impressionante. Então esse é um ponto, tá? tá? Então é, não é científico dizer que a pobreza é natural, tá? Esse, isso não é científico, tá? Não, não tem guarida histórica é científica isso daí. Uma outra uma tá. outra uma outra questão que eu trago é a seguinte: para acabar com a pobreza você tem que liberar o animal espírito dos empresários, ou seja, você não pode taxar o lucro porque é o lucro que vai que vai poder que vai possibilitar com que a pessoa, com que as pessoas tenham acesso. O lucro do empresário vai gerar emprego e as pessoas não têm acesso a renda. O lucro do empresário que vai para o bolso dele ou é o lucro do empresário que fica na empresa? Não, você, Aí, esse é o x da questão. Tá. Esse é o x da questão. Então, para combater a pobreza, você, tem que, você, você, você precisa permitir com que a livre iniciativa floresça, né? tá. O Brasil hoje, por exemplo, tá... as 500 maiores empresas do Brasil, tá tendo mega lucros. Mega lucros. Então, e usando o raciocínio dos, eco, dos econo coaches, os influências da extrema direita, da es, a escola austríaca paraguaia e tal... A escola, né, sabe, <laughs> sabe? a escola austríaca paraguaia, porque não leram nem o Mises, não leram o Hayek, não leio o Jevons, não leio o Menger. Todos esses autores que eu sou obrigado a ler para dar aula... Não, os caras citam porque alguém citou antes. Não, não. esses é, é, os, os austríacos... Eu falei merda? Não, não cara, é, eu sou da escola austríaca, né? Eu sou obrigado a dar aula dos proto-austríacos proto e dos austríacos. Eu dou cinco aulas sobre isso na universidade. Jevons, Menger, Valhass, essa, essa coisa. Essa, aquela toda. E tem um cara aqui do meu lado que fez uma tese de, de doutorado Na escola austríaca, se não me engano. Né? Então eu sou obrigado a ler esses caras, não é que eu goste. Eu gosto de ler a escola austríaca, tá, pessoal? Eu gosto. Eu gosto, de, como, enquanto literatura, eu gosto. Não concordo com eles. Mas é um bom, é um bom papo, né? Um bom. né? Eu gosto do Hayek, entendeu? Particularmente, eu, Elias, né? De, de ler o Hayek. Né? O. o é, e eles falam que no Hayek, Mises e tal. Não porra nenhuma, entendeu? Sabe? Aí, aí o. Aliás, descobri hoje o. Esse papo de que é da Lei de Ferro dos Salários. Sabe onde, sabe onde sabe onde você aprendeu isso? Lei de onde? Leu o quê? Mises. Leu o quê? Lei de Ferro dos Salários. É que isso é... foi um momento ali marcante da interação é... com, a, com a Renata ah, tá. Barreto Inteligência Limitada, né? E quem isso. era o dono da ideia, né? Ou quem era o precursor é, da ideia. é Só que o Ricardo, não acho que ele morreu em 1824. E o Marx nasceu em 1818, ou seja, era uma criança, o Marx. Menudo. Mas eu te pergunto, ali, numa boa aqui, porque realmente me ilumina aqui. Porque quando você procura lei de ferro dos salários, certo? Marx no Google tem várias. Tem porque o Marx, em 18... 1860... Qual foi a, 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 o envolvimento dele? O Marx tem um te, tem, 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 É uma compilação de textos dele chamados. É, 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 salário, preço e lucro, uhum. que são discursos que ele, que ele faz em 1864 na Associação Internacional do Trabalho dos Trabalhadores e que ele destrói com a lei de ferro dos salários, 1864. Ou seja, o Ricardo já deve ter, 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 ter morrido nessa época, não sei, não sei quando, quando o Ricardo morreu. Ele destrói com essa lei de ferro dos salários. E eles e esse pessoal iconoclasto, que leu tudo do Mises, Hayek, etc, etc, aprende isso no instituto do Mises. E esse summer school que eles que eles que eles que eles que eles que eles, que eles é, montam, né? Mas voltando aqui ao assunto aqui. Pela lógica do, desse pessoal o Brasil te, tinha que estar vivendo porra, alta prosperidade para os pobres. Já que está tendo super lucro para os ricos no Brasil, ou seja, nunca teve tanto lucro nas empresas brasileiras. Enquanto 33... Nas empresas ou no bolso dos empresários? Nos enquanto também, enquanto 33 milhões de pessoas no Brasil passam fome, meu amigo. Então a empiria já demonstra, o concreto demonstra que a ideia deles não é válida. Que, é, que eles estão falando mentira. Desculpa. Entendeu? Esse é o x da questão. Né? Mas em nome da sacralidade da, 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 da propriedade privada, do Estado mínimo é, e do mercado, entendeu? Tem que ficar batendo o tempo inteiro. De que ó, o problema é o Estado. O problema é o Estado. O Estado é muito gigante. Não sei o quê. Gigante para quem, pessoal? Gigante para quem? Para banco, né? Que recebe 500 bilhões por ano, assim, limpíssimos para. Agora, uh, a, agora com, com a eleição do Lula aqui, se faz necessário automaticamente perguntar aqui, Elias, para provocar a discussão. É porque o passado é prólogo, deixa lições. Você tem que se, para saber onde nós vamos, nós, tem que, nós temos que saber onde nós estamos e de onde nós viemos. O que te faz pensar que nesse novo governo Lula possa ser diferente? Porque é um governo que se apresentou como o governo à esquerda do PT, dos não, trabalhadores, não há, da solidariedade, eu da eu repartição. Um pouco, porque eu não mas, acho, eu não acho que o Lula sinalizou que seria um governo de esquerda, não. Desde o começo, inclusive. Desde quando ele ele disse que o alquimia é seu vício dele então, nesse que senti... mas isso agravaria esse sentimento do Elias eu imagino se ele de fato levar a cabo essa essa o que ele está ensaiando e meu ponto é no, no governo petista acho que talvez o legado econômico mais vistoso né foi o fato de que a concessão desenfreada de isenções fiscais para o grande empresariado muitos deles sob investigação tiveram ali envolvidos ali nos casos de corrupção e, enfim, o que te faz pensar que essa farra das desonerações, das isenções, do tratamento especial e privilegiado possa. Será que é esse. Mas vou melhorar a pergunta. Você acha que esse é o maior problema? Essa é a maior distorção? Essa é a maior fonte de problemas para que esses bancos e, e esse grande empresariado tenham os lucros momentosos que eles têm tido? É, primeiro que nós temos que, que. A grande questão é o Estado. Quem que manda no Estado brasileiro? tá eu tenho um amigo pergunta, meu eu tenho um amigo meu que é que é monarquista temos um amigo em comum que é monarquista e nós brincando não calma aí só que só que ele é monarquista e tal mas é keynesi... keynesiano queneziano você é um cara uma figura interessante você vê é que eu tenho amigo tudo que tem é jeito né cara entendeu e um dia eu discuti com ele, cara, o seguinte: é, a monarquia, a melhor forma de governo, ele insistindo com essa porra desse negócio, né? E eu, como. Te, eu, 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 como tendo que encontrar uma, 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 um meio-tema entre eu e ele, porque eu não gosto de ficar determinar uma discussão, sabe? Porra, Pelo de meio... mal. É. Sabe? Porra. Falei, tudo bem, cara, você fica com essa porra da monarquia. Só vou querer uma coisa de você, bicho. Falou o quê? Eu quero o banco central. Por quê? Porque se eu conseguir criar moeda e colocar o preço da moeda, eu mando no país. Aí tem o rei, ou seja, eu instauro o socialismo no Brasil, que é o meu desejo particular do Elias. Eu instauro o socialismo. Com o rei, eu posso nomear Alexandre de Frota, ministro da Cultura. Eu posso nomear Xuxa, ministra do Não Sei Do Quê. Por quê? Porque quem, o, que, o, que, o poder está na minha mão, que é a criação de moeda e, e, e precificação dela. E no Brasil, ou seja, em outras palavras, quem manda no Estado é quem, é quem, é quem manda no, na, no Banco Central. É ali que está o poder político. O que está tá é independente problema. agora? O que que você acha desse de, movimento? Independente de quem? Não, independente de quem? Dos desígnios do governo de ocasião? Não. Isso não foi a lei que foi passada não, agora? Não. Autonomia, eu digo. Bicho, autonomia é do Autonomia é tudo bonito, cara. Mas você acha que isso é só é, para inglês ver? É para inglês. Não cara, sei, eles não conseguem, eles conseguem nem esconder. Pode ser. Você acha que tem então um coluio, assim, na prática, um coluio entre quem está conduzindo <laughs> a política econômica do governo de ocasião, Paulo Guedes, até pouco tempo, até. Não, no momento. Aqui cara. É, é. Com o Roberto é. Campos Neto. Cara. Faz sentido. Nós, nós temos, por exemplo, a Conexão Xangai teve um episódio da porta giratória de Estado. Né? Os caras saem do sistema financeiro. Que é porque o Brasil tá, o nosso processo de financiarização é diferente da americana, né? Sim, o nosso, a da financeirização americana é em cima, de, em cima de, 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 de derivativo e tal, de produtos financeiros mais diversificados. Aqui no Brasil, a nossa financiarização é via dívida pública uhum. e os maiores beneficiários da dívida pública é os bancos. Então, o que acontece? O, o mercado financeiro indica os diretores do Banco Central, eles vão lá ser diretores do Banco Central. O, pra, o país com 33 milhões de pessoas passando fome com a maior taxa de juros do mundo por uma uma puta como uma explicação científica do caralho não né? seja puta é super explicável o país com 33 milhões de pessoas e os caras acham que é nossa inflação é de demanda então tem que aumentar a taxa de juros Aí os caras ficam um tempinho lá e volta o mercado financeiro então queimando no Estado brasileiro são esses caras, bicho. E colocando a grande parte do próprio patrimônio em paraíso fiscal. Não, é evidente. Sob um regime fiscal distinto e, e imune com... das consequências das próprias políticas que eles implementam. Não e no caso do Paulo Guedes e, e países é como, como, como diz o outro, né, com liberdade econômica. Com é qual do... você se refere? Não, os países que que têm um conceito aí é, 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 uma fraude chamada liberdade, conceito de liberdade econômica, né? Que é um pessoal que os austríacos usam, né? Que os países com maior liberdade econômica são países com maior IDH, países mais ricos, né? Quando você vai ver é tudo paraíso fiscal? Não necessariamente, pô. Não, a maioria é. Mas paraíso é. fiscal, assim. É paraíso fiscal. A maioria é paraíso. Para senso censo? Distrito senso. Aparece Taiwan, um, ali, no nono lugar e tal, que tem política e industrial. Paraíso fiscal, eu entendo, uma ilha Scaimã, Davi. É. É? Luxemburgo. Luxemburgo. É, mas, Mas, é a... não, Mas então, voltando à questão do Estado. Por aqui. favor, tô te Voltando à questão do Estado. Vai que é tu. Tá? Então, o poder do Estado está na mão desses caras, entendeu? O desafio do Lula, particularmente, que eu acho, acho que essa é a sua pergunta, uhum. é, primeiro que é um desafio político nosso. Nós, porque eu apoio o Lula, eu, eu me vejo como parte desse, desse projeto político, né é, é formar uma outra maioria. Primeiro, manter a frente que, que, que elegeu esse cara até o final do governo. Porque o inimigo é organizado, o inimigo é perigoso, o inimigo é disposto a muita coisa, então nós temos que manter essa frente ampla aí, é, aos trancos e barrancos, até o fim os próximos quatro anos. É isso que Não você tem considera, mais o advogado? Cara? Oi? considera o inimigo organizado, cara? Oi? Você considera o inimigo organizado? Com altas conexões internacionais, inclusive. Você acha que o Bananinha ele faz o que da vida? O Bananinha fez a diploma selfie, né? É. Andando o mundo afora para ficar tirando selfie com o ditador cristofóbico, que até o quinto grau de parentesco da família Trump. Sabe? É, é, a, é a escola, eu, eu, eu boto aqui no meu livro, né? É a escola diplomática da tietagem. Não, Concorda? não, total. Ou seja, não é uma brincadeira. Existe no mundo hoje. É inegável que ele fez conexões. Não, não, vamos pegar, não vamos pegar a coisa no nível global. Existem mundo três árabe. pontos hoje de tensões no mundo que eu chamaria. Desculpa. Que eu chamaria é, de locais onde a luta de classes, assim, no plano internacional, de forma mais candente. Uhum. Um é o estreito de Taiwan, tá? dali é um local que vai dar muita merda outro é a Rússia e a, Ucr e a, não a Ucrânia a Rússia e a Ucrânia. A Ucrânia é um, apenas uma a Ucrânia é apenas uma referência geográfica é Rússia e a OTAN o pau está comendo ali a Rússia decidiu declarar a guerra à ordem liberal uhum. e o outro é o Brasil o Brasil uhum. é o Brasil outro é, é, um, dos, é um dos três Polos internacionais onde, onde que são centrais ou seja onde o couro tá comendo entendeu eu coloco o mesmo grau de tensão que tem no Brasil que tem em Taiwan que tem na Ucrânia. É só ver o resultado da urna agora? Não, é só você ver. É só você, é só você olhar para o Brasil no mapa. Também. Então o Lula, por exemplo, como o é um homem é um estadista, ele vai ter que manter esse negócio, esse negócio né, essa frente ampla funcionando. E vai ter que conduzir políticas, algum nível de política fiscal, econômica, etc., capaz de injetar dinheiro na economia para gerar, vamos lá, 20 milhões de empregos em quatro anos. Você então, tem pra... Hã? 20 milhões de empregos em 4 anos? Vai ter que. Acho que... isso plausível? Acho, acho, acho plausível, sim. Sem arrombar as contas públicas mais do que o Bolsonaro já arrombou. Cara, a questão é que não acredito. Eu, não, eu, não tra... eu aí que tá as nossas as, as diferenças. Eu, eu não acredito nessa, nessas coisas de arrombar uma conta pública, dívida pública, como, como métrica para uma métrica que limite o processo de desenvolvimento. Então, ah. qual é, na tua opinião, a grande causa das grandes recessões que nós sofremos nos últimos tempos? As grandes recessões no Não, Brasil? As grandes crises econômicas, qual foi a maior? Brasileira? Estamos Tam, falando do Brasil. O Brasil qual como pegar com 2015, por exemplo? Por exemplo. É, queda do preço das commodities. Tem isso. A crise, a crise a, a, a chegada da crise europeia. Tá? Tem isso. E o, o a questão política de que, de que a Dilma foi impedida de governar, de governar em 2015. <laughs> Né? Ela foi impedida de governar em 2015. Tá? Além, além do. Mas esse impedimento dela não foi exatamente ensejado em grande parte, porque, querendo ou não, o processo de impeachment é um processo eminentemente político, além de jurídico. Político. E as condições políticas eram tais e se criaram de tal forma a partir do desmantelo do governo dela, da política econômica, da nova matriz econômica que afundou e estava, enfim, com desemprego cavalar, inflação, não, não, estratosférica. O... O desemprego cavalar, a inflação cavalar, acontece justamente quando ela, quando ela implementa medidas ortodoxas para a economia. Quando ela bota o Joaquim Levy. É. Foi exatamente ali. Porque o gasto público, por exemplo, se você. Hoje eu vou fazer uma lei em que eu, eu, que eu baixo pra, em 3% o gasto público. Cara, 3% é um número pequeno, não é? Mas para a economia é uma porrada, entendeu? Ela cortou 40%, maluco. Não é canetada. Então aquilo derrubou a economia derrubou a economia? Com qual medida ela fez isso? Oi? Com qual Com medida? Ajuda, ajuste fiscal, ajuste fiscal. Ajuste cortando gasto, cortando gasto, porque ela cortou 40% de investimento público. Rapaz, isso, isso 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 derrubou a economia de tal forma, tal forma, que gerou um desemprego galopante. Não foi os erros da nova matriz macroeconômica, macroeconômica do, do do Guido Mantega que gerou aquilo ali. Entendeu? Não existia no Brasil, por exemplo, é, nenhuma necessidade Nenhuma necessidade. No final do governo Dilma de 2014, de ajustes, de, de ajustes fiscais para a retomada do, do crescimento econômico. O que o Brasil precisava, tá? precisava, sob o meu ponto de vista, elevar o gasto público. Elevar o gasto público. Sabe por quê? Porque você não tem como. Você, é, é, você, você você não, você não, você não arrecada para depois você gastar. Você gasta primeiro. Para você aumentar a arrecadação, a arrecadação, você tem que gastar primeiro. Só que você faz políticas no Brasil a partir de 2015 que você começa a ter uma queda da arrecadação, não é isso? Aí você faz uma política macroeconômica que derruba a economia. E o que acontece com a arrecadação? Cai mais ainda. A arrecadação cai de forma muito mais acentuada a partir de 2015. Então o momento era do gasto público. Mas sabe o que aconteceu? Vou dar um off aqui para vocês. tá? Não vou falar, eu não vou falar quem foi que falou. Tá? Mas é, foi o que aconteceu. Não sacrifica tuas fontes, não, que eu sei como não, é. Não, não é isso, Faz não. Sim. Isso é óbvio. Preserva tuas fontes. Eu cheguei para uma pessoa e perguntei, pô, que porra é essa de de, de dar desoneração fiscal para empresário? Boa. Quando, na verdade, o que vai gerar demanda é gasto público, né? A pessoa me disse o seguinte, olha, é, eu não sou burra, eu sei disso há muito tempo, porque eu sou economista, só que a partir de 2013... Nenhum, nenhum servidor público no Brasil queria assinar nenhuma ordem de serviço no Brasil. Sabe o que é isso? Você tem o um dinheiro, você tem que, você vai investir. Empenhar você... o dinheiro? Ninguém queria assinar, meu amigo. É o que você atribui isso? Ou seja, um dumping do Estado contra o próprio Estado. Ou seja, o próprio Estado, o próprio corpo estatal estava se voltando contra o governo. Por quê? Porque começa a denúncia de corrupção, o TCU em cima. Ou seja, cria-se todo um clima. Em que qualquer servidor público estava com medo de, de dar um ordem de serviço. Então, qual foi a solução encontrada? O Plano Brasil Maior, que previa uma conversa entre governo e Fiesp, que foi o plano, o plano Fiesp: e olha, olha é, nós, vamos, vamos, nós vamos trocar, trocar receita por, por investimento, ou seja, vocês, vocês não pagam imposto, vamos, vamos aqui dar um, fazer uma, uma renúncia fiscal, só que vocês vão investir. O que aconteceu com os empresários? Como os empresários já estavam com uma taxa de lucro pé menor em 2014 em relação a 2011, o que, que eles fizeram? Eles, eles pegaram esse dinheiro, esse dinheiro aí da agenda tá do, fiscal e recompuseram a margem de lucro deles. E, si, e ainda por cima colocaram um pato da Fiesp aqui na, na, na Vida Paulista. Olha que bonito isso. Você sabia disso? Não é bonito? Colocaram, a Dilma colocou 580 bilhões na veia dos caras. Na veia, para uma, duas semanas depois colocar um pato aqui na Fiesp, aqui, ó, eu não vou pagar o pato da crise. Uma crise que eles criaram, porra. Eles criaram essa crise. Eles criaram essa crise. Qual era eles o interesse inter... deles em derrubar a Dilma na tua opinião? <laughs> Lucro. Taxa de lucro. Taxa de lucro. De... Passava pela. Passava pela... pela. Por uma outra regra de outra, outras regras de trabalho outras outras uma outra lei trabalhista por exemplo que os desobrigava uma série de coisas ou seja que fizesse o Brasil retroceder 30, retroceder 50 60 anos em matéria de lei trabalhista né, de forma que, que a taxa de lucro deles aumentasse por conta do, da queda da renda de trabalho então para isso você queria a austeridade, a partir de 2015, depois vira lei de 2000, a partir do, do Temer, que é o teto de gás. TEC 55. É. Então você cria, você cria uma, uma situação, uma situação de, de austeridade full time. Então você cria uma situação de desemprego full time, de acima de 10%. E uma situação de, de desemprego acima de 10%, o que, que vai estar bem no final sempre? Então peraí, vamos tentar esmiuçar isso aqui, tentar levantar a bola para você cortar da sua forma. Afinal. O governo não. Em, desde que o mundo é mundo, em nenhum, é, em nenhum sentido da, da nossa existência, o governo é criador de riqueza e de dinheiro. Ele imprime, ele maneja, ele dá política econômica para nortear os rumos Mas, desse em dinheiro. geral, não gera riqueza. Não gera riqueza. Mas não, não, não tem. Isso é uma é um condição sine qua non. que isso é basilar. né Afinal, tentando agora trazer para um. Pra um, pra um para um plano mais terrestre, mais mundano, mais, que as pessoas possam se identificar mais. Você não gasta mais do que você arrecada dentro da sua própria casa para poder prover para você mesmo, para os seus familiares, para os seus amigos, dentro da sua uhum. mesa de jantar, trazendo aqui para a realidade dura, crua e nua ampliando isso para uma visão governamental é, e a política econômica estatal. Qual é então o seu remédio ao perdularismo? Você acha que o perdularismo do dinheiro público é nocivo? É um problema em algum momento? Não. Em nenhum momento? Não. É, eu tô fazendo, lógico que estou fazendo uma hipérbole para mexer com a cabeça, favor, pra, pra a cabeça de vocês para poder. Vamos lá, vamos. Lá. É, prim, prim, primeiro, que o, primeiro que a economia, ela vem de oikos, não é isso? Oikos. Favor, oikos, que é, que, é, que é casa em grego, né? Sabe? É. Que é casa em grego. Né? Só que tem a polis, que é a cidade em grego que é política. Então a economia ela é política. Sim, sem dúvida. Tá? Então não é somente econômica ou economia, é a economia política. Então acho que esse é um o primeiro, po primeiro ponto para se levar em consideração. O segundo ponto é que, é que, é que é o que você está falando aí chama-se falácia da composição. Então temos um técnico para isso. que olha, se uma família não gasta mais do que arrecada. Né? o Estado também não pode fazer isso. Então eu ligo aqui a política, a economia política, ou seja, a economia da casa, doméstica, com a política que é o Estado. Só que, só que uma família não cria moeda. A família não cria o um meio de pagamento que ela mesmo, em que ela mesma pode se reproduzir perante as outras perante as outras famílias, né? Então a, você dirigir uma família é completamente diferente de dirigir um Estado. Não que tem você menor dúvida. não é completamente diferente. Tá? então acho que esse é um ponto então aqui nós, nós chegamos chegamos a isso é, o segundo ponto o segundo pouco é é que o estado o estado é, vamos lá o seu ele, conceito de ele... perdularismo até que qual é o ponto ótimo né com p o pt ótimo que que você vai conseguir atender para pegar a expressão bem, bem cretina do Bolsonaro, na ponta da linha? Como é que você vai conseguir atender na ponta da linha as pessoas com o que tu quer aí, porra? Por outro lado, o Estado, o que acontece? O Estado ele cria algo, por exemplo, que a Inglaterra vira uma coisa muito, muito mag magnífica, chamado dívida pública, que se transforma em uma arma política, inclusive. Até hoje, a dívida pública, enquanto no Brasil ele é criminalizado, no mundo inteiro é uma, é uma, uma arma política. Então a Inglaterra, ela, ela, ela importa isso de Portugal em certa medida né? e transforma a dívida pública em uma arma política, portanto, a partir da dívida pública ela constrói a marinha inglesa, né? que dominou o mundo durante muito tempo. Então o Estado pode criar um mercado de dívida, em que ele pode se financiar a partir dele, entendeu? E além disso, ele pode criar bancos de desenvolvimento para fazer o quê? Fazer empreendimentos de longo prazo ou seja empreendimento que tipo infraestrutura que, que não vai dar lucro no curto prazo um outro ponto um outro ponto que eu trago aqui ou seja ele tem que criar moeda para poder para poder criar riqueza para poder criar renda tá ou seja é, você investe cria renda e depois você a partir da renda você cria a poupança né? os neoclássicos né, fazem... você é, esse, esse papo de que tem que gastar para arrecadar é o inverso você tem que poupar para poder arrecadar primeiro. Justo. Criar moeda é fundamental. Não, não. Você tem que poupar primeiro para depois investir. É o isso. Que, isso é o da, que... a, a taxa de poupança da China hoje é não, 40%. Mas é só é 40% porque a taxa de investimento é 45%. Justo, justo. Não, ou seja, justo. você tem que. Ou seja, o ato primeiro de uma economia é o investimento, não é poupança. É investimento. Porque, é, porque a renda, a poupança é função da renda. E a renda é função de investimento. Então você tem que investir. Isso é verdade. Então você tem que criar moeda para fazer isso daí. Tem que criar moeda. Para você fazer para poder fazer isso, pra ter. Pra, porque e cri... qual, é, qual é o método de criação de moeda? É o emissionismo enfurecido? Cara, é, uma, é um cara é um computador, bicho, é um numerário do computador. E tá. eu falei aqui, né? Que é um numerário do das computador. mas vamos foi lá. principais da criação do papel Não, vamos, lá. Vamo, não, vamo, vamo, não, não estamos falando de papel moeda. Estamos falando de uma moeda com uma mercadoria, por entendeu? Por favor, por favor. Mas isso deve trazer algum problema, porque senão era só a gente ficar botando zero. Não, não é isso. Vamos chegar lá. É que não é um raciocínio tão fácil de se fazer. Tem um grau de complexidade. O me chamou de burra aqui, Janzão. Tô brincando, Elias. Calma, Elias. Não, não, não. Existe um cara que. Quem me falou isso, o próprio André me comentou isso uma vez e fui estudar o cara depois, chamado Paul Homer. Como é que é só seu sobrenome? R-O-N-M-E-R. É isso? R-O-H-M-E-R? m R-O-M-M-E-R. R -M -M tá. Prêmio, nome... Prêmio Nobel de, no... de 1993. Qual que é a tese desse cara? Liberal, não é marxista, leninista, não é porra nenhuma disso aí. A economia do futuro é queimar dinheiro. Aliás, eu já vi expressão de falar isso. Por que queimar dinheiro? Porque a economia do futuro é ciência e, tecno... e tecnologia. Aí você, você investir muito em ciência e, te e tecnologia. E para isso você tem que criar muita moeda. Por quê? Porque de cada 100 invenções, de cada 100 invenções que, que, que você tenta fazer, ou 100 inovações, somente três dão certo. Então você, é você queimar dinheiro para praça pública. Em praça pública. Você vai queimar. Até dar certo três invenções. É o Estado que faz isso. Só que nessa brincadeira de você, de você queimar dinheiro, você está gerando emprego, demanda. É... É, vai, tá criando empresa tá criando tá formando engenheiro e esse processo de queimar dinheiro tá criando tudo isso tá então, então o termo perdularismo perdularismo isso cabe para a economia doméstica para oícos não para oícos e, e a polis é entendeu polis. só para oícos cabe agora para polis não o Elise então vou te fazer uma pergunta aqui nesse sentido ignorante porque eu realmente quero porque assim na minha percepção é a seguinte ó é, eu tenho eu, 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 eu tenho, sei lá, 10 reais. Tenho 10 reais. Uhum. É, com esses 10 reais, eu consigo comprar aquele, aquela água ali. E aquele cara ali tem só 10 águas. Tá? É, e aí, com 10 reais, eu consigo comprar uma água. Se todo mundo tiver esses 10 reais e todo mundo quiser água, o cara que tá vendendo por 10 reais, naturalmente, ele vai vender por 100. Né? assim de uma maneira bem uhum. simples e talvez até ignorante não é isso que acontece quando a gente enfia dinheiro na economia como está propondo não necessariamente porque você vamos lá é... eu enxergo a economia muito como um acordo entre o Estado e a sociedade tá eu chego muito um pouco dessa forma tá então eu vou trazer aqui para a China para a China tá a China ela tem uma taxa de investimento em relação ao PIB de 45% a média dos últimos 20 anos, uma taxa altíssima. O uhum. Brasil está com uma, uma taxa de investimento, ou o que, que é taxa de investimento é a, é a renda do país anual, ou seja, a posição de riqueza anual. Então daquilo você tira X e investe. Uhum. A China investe 45%. O Brasil tem uma taxa de investimento de país em guerra, que é de 15% ou 16, uma coisa assim, né? Coreia do Sul 35, Rússia 25, ou seja, isso varia, né? Essa Estagânica taxa que a nossa é muito baixa. É baixíssima. Tá bom. Essa taxa de investimento na China, ela, ela, ela propiciou que o país criasse uma base de oferta na frente que fosse capaz, capaz de prever uma demanda de 100 águas essas aí para vender por R$1,00 e não 10 águas para vender a 10 para chegar a 100, né? Ou seja, então você, então a grande questão é que se você tem uma política de investimento planejada para curto, médio e longo prazo, você pode sim controlar a inflação no curto, médio e longo prazo. Tá. Né? E aí, se a gente extrapolar um pouco assim, é, os limites de um país, é, quanto mais reais eu tiver circulando no Brasil, menos outras moedas ele vai valer. Vamos levar aqui em consideração o dólar. Que eu imagino, tá, isso aqui tudo eu imagino. Então, uh, se a gente coloca, começa a colocar real para cacete no Brasil, por mais que a gente, a gente pode conseguir esse efeito aí, e é ótimo, se acontecer de verdade. É... Só que a gente, na hora de exportar uma parada ou de importar uma parada, a gente pode ter problema, ou não? Depende, depende da política campeão do país, né? Tudo isso dá para mexer. Claro. Não é, isso não é uma lei, não existe nem é uma lei natural. Né? não existe uma lei natural para as coisas se colocar muito dinheiro é, uma lei é, se colocar muito dinheiro acontece isso não existe lei natural e um gringo um, um, vamos lá eve uma Não só uma raciocínio tá só tá bom tá bom entendeu eu posso determinar uma primeiro é, eu posso primeira coisa eu vou fechar minha conta de capitais ou seja eu vou fechar essa essa essa, essa putaria que é a entrada e saída de dólares do Brasil a todo é direito isso leva a uma a uma a uma Oscilação da taxa de câmbio muito grande, e isso é ruim para investimento. Uma putaria, é, tá? É, ou seja, exatamente isso. Tá. Então vamos fechar a conta de capitais. Isso vai entrar de... e para entrar capital aqui no Brasil vai ter que, ter... Vai ter que ser sob essas condições aqui. Ó. Que é os países que deram certo que fizeram. Tá? Não é nenhuma. Sabe? Dá te... Na tua opinião dá tempo de embarcar, nessa? não Acho que dá, tá? Cara. E nós vamos ter que encontrar aqui... Bom, o professor Bressa tem uma opinião, que eu não sei se o André concorda e tal, que é um Conselho Nacional do Câmbio. Ah. Vamos montar aqui uma, um, Conselho, um Conselho Nacional do Câmbio e que vai determinar uma taxa de câmbio chamada de equilíbrio industrial, ou seja, uma taxa de câmbio que seja... Que seja que se é, contrapõe ao dito câmbio flutuante, é. que é uma das colunas mestras do tripé macroeconômico. Não, não, pode ter câmbio flutuante, mas dentro de uma banda, né? Dentro de uma banda. Ou o seja... O câmbio flutuante, enquanto constituído hoje, ele é... Totalmente livre pelas não, oscilações? Não, do... não. não. não pela, com, com, com uma As conta, de, com, com conta de capitais abertas, bicho, isso, aí é, uma, isso, aí, isso aí é putaria mesmo, cara. Isso é, isso é colônia, bicho, não é país. Isso é, isso, é, isso é o Brasil hoje. Você acha que o Ciro Gomes, enquanto ele falava de, de nós temos que mudar o modelo econômico, nós temos que trocar aqui o tripé macroeconômico, isso aí. Aí ele, ele citava toda essa tragédia brasileira, que foi desde o Collor até Bolsonaro, é, é, atribuindo. Toda essa tragédia brasileira a esse modelo econômico. Sim, ele está certo. Você tá ele está certo? Com certeza. Sem nenhuma dúvida, sem nenhuma sombra de dúvida, ele está certo. Só que o problema do Ciro Gomes, do Ciro Gomes, é. Eu não quero, eu não quero desviar do teu raciocínio. Não, não, principal. não. Eu vou voltar para o raciocínio. Eu vou, Mas, pra... eu, eu vou continuar Sim. esse raciocínio. Cara, é uma, é... as minhas vontades não estão acima das redes da natureza. A minha vontade é acabar com o método de inflação. Eu, Elias. Superava de primário? Superava de primário é minha ideia é minha vontade a vontade de e câmbio flutuante também pois eu quero existir uma banda cambial vontade não falta meu amigo eu estou cheio de vontade eu tenho só que existe uma coisa que é chama do seguinte a vida é sempre ter que ter matéria contra matéria ou seja para eu fazer o que eu quero fazer eu tenho que ter força política para isso opa então, eu não tenho, só que eu não tenho força política, ou seja... Condição sine qua non. É. Querendo ou não. Eu não a não tenho vida como ela é. Então qual que é a solução, por exemplo? Já que eu não tenho força política para acabar, para acabar com a meta de inflação, o que eu posso tentar fazer? Olha, uma, taxa, uma, uma meta de inflação anual, ela, ela, ela me obriga a usar a taxa de juros do porque, porque, é, o tempo inteiro, porque o ciclo econômico de um ano é incapaz de absorver, de absorver uma alta de preços rapidamente. Então eu vou ter que usar a taxa de juros. Uhum. Se eu aumentar para três anos essa, a, a, a temporalidade da meta, da meta de inflação, ou seja, vamos ter que alcançar assim, a meta de 3 anos, eu vou usar menos a taxa de juros, tá? porque os próprios ciclos, o ciclo se si pode absorver os choques o choque de preço, não é? e vou usar menos a taxa de juros. Se eu aumentar, usar menos a taxa de juros, eu posso alcançar uma taxa de juros, uma taxa de juros menor do que o lucro empresarial. Então, eu vou estar induzindo investimento produtivo. Tá? Então eu posso fazer isso. Posso, se eu tiver se eu, tivesse, se eu tivesse força política. Se eu tiver força política, força política, eu vou revogar a, a, a lei de que dá independ, autonomia para o Banco Central, independência. E vou fazer mais. Eu vou fazer uma reforma institucional do Banco Central que institua duas tarefas, duas, dois mandatos para o Banco Central. Um, estabilidade de preço. E o segundo, emprego e renda. Uma terceira, reforma, uma, uma terceira reforma institucional, o Comitê de Política Monetária. Eu vou incluir trabalhadores e empresários produtivos ali dentro, não somente banqueiros. Estabilidade de preço está falando congelar preço? Estabilidade de preço é. É, é, tem, é, é inflação baixa. Então, vamos, tá bom. Então, eu vou fazer uma reforma na, no, no Comitê de Política Monetária que não somente os banqueiros sejam representados e o governo, mas também os trabalhadores e os empresários. Tudo, tudo isso é vontade. Eu tenho força política para isso? Não. Não. Então o que, que eu vou fazer? O, que, que, eu, o que, que o Lula pode fazer hoje? O Lula pode fazer hoje o quê? Pode chegar hoje no Congresso Nacional e conseguir, conseguir manobrar para trocar o teto de gastos por uma outra âncora fiscal. Que seja menos. É o é. que eles têm ensaiado. Não, é, e dito. não nem ensaiado. É o, que, é, o que, é, o que, é o que a correlação de forças permite. Que você está diz, tá dizendo que por ele ele só eliminava o teto de gastos e pronto. Sim. Não, peraí, peraí. O, o governo Bolsonaro demoliu o teto de gastos, fez da lei de responsabilidade fiscal uma peneira e agora nós vamos entrar no governo Lula a partir desse parâmetro, dessa situação. Acabei de ver um levantamento recente do, do Tesouro Nacional que dá conta que a partir do gasto eleitoreiro nós vamos ter algo em torno de 160 bilhões ou até mais. De gastos que foram feitos, foram empenhados, que não tem respaldo orçamentário para bancar essa urgia eleitoreira que o Bolsonaro fez de última hora. O Lula vai receber essa bomba fiscal. Isso é bomba fiscal, pô. Isso, esse é teu conceito. Isso não é bomba fiscal. Então, por que que... Porque eu acho que é um grande... Pelo menos o consenso na grande mídia, que eu, por ser grande mídia, pressupõe que há uma grande parte de brasileiros que se informam nela já estão declarando isso você acha que o Lula não vai encarar uma situação fiscal não. calamitosa cara é... o que, que é uma posso, situação eu posso ter mudado de assunto aqui, não, mas... não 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 é mudado de... vamos, vamos ficar... não pode ficar na... somando, tô somando não pode tô somando. Pode, pode, não, pode encher o saco com isso porque é bom que a gente está numa em uma é falar do momento do presente não, do agora eu sei porque nós estamos numa numa em um podcast o um podcast mais importante do Brasil sem dúvida e o mais visto do Brasil então e mais qualificado de eu também também acho tá? mas então, pelas pessoas que aqui vêm Evidente. Não, porra. Então, eu tô tendo uma chance histórica de dar uma visão minha do que é Estado, do que é gasto público e tal, que não vou ter lugar nenhum. Boa, boa, boa. Não é? Sem dúvida. O que acontece quando a grande imprensa coloca: "Olha, tem uma bomba fiscal". Né? Até agora, eu não vi nenhum teórico liberal falar: "Olha, a partir a partir de X% de dívida pública, o país começa a quebrar". Nenhum cara conseguiu provar. Aliás, teve um cara que provou, mas depois se fudeu e tal. tem, tem uma história sobre isso, né? Se mas provou. se provou, provou, não? Minha não, não fudeu... O André, quando vier aqui falar com você, ele vai te explicar essa tá. história. Ele é, Sabe? É, olha, tem um teto do um X, um X aqui. Quando de eu chamar que... o André, tu vai vir junto? Não. Não, porque ele ele é meu tutor espiritual, eu não sou o um tutor espiritual dele, eu não cheguei irmão. Tu, tutor espiritual é forte. É. Eu, não, eu não sou. Não, vou fazer uma massagem nele, pô. Isso. Não, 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 não. Pô, não. Acariciar a careca, não, pô, não. <risos> <risos> cara, é. Ele tem namorado. Eu não tô brincando, a ele é. Não, rapaz, deixa eu continuar be... de falar. Eu também tô brincando, pô. Perdoe rapaz. time digressão. Pô, eu chamei chame o cara de gato aqui, de um, de uma tranquilidade, pô. Entendeu? Não tem, pô, Mas não tu tem. Mas eu tô chamando o Ciro Gomes de gato aqui por quê? Porque, por, <laughs> porque ele gosta da China. A... E como o Den Xiaoping dizia, não importa a cor do gato, importa aquele cacio Mas os olhos têm que ser vermelhos. Ele falava. Os olhos têm que ser vermelhos? É. é. Em que sentido? O Deng Xiaoping dizia isso. Os olhos têm que ser vermelhos. Comunista, porra. Então comunista tem... aí, porra! Comunista! É. Então, tudo que o Den tinha que ver era através de uma ótica comunista. É Exatamente. Isso que tu tá dizendo. Exatamente. Mas isso não vale você um ideólogo tanto quanto eu? Cara, eu não sou ideólogo, eu sou um cientista que chego, que eu vejo, que eu vejo aí. Você concorda com essa frase do Den Xiaoping? Concordo. Concordo, porque eu, sou, porque eu sou um cientista voltado aos interesses da classe trabalhadora. Não sou cientista a voltar aos interesses da burguesia, dos banqueiros, do latifúndio. Mas Elias, com todo respeito, a gente, a gente, a gente vou saiu te do tema que estava interessante. Tá, isso, o tema isso, interessante. Isso, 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 isso. Ah, voltando aqui, a questão do, da bomba fiscal, né? Nenhum cara chegou até hoje para provou esse, esse negócio aí. E se tiver uma dívida pública x, o país vai deixar de crescer ou vai quebrar? Até porque nenhum país do mundo quebra em moeda que ele mesmo cria. Não existe esse treco Eu de eu que, vou, eu, vou, eu vou criar uma moeda. E vou colocar em circulação, vou quebrar porque ela sabe isso não existe. E aqui, assim, desculpa a minha ignorância, mas aqui eu atribuo, então, os anos. no início ali do, dos anos 90, é, final dos anos 80, ali, que a gente tinha umas inflações muito sinistra, Que eu lembro de uns comerciais da Casa e Vídeo, na época. É, vendendo coisas a prazo com, com juros de apenas são... 50% ao mês. Em grande Cara, parte é o que vários, a gente está vendo agora na Argentina são... do século de 2022, e estão falando até dos fiscais do Fernandes, não é... lá os fiscais do Sarney Não, aí, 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 aí já vem uma outra. Eu vou chegar lá, já vi uma outra favor. classe de picaretagem aí nessa, nesse negócio. Tá, bom. tá Vamos lá, vamos lá. Tá? Tá é... Vou explicar isso depois, vou tá a... a... tá de Argentina. Vamos lá. Né? Bomba fiscal. Cara, a mídia, ela, é... ela tem uma visão de mundo que é a visão do sistema financeiro e para o sistema financeiro a vitória do Lula tem que significar uma ela tem que ser precificada do ponto de vista da política econômica então tem que se manter a política econômica de austeridade já que o Bolsonaro deixou uma bomba fiscal eu vou ter que fazer o quê uma política de para desarmar essa bomba fiscal e como que eu vou desarmar essa bomba fiscal com política de austeridade. E quem que vai estar bem com política de austeridade? Os bancos. Os bancos. Sei, o Henrique Meirelles. O Henrique Merales. os bancos. O cara é Henrique simples. O Henrique Meirelles vai estar com Lula, pô. Chama o Ou seja, agora, o que, que é interessante de dizer dessa história toda? É que o Lula, em nenhum momento, eu discordo de vocês, tá? O Lula fez um discurso, na minha opinião, de esquerda no domingo. Durante a campanha ele fez um discurso de esquerda. Eu não me referi ao discurso dele. Não, mas o... Mas você fala que o Lula não é uma coisa de esquerda, que o Alckmin eu disse isso. tá isso não concordo. Eu acho que o Lula, te... o Lula teve, uma... teve uma postura política durante a campanha que ele conseguiu, conseguiu combinar amplitude e radicalidade numa dialética que só o Lula consegue fazer. Agora eu vou ter que concordar com ele aqui. Um parênteses muito rápido que eu não quero te interromper. De fato, ele, re... ele... ele foi lá, reteve, não anunciou o tão cobiçado nome da economia, até o final resistiu, não. É, capitulou não, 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 não cedeu aos caprichos do dito mercado que não essa entidade fantasmagórica não, outra coisa da... o Lula fala Lula, ele o Lula não falou. o Lula ele ele, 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 ele ele falava um dialeto que era est, é, estranho ao PT inclusive soberania nacional pátria nação Deus oi <risos> Deus. <risos> dele é, mas, mas o PT na igreja católica Eu, da teoria da teoria, teoria é, da libertação é. teologia o, o, da libertação o PT é USP Igreja Católica e Sindicalismo da ABC. Isso é PT. Não, justo. Mas... Isso enfim, é PT. De modo geral, a esquerda é mais agnóstica e... Não, Não, é, não, não, não. a, no Brasil. a Deus. Porra, mas e a história do Alckmin? Isso significa alguma coisa, trazer ele para junto? Eu acho que o... Deixa eu é, que, Mas continua. Você é, falando que o Lula tá, é de, então, esquerda e e o um Lula, de esquerda e fez o discurso E o Lula... E o discurso nacionalista, que pra mim é de ser de esquerda, tá? Sim. Tá. É, ou seja... É, a pilantragem toda... É, é meu partido... Como que é? Oh, a camisa? meu partido é O Brasil. Ô, Elias, não, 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 não. Calma, deixa eu não Não vai frase. do nacionalismo uma categoria de centro-esquerda. Na, na, fica... na periferia é. Mas aí na... eu posso iluminar, eu não eu, eu teria que entender. Eu tenho uma relação pessoal com o Aldo Rebelo, que para mim é um dos maiores expoentes do tal dito nacionalismo. Eu, tra eu brasileiro, trabalhei com ele. E, e, então, exatamente, eu estou só citando para dizer que nós estamos na mesma página, no sentido de ter essa como talvez a referência mais precípua do que significa o nacionalismo brasileiro no debate público? Só que atual. O, meu, o meu nacionalismo ele é popular. O meu do Lula. O nacionalismo de é povo tá no meio. Nacionalismo popular de povo é algo que eu quero subscrever. Então me, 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 me ensina, me, me, me não tipo, é? Ou seja, o que, que é, o que, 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 é, que é, Quais são as bases desse nacionalismo popular? O, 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 meu nação, na, o nacionalismo popular é o seguinte, o país é, tem uma ser um país poderoso ponto de vista industrial, uhum. capaz de gerar emprego e renda para milhões de pessoas Tô pobres. 100%. Entendeu? É um estado poderosíssimo. Aí. Não, não, aí, não isso é então a vai da natureza. Aí é um problema teu, amigo, não é meu. <laughs> Sabe? Pô, vamos lá, vamos Ou lá. Ou seja, em um país que se afirma no mundo em prol da paz mundial, seja um país que leve adiante uma integração solidária la, sul-americana e latino-americana, um país que faça, que faça alianças sul-sul, né? Que sejam vantajosas para nós e para os países pobres do mundo. Tá? Porque, eu, por exemplo, eu, eu amo minha companheira, amo mesmo. Só que antes de eu amar minha companheira, eu me amo. Então, se eu quero amar, se eu quero ajudar a África, por exemplo, tenho que me amar primeiro. Né? Tenho que ter, sentir amor pelo Brasil. Né? Então o, meu, o, o amor que eu sinto pelo, pelo... O meu internacionalismo, como comunista, que eu me vejo, ele só é consequente porque, sou, porque eu, sou, eu amo loucamente meu país. Só que, o meu, só que o meu amar loucamente meu país não é achar que o povo que me leva a ser solidário com a luta do povo palestino, me leva a ser solidário com a luta de qualquer povo em luta no mundo. Esse, o, meu, o meu nacionalismo. O meu nacionalismo não pressupõe ser contra negro, contra mulher, contra, contra, contra homossexual. É, o meu nacionalismo é xenófobo com boliviano, com paraguaio. Ou seja, é um, o é um, um nacionalismo meu nasce embaixo, tudo que o Agro Negócio faz. Você usa a expressão e você emprega a expressão nacionalismo. Sim. É igualmente empregada pelos bolsonaristas, que usam nacionalismo. Como é que o teu diverge dessa concepção nacionalista é uma, bolsonarista? Eu que eles não são nacionalistas isso é importante não eles não são nacionalistas sim, sim, sim. eles não são eles são entreguistas aliás o governo bolsonaro o governo bolsonaro talvez tenha sido eu não sei tá eu não sei dizer aqui talvez tenha sido o governo mais entreguista entrevi o governo mais entreguista da história da humanidade da história da América Latina o que, que é entreguista o bolsonaro ele, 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 ele vendeu 240 bilhões de reais em ativos públicos para empresas estrangeiras você mesmo disse que isso, dependendo de cada caso, pode não, ser não, possível não, não, e realizado. Não, para o caso brasileiro, no caso brasileiro, não. Já falei que ia falar das, das, das privatizações que eu faria. O, Sim. Ele entregou esse Ele entregou 250 bilhões de reais em ativo público. Ele entregou. É, ele entregou ações do Banco do Brasil a 25% do, do valor de face para o BTG Pactual. Cara, é, ele. ele ele, ele, junto com o Temer, ele, ele, ele destruiu com a, nossa, com a nossa capacidade de, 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 de fazer fertilizante, que é a indústria química. Ele, junto com o Temer. E Mas ele... aí ele, ele vai falar assim: Mas eu fui lá para Rússia, falei com é. Putin e negocia fertilizante, garantia para a gente? Porque teve uma guerra, teve uma pandemia. E aí? Não, ele, não, ele, perdeu, ele, perdeu, ele perdeu. O Brasil perdeu uma chance imensa de crescer, meu amigo. É, durante a pandemia, durante a guerra, uma chance imensa para substituir importação, por exemplo, sabe, muita coisa. E esse governo nacionalista, nacionalista, por exemplo, ele, ele fatiou a Petrobras, fatiou. Foi o que o Ciro Gomes falou no debate ele fati... da, do SBT. Não, não, fatiou a Petrobras. Peguem esse Ou seja, aí, esse é ele, é, ele, é antinacionalista até em qualquer, qualquer aspecto. Até porque, cara, até porque o, nosso nacional, o nacionalismo do Bolsonaro, ele é pautado por Miami, cara. Sabe? É um nacionalismo que presta continência para bandeira americana. É um nacionalismo que tem síndrome de Estocolmo, ou seja, ele abriu o mercado brasileiro. Veja, olha, olha, que, olha que interessante. Síndrome de, ó, síndrome de Estocolmo, para quem não sabe, é o famoso amor bandido, né? É. É o amor bandido. Cara, o Bolsonaro, por exemplo, ele, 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 ele o Trump pediu, olha, um favorzinho. Cara, eu tô, eu tenho que ganhar os agricultores do centro, do centro oeste, oeste. americano. Cinturando milho, cinturando é. ferrugem. Então você pode abrir teu mercado para o meu álcool, uma álcool baseado. É, eu não entendo muito de gasolina, de combustível. Eu posso? Você, abre teu mercado por uns meses para mim, para para esses caras para poder Cara, ganhar rolou. esses caras. Isso rolou? Não, pô, claro, tá ok, Essa porra toda e tal. I love you. Cara, na, Não, é. I love you too, baby. I Aí, love cara, you too. Cara, me. cara. I love you too. E o cara fechou. O, o, o maluco fechou. O Trump, ele ele dobrou a aposta no fechamento do mercado americano para o brasileiro. America first. America, exatamente. America first. Exatamente. America first. Que nacionalismo é esse, cara? Que, não, me, é, me explica. Teve que, um não, momento. Não, que nacionalismo é esse? O Trump usava para que para tentar trazer a coisa mais aqui compreensível para todo mundo. O Trump usava qual adjetivo que nortearia a política comercial dele? Reciprocal, reciprocal trade. Recíproco, reciprocidade. A vida é feita da lei da reciprocidade entre você e todo mundo. Quando você faz um gesto para mim, eu vou me sentir endividado, vou me sentir em estado a devolver isso eventualmente. A gente viu uma relação assimétrica comercial entre não. o Brasil e os Estados Unidos no governo Trump Bolsonaro, que teve um alinhamento automático, mas que não se verificou. Não, com certeza. Na entrega final. Então, eu, por exemplo, o meu nacionalismo pressupõe o quê? Na política exterior. Tá, vamos bem. lá. Eu não sou. Inimigo, eu, não, eu vou tratar China e Estados Unidos da mesma forma. É o mínimo. Ou seja, o que que eu vou, fa eu, o que que eu vou fazer? Eu vou jogar um país contra o outro. já que está uma guerrinha entre eles aí? Briga aí, briga aí, eu vou me dar bem aqui. Tá, quero que vocês me entreguem um trem de alta velocidade. Quem vai, quem, vai dar uma, uma, quem vai entregar pra mim aí? Vamos fazer os dois tretarem pra, pra como poder... Já, me... Como já tem tretado? Não, porque... Vamos usar o nosso poder de barganha e enfiar o, a faca no pescoço dos chineses e dos americanos em favor dos nossos interesses, como o Getúlio Vargas fez com os nazistas e os americanos. Uhum. Eu não sou pró-chinês não, cara. Sabe? Eu quero que a, eu quero que a China coloque... Eu coloque Coloque trens, trens de alta velocidade no Brasil com transferência de tecnologia em troca de petróleo. Maravilha, seria incrível, né? Não, é a minha ideia para a nossa relação com a China. É não ficar vendendo commodity e importando máquina, entendeu? Que, que, aliás, o nacionalismo do Bolsonaro é tão grande que a nossa dependência com relação a commodities para a China aumentou. Ele foi, inca, ele foi incapaz de sentar com, com o Xi Jinping e falar: Jinping, vamos mudar um pouquinho os termos desse comércio? Só um pouquinho. Até o Paquistão consegue isso dos chineses. Até o Irã consegue isso dos chineses. Até a Etiópia consegue isso dos do chineses. Até o Egito consegue isso dos chineses. Ou seja, olha pessoal, China, não é muito mais ficar vendendo só de ferro para vocês ou cacau e importando máquina. Vamos mudar um pouquinho esse, esse negócio aí? Vamos colocar uma fabriquinha aqui. Foi o que a Etiópia, a Etiópia fez com a China, cara. Falou: olha, eu quero parar de vender commodity no médio prazo, eu quero que vocês estalem em zonas econômicas especiais aqui na Etiópia. Os chineses foram lá e instalaram isso. Como os chineses instalaram zonas especiais econômicas após as reformas Exatamente. liberalizantes do Deng Xiaoping na China. Sim, liberalizante hasta é certo ponto. Como, como, como que dizem isso. os cubanos, hasta certo ponto, né? <laughs> é, Vamos lá, beleza. É, o... Mas rolou, pô. Estou falando em 1982. Não, Não tem nada de liberalismo aquilo ali. Não, liberalizante, diferente de liberalismo. Tá. Eu posso, posso, não, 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 segue, segue, filho, segue, firme. Não, eu... Eu, vou, eu vou pegar aqui só. um Ele foi incapaz, ou seja, eu eu, eu acho, eu, eu comento isso com, a, com, com as pessoas próximas de mim, né, que a relação Brasil-China-BRICS tem que ser uma relação de que tem que ser, ter um ministério para isso ou algo, ou um órgão de, de tal nível em que se reúna as mentes mais brilhantes do país no que cerne essa relação com China e BRICS, porque é super estratégico não pode Fala ser chamada tomado... China e BRICS. tá tá não, bom China não pode ser não pode Bricks. ser tocada por diplomata o, isso uma integrante do Brasil. não tá, pode ser sim. tomada por diplomata. não pode ser tocada por diplomata tocada por político com político assessorado por gente de altíssima sofisticação intelectual com visão estratégica de país senão você vai ficar você vai você vai ficar fechando um acordo comercial com a China e você sempre e você vai você vai sempre vai vai aqui vai estar bem no final os chineses Agora, coloca o pau na mesa para os chineses. Olha, é o seguinte, a gente está fudido, O Brasil fraco aqui na América do Sul fortalece os americanos. É aí, interessa para vocês isso? Não interessa para os chineses isso. Eu tenho muitos amigos chineses, amigos que são do, membros do Comitê Central do Partido Comunista da China, amigos economistas que trabalham no Conselho de Estado, e que falam, pô, para a gente não dá ver vocês assim. Porque vocês enfraquecidos, vocês colocam a Venezuela, vocês colocam a Rússia, e colocam os americanos dentro da Venezuela. E os cubanos também, né? O Brasil fraco, né? O Brasil forte, o Brasil forte, nego... ele, ele seria o mediador natural da, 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 do problema, problema venezuelano. E outra coisa, sobre a Argentina... É verdade. Sobre a Argentina... Bem lembrado. Sobre a Argentina, a Argentina chegou num ponto, porque a inflação da Argentina, não para com essa porra de... Ah, emitiu moeda causou inflação na Argentina. Ah. Vamos para com essa porra, entendeu? Então, Isso então é... me ilumina. Isso, então é... Isso então, é. Então, beleza. A gente, Isso a gente, é. A gente, nós não estamos aqui na mesma página em relação à causa, mas o diagnóstico está claro. A inflação galopante, escorchante, que está ocorrendo não, não. em solo argentino no momento. Tá, sim, mas vamos lá. Vamos, vamos, Qual vamos... é a causa na tua opinião. Restrição externa, cara. Você faz uma abertura financeira na década de 80. Da década dos 90 na Argentina, uma abertura financeira. Essa abertura financeira destrói com o que havia, de, com que havia de, de parque produtivo ali. Isso eleva a dependência de sumo importado. Né? Então, quando você tem, você tem dependência de sumo importado e você, e você é vendedor de commodity, quando vem uma crise, o que acontece? Os preços das commodities caem, caem muito mais rápido do que os preços dos produtos industriais. Né? Então, acho que esse é um ponto. Tá? Então, um país como a Argentina tem que ter muito dólar. De reserva para poder importar máquina, equipamento, insumo, uma série de coisas. Né? Não tem. Não tem. Então, tudo vai ficar inflacionado. Não tem dinheiro para comprar, vai ter inflação, vai ter escassez. Segundo, vem um governo genial do Macri que faz o emprego... Que, que, que ele estava faz... prometendo é, carne e, e, e que nem o Lula também. Não, por favor, não, não coloca o Fernandes, no caso. Não. O Fernandes Não, não coloca isso... Macri pelo do Lula, né? O Macri não, é um, é, o Macri, ver... não, o Fernandes, atual presidente da Argentina verbalizou isso. Tá. Inclusive a oposição, Bolsonaro que acontece aqui, com a Argentina? usou isso como uma um, um argumento nos programas televisivos de rádio não, e TV. É, dele. vamos lá, aí vamos lá. Como, ah, essa promessa messiânica de chover picando do céu e jorrar cerveja da terra, é, é algo que não, que é que é real, primeiro cerveja, picanha e xereca. Não, primeiro, primeiro, primeiro que churrasco e picanha como, como, como peça de propaganda... Mas é isso. É genial. É genial. Você, Ué, precisa, você não precisa falar assim. Você, os fins justificam os meios. Você não precisa falar do Ciro Gomes. O Ciro Gomes, não. Tem que ter uma política industrial com, com toda aquela tecnicalidade. Que ele deixa o saco. Trocando o né? preço do tilianópolis pelo preço do trigo, é, subindo para a é, demanda agregada. Não, nem, nem, eu aguento <laughs> uma, cara, nem eu aguento uma porra dessa. Fala que vai ter churrasco com picanha porque você vai pressupor que o país vai ter política industrial, vai ter política de geração de emprego, ou seja, é muito mais simples falar desse jeito. Mas é pra porra nenhuma, vagabundo só quer ser e sem dinheiro. Mas pra ter e tem que ter dinheiro e emprego, pô. senão. Não, pô, não, mas ninguém precisa nada não é que pode chegar <laughs> na porta da linha. Aí o, o, o Macri, ah, ele, ele pega um empréstimo com o FMI de 40 bilhões de dólares. E isso é um pecado na visão dos ditos liberais que atribuem exatamente esse tipo de movimento a concessões excessivas aos sindicatos a uma excessiva intervenção no estado ali na última hora com uma visão eleitoreira que eles utilizam isso essas últimas ações dele para justificar ele ter perdido nas não urnas. cara não a questão a questão é a seguinte o ele colocou 40 ele, ele pede um empréstimo de, um empréstimo não tem condições de pagar rolou entendeu uhum. mas isso é uma afronta ao dito ideário liberal o não, não. O, a, o, aí que tá a questão. O, a, ele fez o que tinha que ser. A partir do, do ideário liberal o tópico, ele fez as coisas, ele fez direitinho. Acabou com o subsídio de gás, acabou com uma série de subsídios internos que os governos cristineristas faziam para os, para os pobres. E, Elias mesmo, professor Elias mesmo. É o Elias, o professor é o Max, pô. <laughs> não, tem deferência por você. Mas, mas, mas tem que mas olhar a totalidade é massivo, das ações. Cara. Mas não, mas e cara, tudo, tem, tudo tem nuances, tudo não é preto e branco. Mano, mas não é preto e branco. É isso que eu tô querendo dizer para você, você. Se me perguntou o legado econômico do Maurício Macri em detalhes, eu não sou a pessoa não, ideal para te Eu sei, responder. mas ele. Mas, mas eu lembro em, em linhas gerais. Não, que ele... Ele, ele destruiu com, com todo o aparato de bem-estar mínimo que existia na Argentina com em nome do quê? De olha, se eu liberar esse negócio aqui, o mercado, o, estado, o privado vai fazer melhor que o Estado faz e não fez. Mas, por exemplo, a Argentina era uma joia no início do século XX. O governo Frondizi, com o Álvaro Alçogaray no comando da economia, logo depois do Perón, é amplamente creditado em ter finalizado a inflação na Argentina por um período, que acabou recrudescendo. Nos últimos três meses do governo Frondizi, realmente foi extinguida a inflação. E foram amplamente atribuídas a uma agenda mais pró mercado mais liberal. Você sabe, você tem é, ciência do que eu estou me referindo? Ah, é, você abre a tua economia. Tá. Você você tem uma produção interna que é mais cara do que a estrangeira. Então você abre a economia, a inflação vai cair. Boa. Tá. Explique. Tá. Por quê? Oi. Aqui, porque e... porque é mais fácil, é mais barato importar do que fazer aqui dentro. Perfeito. Porque você fazer, você uma indústria, por exemplo, você você tem que proteger a sua indústria até que ela alcance a escala de produção e, e, e alcance a escala barra produtividade é, a tal ponto em que ela possa concorrer com o externo. Tá? O que acontece é que países como o Brasil e Argentina, em vez de fazer isso com as nossas empresas, vamos proteger as nossas empresas até elas chegarem num ponto que elas não vão precisar, não, não vão precisar tanto de mim para poder segurar o tranco do, com, com a concorrência estrangeira. Né? Entendeu? Aqui não, aqui vamos abrir aqui, foda-se, entendeu? Evidente que os preços vão cair mas vai sumir os empregos, vai sumir a renda do trabalhador, vai sumir um monte de coisa também junto, mas junto, né? só analisando especificamente esse esse caso do governo Frondizi, que o o Perón eventualmente, é, enfim, foi enfim, defenestrado, enfim, a conjuntura histórica acabou tirando ele é, das rédeas do poder. É lógico que eu só vou eu vou te sugerir por exemplo da Argentina, porque é um, é um exemplo tão próximo, tão vizinho, tão tão a gente pode se relacionar tão facilmente Aí eu te pergunto, por que, que nesse governo, que concedeu ampla liberdade para o mercado estabelecer preços, estabelecer os salários, a taxa de câmbio, as exportações, as importações, e nesse mesmo período as reservas argentinas, é, que haviam sido dilapidadas em grande parte, é, atingiram o equivalente a quase 5 bilhões de dólares? E nesse período registrou-se a maior taxa de investimento em muitas décadas e no ano de 1960, o peso argentino foi qualificado pelo comitê Lombardi de Londres como, abre aspas, a moeda estrela do ano. Eu não conheço a história da economia argentina a esse ponto, tá? Mas eu posso falar eu também estou me apoiando não, aqui não. Num, num, num trecho, mas eu que posso eu posso falar da raiz dos problemas argentinos. Me Isso favor, posso falar. Favor. A raiz dos problemas argentinos é como, vamos dizer, até a crise de 29, né? A crise de 29 levou para eu para a Argentina não. como O Brasil faz uma revolução, uma revolução que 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 nos levou a romper com a Inglaterra. Uhum. Né? Ou seja, nós passamos a deixar de gerar em torno da Inglaterra, isso levou a nós internalizarmos a indústria, ou seja, nós abrimos o que se chama na, na literatura do processo de, de industrial de sub, substituição de importações. Tá? Ou seja, o Brasil passa a se industrializar, porque ele não tinha... Ele passa a fazer, a fazer aqui o que antes ele importava. O que importava. O que ele importava isso é, isso é né? E a Argentina não. A Argentina, o que ela faz? Ela, ela, a Inglaterra promete para a Argentina o seguinte, olha, vocês vão... Eu vou abrir o um mercado nosso aqui para as suas, suas commodities. E não somente isso, vocês vão entrar na Commonwealth. Então a Argentina, enquanto o Brasil faz uma aposta, uma aposta, num salto para frente, a Argentina faz uma aposta em continuar sendo um Estado, um país primário exportador. Ali é a raiz dos problemas. Ali o Brasil dá um, faz, o Brasil passa a crescer, passou a ser o país que mais cresceu no mundo desde então e eles pararam no tempo. E aí que tá, meu Deus do céu. E aí é importante tentar entender a, a raiz desse, desse ah, desvio só... de curso, né? Perdão? Não falamos da China, né? Que legal, hein? É de forma superficial, mas podemos... Quando Caralho, o quiser. é verdade, né? Caralho, é verdade, é verdade. É verdade. Mas, não só pra entender, e, e é algo que... Essa minha relação... É, com o personagem do Ciro Gomes e que acabou se espraiando para a nível pessoal adoro ele a nível pessoal o cara que enfim só fez gentilezas comigo foi no meu programa me deu a minha maior audiência até hoje lá no meu talk show André Marinho show an canal do André Marinho para quem quiser eventualmente seguir lá e acompanhar as entrevistas o nosso Igor aí já foi Elias vai estar tá lá para a gente seguir é, avançando aqui nas discussões eu vou levar você. Eu vou levar para você para discutir socialismo no canal da Grabois, tá, pessoal? Grabois, Grabois YouTube. Hoje onde, você onde, é onde, eu ten, onde eu tenho dois programas lá na é, Grabois coloca o YouTube Grabois. Você se inscrevam no canal lá e vocês vão ver um dia o André Marinho falando de socialismo lá comigo, tá? <laughs> Vamos lá. Cara. Vai. vai ser, vai ser imperdível. Não, tamo junto. É, cal... cara, é, sai a justa da pose que coloquei agora, bicho. Vamos lá. Que sai a justa. Zero justa. Pelo contrário, eu irei com muito. Isnéro um aqui, cara. Vai que a é, é tua deixa tá falando. Tem uns nuggets ali também. Deixa mas ó, deixa, deixa eu matar minha mulher de inveja. Fala aí, cara. É. é que assim, você tava, é, tava... O, o único ponto é o qual foi o erro do Brasil nessa nesse momento histórico onde ele saiu de 1930 e 80 tendo taxas de crescimento assim invejáveis, Maria Esther Bueno campeã do tênis, o, o todo expansionismo do Juscelino Kubitschek, o Héler Joffre, campeão de boxe, esse Brasil dourado, o dourado brasileiro dos anos 50 e 60, o que, que aconteceu, meu amigo? Eu acho que o Brasil ele, ele, ele faz uma aposta no final da década de 70, até a década de 80, em continuar se individuando internamente. Quando, na verdade, o Brasil ele já tinha, o Brasil já tinha, no final da década de 70, as duas pontas fundamentais para que um país possa se desenvolver autonomamente. Primeiro, uma indústria de base, ou seja, uma indústria mecânica pesada. Ou seja, o Brasil construiu, por exemplo, o metrô de São Paulo com equipa equipamentos brasileiros, com engenharia pesada brasileira, trilho, é, ferrovia, é, vagões, escada, tudo brasileiro. Então, o Brasil completou na década do final da década de 70 todos os estágios do que os acadêmicos chamam de segunda revolução industrial. Ou seja, nós completamos nosso processo de industrialização. Tá? Então, acho que esse é um ponto. E o segundo ponto, o Brasil havia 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 implantado, construído um sistema nacional de intermediação financeira, ou seja, bancos, de o que é financeira? Intermediação. Intermediação. Bancos, indústria, bancos, Perfeito. é mercado de capitais, bancos de bancos comerciais, bancos de, ou seja, todo mundo, o Brasil tinha tudo isso na década de 880. O que eu acho que aconteceu, eu sou um dos poucas uma uma das poucas pessoas que talvez tenha esse raciocínio, tá? É de que a partir de 79, quando o Brasil entra em crise, né, você via aqui, por exemplo, ó, essa indústria tinha muita capacidade ociosa aqui. Essa aqui, ó, essa aqui, na indústria brasileira, capacidade ociosa. Ao mesmo tempo que nós, tínhamos, que nós tínhamos uma crise urbana já instalada. Tá? Eu vou dar, vai, ser, vai ser meio, meio tecna, tecnicalidade aqui que eu vou falar. O, a, a nossa industrialização no final da década de 70 ela tem uma particularidade. Ela deixa de ser uma industrialização ela passa a ser uma industrialização que é poupadora de mão de obra. Então, a crise de, que o Marx chama, chamava, que na medida em que você vai mecanizando a agricultura, vai gerando uma crise de superpopulação agrária. Essa crise de superpopulação agrária, quando a industrialização passa a ser poupadora de mão de obra, vira o quê? Crise de superpopulação urbana. Isso é o Marx. Tá? E como que você resolve esse problema? Abrindo novos campos de investimento na economia. Então, para isso, você tem que ter o quê? Uma indústria instalada e um sistema financeiro capaz capaz de, de, de financiar ou de fazer a transferência chamada intersetorial de recursos. O que o Brasil deveria ter feito naquela época? O Brasil deveria ter feito, por exemplo, é só o que eu vou defender aqui agora para vocês ficarem chocados. O Brasil deveria defender o seguinte: existe uma crise urbana, tá? então e existe capacidade ociosa na nossa indústria mecânica pesada. Eu vou conceder para nossa indústria mecânica pesada, conceder uma série de obras de infraestruturas urbanas e também infraestruturas, é, né? e é, infraestruturas urbanas, além de urbanas, urbanas é a e metrô, metrô, rodovia, ah, e tal. Sim, os Quer está tá com a capacidade ociosa. Perfeito. Então, ela, então interessa para ela, para que, que, que a sua capacidade seja utilizada. Que o Rio né? Ciro fala muito, né? A capacidade de instalar dociosa. É, mas ele não, teve, ele não tem a, a dialética do, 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 do... Enfim, ele não tem a sofisticação de Inácio Cangell, que foi um economista, para te ligar esses pontos que estou tentando ligar aqui, entendeu? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Segue então, para acontecer isso, né? eu vou ter que montar um sistema de intermediação financeira. A empresa, olha só, o, o patrimônio da empresa será a garantidora do empréstimo, entendeu? Justo. Para a concessão, e essa empresa vai pegar... E vai fazer essas obras para desatar os pontos de estrangulamento econômico economia que surgiram da década de 80 com a crise urbana. Nós não fizemos isso. Nós continuamos a se endividar, né? gerar restrição externa, né? muita capacidade gostosa na indústria e alta inflacionária. Né? Então, até chegar a um ponto em que a solução passa a ser o quê? Abertura comercial, é, austeridade, etc. Ou seja, a solução que eu dou foi o quê? A junção do banco com a indústria para, para o enfrentamento da crise urbana brasileira. Foi aí que nós erramos. Nós não fizemos isso. Muito pelo contrário. Na década de 90, nós passamos a destruir tudo isso. A China fez isso? Fez. Fez. O Brasil, por exemplo, na década de 50, o Brasil ele instala... É, ele, ele traz... O JK percebe o seguinte, olha, a tendência do mundo automóvel. Tá? Então vou, tra vou trazer as indústrias automo automobilísticas para cá e eu vou. Olha a visão do visão estadista, hein? Aquele tá? era um estadista. Eu vou montar, eu vou montar uma, uma, uma cadeia de pequenos e médios produtores, de insumos para essa indústria, essa indústria automobilística, que se transforma na década de 80, ou transforma o Brasil na década de 80 no maior parque metal mecânico do mundo. Vocês sabiam disso? O Brasil era o maior parque metal mecânico do mundo na década de 80. Ou seja, aqui está a solução da crise. Porque se, essa, se esse meu parque metal-mecânico está com capacidade ociosa, eu tenho que colocar essa capacidade ociosa em funcionamento. Então você está exaltando um legado da política econômica do regime militar? Sim, sem a menor dúvida. Não tem, preconceito, não tem preconceito ideológico, não. Boa, boa, boa. Não tem Só para sublinhar cara, aqui. Para eu... quem, é, quem é intoxicado nesse não, sentido, que cara, não é o seu sou, caso. Eu sou marxista. Eu, como eu acredito que o Marx descobriu a roda? Você acredita que Acredite. o Marcos descobriu ele a roda? Descobriu a roda. Descobriu a verdade. Você posso... descobriu a verdade? Por que, eu... por que eu vou ter medo da verdade? Não Sabe por que eu não tenho medo da verdade? Porque eu quero comandar aquilo que eu nego, cara. Eu quero comandar o processo de acumulação capitalista. Esse é o meu desejo. Se eu quero estar o socialismo que... no Brasil, eu tenho que estar lá, instaurar. Eu tenho que querer desejar o poder político no, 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 no capitalismo. Hoje não tem o socialismo eu... no mundo, né? Tem o na China, né? Aonde? Na China. O, o quê? Tu acha que a China é... Você é, considera a China um, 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 um Estado socialista? Mostra o livro. O, é, o... mostra o livro. Fala do não, livro. Não, não, não. não. O, o, que, o que é a China? Isso saindo da boca do próprio... Acho que Deng Xiaoping em 1982, do próprio Xi Jinping mais recentemente, é um socialismo com características chinesas. Uhum. E aí que eu quero aqui destrinchar com você, Elias. Olha o livro, Quais pessoal. são? Tu não queria falar de China? Vamos 30%, 30 de desconto. onde que compra? Elias no Flow. Tem um, um cupomzinho que vale até o dia 5, 30% de desconto. Bora lá, vamos lá. E vamos onde que compra? É. Oitempo O site da Boitempo, Boitempo editorial. Vai lá, vamos, bora, vamos falar da China. Então. Qual que é o, a tese aí? O... Não, a tese a é China que a China tem... não é socialista. Que Vai foi? lá. Mas quem diz isso? Eu tô dizendo isso. Mas é aí que tá. <laughs> Eu, Igor. 2022. O que é socialismo? O que é socialismo? É. Ah, é uma ideia que, na minha opinião, parece bastante utópica e muito difícil de ser implementada. Tá. Socialismo de é uma forma histórica. Vai. Tá? Tá. Por que, que eu falo que é uma forma histórica? Você me, me perdoe de interromper. Vai lá, uma mano. fórmula histórica, uma categoria histórica. Esse é o teu parâmetro de apreciação do que significa o socialismo. É porque eu... Mas eu só vou te dar um insumo aqui. Você pega ele e embute na tua resposta e vai que a é tua, tá falha Beleza? Tá Tafarel não, vamos pegar um goleiro do Corinthians, né? Vai que a é tua, Ronaldo. Cássio, sou fã do Cássio. Cássio, Cássio é foda. Cássio, Ronaldo é é Ronaldão dos anos 90. É. Pô, até perdi o fio da merda com essa não, tua. dá um aqui pra. Caralho. Falando não, sobre aí, o pô. socialismo na China e tal. Não, é o seguinte, porque. Não, beleza. Além de categoria histórica, que talvez, na minha uma opinião. Uma forma histórica, uma né? Uma cada... forma histórica, que talvez seja uma tentativa de. Um eufemismo até, de tentar atenuar como governos, estados, nações, ao longo dos tempos, usaram esse nome, essa nomenclatura socialismo socialista para se definir para se apresentar para o concerto Global de Nações e fizeram as suas ações e as suas determinações as suas políticas próprias a partir desse ideário e tiveram esse resultado como é que você diferencia como é que você diferencia uma categoria histórica foi isso forma falou? histórica uma forma histórica uma forma histórica, de uma nomenclatura de governo, um, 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 um rótulo de governo, uma, algo que foi usado para empregar certas políticas públicas que Cara, ocorreram, querendo ou não, na prática. Eu parto do poder, eu parto de, dois, de dois parâmetros que são. Esse livro explica muito. Começou o Jabá Total, entendeu? Vai que Além do canal do André Roncalha. Canal Grabois, o próprio livro, tá? A partir de agora, tudo que o, que o Elias falar provavelmente está muito bem explicadinho no livro dele. Exatamente. Tá? China e socialismo. É. Vou botar até cara, a voz, é o socialismo cara, do século XXI. Não, não, então né? vamos lá, vamos lá. Posso, posso botar aqui a voz de Locutor da Globo? Dirceu Rabelo é o nome desse cara. Esse cara é um dos caras que eu mais admiro. China, o socialismo do século XXI, hoje na sessão da tarde. <laughs> cara, sabe qual foi o é meu tudo. sonho a partir de agora? Fala. É ver você narrando o gol do russo de empate do russo já é. me perdi mano tem o um jogo do corinthians e fluminense 76 no maracanã sete meia é foda é né russo meia dentadura. meia tava o chovendo pra caralho já vem pegando pela peleja pela direita é, vai recolhendo para intermediária vai entra recolhendo. na porra da internet depois no youtube viu o gol de empate do corinthians contra o fluminense 76 antológico antológico eu quero que o meu sonho de consumo você você narrando esse negócio para mim cara vou te entregar um áudio disso. tá bom promessa, promessa. tá bom promessa. galera promessa, tipo. é o seguinte vai é... que o que é uma forma histórica tá qual que, como que eu parto qual que é o meu ponto de partida que eu utilizo para identificar uma forma histórica né social qual que é a, a forma de propriedade dominante hum. e essa forma de propriedade dominante ela vai ela vai ela vai, ela vai espelhar um poder um bloco histórico de poder político de, de Tipo A, B ou C. Tá? Então, o socialismo, quanto forma histórica, ele tem uma característica que é qual? É que é a dominância da propriedade pública dos meios de produção nos meios estratégicos de produção. Tá? E um bloco histórico, ou seja, é, forças sociais e políticas que insetam objetivos de caráter socializante. Isso é uma forma histórica socialista. Não é aquilo que o Oliver Stunck, que disse quando eu aqui na semana. nome aos bois, né? Eita, lá, Mas não deu antes. Mas não, não, deu mais ou menos antes. Às vezes dá nome aos bois. Às vezes é. Nome é boi. às não, vez não, dá o nome aos bois. Às vezes dá nome Eu fiquei chocado, né? Não. Ele mas, tá... Tu não ficou Bo... chocado antes? Não. O que aconteceu, né? Que a China é um país leninista. Se o Lenin estivesse aqui, ia ver a China como uma encarnação do, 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 do seu ideário leninista. Né? Uhum. Ele está enganado? Não, é que ele nem sabe o que é isso. Tá. Porque na cabeça dele o Leninismo é o quê? É um partido comunista, de part... um Estado de partido único, né? que dá as ordens de cima para baixo, entendeu? E que tá embaixo cumpre o que tá em cima, ou seja. Isso é a China? Não, não é a China. A China não é assim. Tá. Isso, é o... isso é a concepção dele de, de Leninismo. Mas tá. você nega que na China tem a concentração de poder na figura do Xi Jinping, por exemplo? Não. Não do... O politburo em volta dele? Sete. Cara, volta. é. 21, Vamos depois, eu já, já, junho, já vou chegar lá. Mas eu só, beleza, só quero beleza. dar o exemplo da. Vai que é tua. vai. Que né? O cara, o leninismo, o cara, o cara falando como se fosse um. Né? E eu tô vendo esse negócio. Porra. Eu tô tentando eu tô esperando explicar aquele leninismo. E embrulhou o estômago teu? Não, não é que embrulhou. Né? Deu uma acidez. Um primeiro, com um o cara com doutorado, ele não pode ficar chutando coisa, meu amigo. Não tem esse direito. O intelectual que, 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 que tem que ter renome não tem que ficar lá. Aí ele fala isso, e tem que falar, e tem que explicar para as pessoas, né? Leninismo, não sei o leninismo o que, tá, sabe? Não explicou. Então fica aquela história de que é uma ditadura, não sei o quê e tal, né? Passa para as pessoas isso. E depois ele fala, ele coloca a cereja no bolo. É socialismo, mas a China é cheia de capitalismo, pessoal. Como que um cientista social com um doutorado, famoso como ele, se expressa dessa forma? Quando ele deveria é, se expressou comum, né? Mas o que está errado nisso Elis? O que está errado é o seguinte, é que o que existe na China que é, que é o que tem que. que, é, que, é, já que ele tem, quando, eu não falo de coisas que eu não entendo, tá? Primeira coisa. Ele, tá, ele se falou, ele e o Rock se meteram a falar de coisas que não entendem. Né? Sim, sim, sim. Né? Eu sou um palpiteiro aqui. Você é um cara que tem lastro e, uma... e, e, e sabe o que fala. Não, é, tanto Mas... ele Olha, eu tu vou tem falar, eu, eu vou abrir o um jogo aqui pra você. Tanto ele Abra. quanto o rock, quanto o rock aqui, quando falaram da China, não falaram coisa com coisa. Qual foi o maior erro mais grosseiro que te fez ficar com azia ao ver o que eles estavam falando? Já vou, che já vou chegar lá. Aí o cara fala. É... Não, tem muito capitalismo na China, pessoal. É... A sociedade ela é um retrato da geologia. Ou seja, as, na ge... na, as camadas geológicas elas vão, elas vão se fundindo uma nas outras, gerando uma terceira camada. Ou seja, são combinações. Né? Nós estamos em cima de uma combinação de épocas geológicas anteriores. A sociedade também funciona desse jeito. Né? Então, na China, o que acontece é o quê? São, é, a, é a unidade de contrários, ou seja, é a, é a, é a combinação de formas históricas anteriores é, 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 historicamente antigas, mas que estão vivendo na mesma época histórica, ou seja, é, existe capitalismo na china, existe socialismo, existe comunidade, existe, existe propriedade coletiva, não é só que tudo isso, tudo isso combinado um com o outro, né? cheio de capitalismo, cheio disso, isso é uma combinação de modos de produção né? E o final das contas, quando a gente, quando a gente vai olhar, quando nós vamos observar, é, é um sistema próprio, está dizendo. É, sim, uma uma formação econômico-social própria, como o Brasil é uma formação econômico-social. No caso da China, mais exacerbado porque são muito mais pessoas num território não. muito maior. Na você China, na China, na China o que acontece? Na China é o seguinte, na China é uma formação econômico-social onde existe propriedade privada no meio de produção, só que ela não é a dominante nela, não, é ela, não é ela que exerce. Tá. O poder de geração, de geração de, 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 de geração de cadeamento de economia, os ciclos de acumulação é o setor público. Por isso que é um país que não capitalista, de orientação. Não vamos, vamos falar socialismo, de orientação não capitalista, porque no livro. Isso, nossa é, tese, importante. isso é importante. Na nossa tese, qual que é a tese do livro? Atenção, tese, isso você descreveu agora livro. a China como um modelo não capitalista. Sim, tá A tese do livro é que a China é um socialismo embrionário. Isso. É embrionário, porque só tem 100 anos de idade o socialismo. Isso não é nada na história humana. Pode é ser. embrionário. Tá? Aí. Como diz o doutor, tá cheio de capitalismo, né? Sabe? Não pode fazer isso, uma coisa dessa. Pô. O que me deixou puto ali, assim, na... foi uma outra afirmação. Ah. Né? Foi qual? De que o governo não dá dinheiro pro povo porque o povo pode ganhar poder e tirar, e tirar o poder do Partido Comunista. Não foi isso que foi falado aqui? Isso, cara. Quem... O Rock. Rock disse isso. Não, tudo bem, eu não sou, eu não tenho mandato para falar em relação ao Rock nem. Não, não, nem eu, só eu tenho de mandato para ouvir ele falar. Nós dois temos. Mas a questão é: ele, ele afirmou isso em que contexto? Para dar o benefício da dúvida. <laughs> tá bom, o benefício da dúvida é o seguinte: é eu sentar a bunda na cadeira tá, e pegar os relatório, o World Rage Report, da Organização Internacional do Trabalho. E lá tá, vamos dizer assim, como que andam os salários no mundo. Se ele tivesse esse, o trabalho de fazer isso, que é uma coisa simples, isso, isso, isso eu aprendi, sabe aonde? Fazendo iniciação científica com o professor Milton Santos. Tá? Em qual instituição? Na geografia da USP. Boa. Tá? Sabe? Isso é iniciação <laughs> científica. Boa. Iniciação científica. O cara coloca a bunda na cadeira e vai lá e vê isso aí. Sabe o que acontece na China nos últimos 10 anos? Os salários na Argentina, na, na China cresceram em média, urbanos, urbanos, 300% em 10 anos. E os salários médios gerais do país cresceram 200% em 10 anos. Tá? Isso significa que no Brasil hoje o Guedes queria colocar uma regra de de, de, de retirar a inflação. O, ele já tirou o PIB, o, o Temer, né? para ficar só com a inflação. E o Guedes que tira, queria tirar a inflação. Como, como uma, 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 uma métrica para reajuste salário, e colocar uma outra métrica muito parecida com a da década de 60 do PAEG, né? que levou um arroz salarial terrível no Brasil. O que seria o PAEG? Para quem não o, sabe. O, o plano que foi aqui do Castelo Branco, né? Pós-64. Pós, pós um, plano, um plano de austeridade, então um plano ortodoxo, né? Que para eles, eles, eles fizeram poupança que gerou milagre econômico, né? né? Enfim. É outra história. Você concorda que houve milagre econômico? cara eu não acredito em milagre sabe sabe, sabe na, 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 quando quando, se fala, quando se chama uma coisa de milagre é porque, as -não, é porque as teorias que estão na praça não explicam o que está acontecendo então se é um milagre chinês não sei o quê. milagre sul-coreano é, então, as teorias que estão na praça não explicam essa é que chama de milagre tá é, é por isso que nós temos que uma teoria sobre a China aqui na, na, nesse livro né para não falar que é milagre vamos mil só é... e na China na China Há 10 anos, anos, pelo menos, os salários crescem acima da inflação mais PIB mais produtividade do trabalho. Como que o cara pode chegar aqui para 5 milhões de pessoas falar que o, que, o, que, o, que o governo chinês não põe dinheiro no bolso do trabalhador para não perder poder político? Foi isso que ele falou aqui, porra. Não quer ser contestado? Nada, nada pessoal com ninguém aqui, tá? Até porque o caso do Oliver que eu o eu, eu, eu respeito intelectualmente. Mas não pode, porra. E isso é ruim por quê? Porque a China, a desinformação sobre a China é grave. É grave. Grave por quê? Porque é o nosso maior parceiro comercial, é a segunda maior economia do mundo, e nós não temos o direito de passar para frente desinformação sobre o nosso maior parceiro comercial, um país que, um país que mais cresce no mundo, o um país que vai digitar o ritmo do mundo nos próximos anos. A gente não tem esse direito. Mas Principalmente... que pensar que o país vai inexoravelmente ditar os rumos do mundo nos Porque próximos anos. Ele Cara, e lá tem um socialismo Mas de, mas, socialismo, mas de novo, a realidade sempre vai suplantar, sempre vai então, se impor tá, em relação pegar, a qualquer ó, consideração ó, ideológica. Pega, pega, a realidade, a pega vida dura a estrutura uma. de demanda e oferta de todos os países do mundo. Você vai ver a China, a China, a China a China não se a China faz, se a China ou não. Ou seja, hoje a China é país que é o país é o maior parceiro comercial de 140 países do mundo. Eu não tenho o direito, como professor universitário que estudo, de passar desinformação sobre a China. Isso faz mal pro país, cara. Isso faz mal. Ou seja, essa porra, por exemplo, do cara do o Bolsonaro, ó, o vírus chinês vai colocar um, um chip em você. Ó, o vírus chinês você vai virar macaco. É o cara, não o que, cara. Isso é desinformação, ó. A China cresce pra azar de trabalho escravo. Cara, isso é anti-científico, que trabalho escravo não gera desenvolvimento, né? Ah, e a China é uma ditadura. Quando nós, quando, ao invés de falar que entender 5 mil anos de história, um Estado que tem 2 mil anos de existência, um país, um Estado que tem 1.500 anos de concurso público, nós, somos, nós juntarmos teoria e história. Ente, Para entender a coerência interna daquela formação, da, daquele país, não. É mais fácil se dividir o um mundo entre ditadura e democracia. Mas... Isso é desinformação, cara. A gente não pode passar disso adiante. Eu, por exemplo, sabe o que se eu fosse o, o, o governo brasileiro, o, o brasileiro eu faria? Ao invés de falar mal de, da vacina chinesa, falava é, Fiocruz vem aqui. Fiocruz, Butantan. Eu, é, André Roncalha, sei que nada de economia. Eu quero saber como que eles conseguiram... Dimas Covas no, no Butantan? É, não, cara, não tem... Sabe? Quero saber o seguinte, como que eles conseguiram controlar a pandemia e por que só morreram 5 mil pessoas, enquanto aqui está morrendo 600 mil? Mas aí que vem aquela eterna pergunta, você acredita nos números deles plenamente? Sem nenhum receio. Você acredita nos tá, tá, dados do Banco Mundial? Eu acredito. A eu, gente tem, Mas não, então, Elisa, a gente tem calma. que se pautar por algum, não, calma, algum hall sou, de números... Não. Que nos pautam, ah, que não, nos o que orientam. Pauta, o que me pauta é o a seguinte: a gente precisa ter um mínimo pauta, de confiança nas instituições. Eu não sei se o André se pauta por esses números, tá? Eu me pauto pelas dados do Banco Mundial e do FMI. Ok, eu é mas aí você olha para o governo chinês. Um governo... Só que o banco, você acha que o Banco Mundial tem uma equipe de, de, de estatísticos, por De estatísticos, por exemplo, capaz, de, de, capaz de, de tirar na unha as medidas de cada país? Não, eles estabelecem. Nem o meu melhor amigo, o meu melhor amigo. Cara que porra, meu irmão, debaixo d'água. Esse cara trabalha no banco mundial. Então, então ele sabe o que, que eu vou dizer. Tem uma expressão em inglês, Administrative. Administration, yes. administração. e trivia. Trivia é aquele quase aquele jogo de oh. de, de, de de carta de descobrimento. Quem né? fala que não acredita nos dados chineses. É uma chineses. coisa hipercentralizada, complexa, controvertida. E eu não tenho nenhuma confiança nesses órgãos multilaterais para ditar os rumos nacionais não, A questão é a seguinte, é que tenho. todos os países do mundo têm um convênio com o Banco Mundial Justo? Tem e padronizado Vou pelo Banco tipo. Mundial Vou em que os tipo. países entregam as estatísticas e são auditáveis. A China deixa com que o Banco Mundial audite suas estatísticas. Tem o National Bureau of Statistics of China em que o Banco Mundial vai anualmente lá com os técnicos, conversar com os técnicos deles para ver como que eles fazem as coisas. Então, se você não acreditar nos dados chineses, os dados do Banco Mundial são corretos também. É, é, é um parâmetro válido para se ter. Não é parâmetro muito válido, é o, é o parâmetro. Ou seja, o Banco Mundial se utiliza das contas nacionais dos países para poder para poder expor, expor, expor os dados. Não. Então, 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 essa então história... vamos partir dessa premissa. Vamos, Ou vamos, seja, vamos, vamos, a vamos minha dar, premissa vamos é que eu credibilidade, é confio... isso. Eu sou não. comunista e o Banco Mundial não é comunista, mas eu acredito nos dados do Banco Mundial. Tá? E outra coisa, com relação ao Covid-19. Não precisa acreditar no Elias, acredita no John Hopkins University, por exemplo, que é de lá que saem os dados, em relação à pandemia na China. V vamos tornar essa discussão um pouco mais é, propositiva, até para você poder, a partir da tua independência, que eu noto claramente, e eu estou sendo muito sincero aqui, uhum. dá para ver. Ele, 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 em alguns momentos, ele, ele afirma qual é a posição dele, o que, que ele se identifica... Mas você não é apegado ao, ao dogma ali, a coisa miúda ali, as nuances ali do, do, do que cada vertical prega, concorda? Não, você está certo. Então concordo, então perfeitamente. Cara, eu a priori, sem nenhum é, preconceito, até porque eu já estive em Xangai em 2015, eu já estive na China, fui muito bem recebido. Tudo bem que na condição de um turista bocó, mas eu tava bocô, lá. Bocó nada, né? Eu vou fazer Tirando foto, deslumenta. Não, um turista bonito caralho. e rico, porra. <laughs> deslumbrado, porra. Não, deslumbrado, deslumbrado total. Eu não gosto do sistema imperial de governança da China que, se se, se, se assemelha a alguma instituição ocidental, é a máfia, na minha opinião. Tem, e querendo ou não, tem. Um pouco desse sistema meio subrepetício, sorrateiro, de, de culto ao grande líder e uma coisa meio por detrás dos panos. Não estou falando que nenhum dos grandes outras potências do mundo afora não tem. Tem. Mas na China parece que isso é um pouco mais acentuado. Só que ela está dando certo aqui, não, né? Vamos chegar nesse ponto. Por favor, me ilumine, eu estou <laughs> disposto a, a, a entender. É, eu gosto de um chine box de vez em quando. Não é comida, não não é comida chinesa, sabe disso, né? E, e, que, que bom, mas eu, mas eu não, não gosto. Não, chine da... box é chinesa, é normal. Mas York, o que eu comi na China. É chinatão, eu é Natal, pô. Eu tive na China. É, porra, eu China? comida chinesa. O é, que, que eu é, comi chine... na China não foi comida chinesa. Não, você. Então, não é chine box, porra. Não, eu falei chine box aqui do, do puta um puta de uma, uma apropriação <laughs> cultural ocidental aqui. Não, mas eu estou falando aqui um eventual yakisoba, um eventual noodle. Não tem nada disso na gastronomia chinesa. Tem, pessoal, tem. Então tem, porra. Só que o Chinese Box, por e, exemplo. Não, não, é, fale, é, um parêntese rápido. A gastronomia. Tu, tu vai, vamos continuar depois. Eu vou te entregar. É, arquitetura, literatura, por exemplo, a literatura, eu prefiro muito mais um Homero, um Shakespeare, do que um Confúcio, por exemplo. É, eu prefiro do, do que o romance dos três reinos, por exemplo, que é. Exaltado. Ah, esse é maneiro, isso é maneiro. Não, é maneiro, mas eu prefiro um, um Homero e um Shakespeare. É meu direito. É, mas seria grosseiro e, e, e intolerante da minha parte Elias eu concedo isso se eu não respeitasse as realizações da China porque mais pessoas passaram pela pobreza é, na China do que em qualquer outra época em qualquer lugar do mundo. Repetindo, mais pessoas passaram pela pobreza na China do que por, por qualquer lugar, em qualquer lugar do mundo e tiveram que sofrer as agruras, as inconsequências disso. E por isso que eu sou rendido aqui de ter que elogiar e tentar entender com toda humildade do mundo o porquê desse, dessa história de sucesso. Com todas as suas falhas, com todas as suas anomalias, com todos os seus erros, as suas incoerências, as suas contradições. Mas eu quero aqui entender o porquê dessa ascensão econômica, dessa inclusão social, dessa inclusão econômica, dessa ascensão econômica de grande parte do povo. E aí vai que é tua, eu só queria registrar isso porque eu tenho minhas ressalvas, eu não vou ter, querer aqui tapar o sol com a peneira nem tentar aqui ficar de eufemismo. Essa conversa é muito sofisticada para a gente se limitar a isso. Por isso que eu estou propondo que você é, no, realmente nos informe aqui, por entender, porque esse... Talvez seja Sabe o ponto por de partida para eu te entender. Primeiro, que, em 17, que escreveu um livro dessa envergadura aqui. Não, eu falo, vamos pegar na raiz das coisas. Hein? Aqui é meus toques, tá? Fico fazendo assim, com... Enfim, é... o em 17 teve a Revolução Russa, que para mim inaugura uma nova fase na humanidade. Tá? E a Revolução Russa, ela é o grande acontecimento do século 20. Inaugura o século 20. 1917. É, mas inaugura o século 20, né? Vamos dizer assim. A revolução russa ela chega na China através do manifesto. Os chineses viviam uma fase de trevas e os caras percebem puta uma meia dúzia de revolucionários dali consegue tomar o poder e consegue consegue entregar a dignidade nacional para aquele país. Então existe luz do fim do túnel. O que que esses caras fizeram lá? Em 1919 o, o manifesto comunista de Marx e Engels é traduzido para o mandarim. Em 21 é fundado o Partido Comunista da China. 21, e de 21 a 49, os caras decidiram tomar porra do poder político. Ou seja, então a causa, a causa pelo, do sucesso chinês é a Revolução de 1949. 49? É. Mas, mas beleza, se você afirma isso, qual foi a influência? Porque 49 está mais longe que 82. Qual foi a influência de 82 e deixa o entrando com as reformas que ele entrou? É, Ou talvez como isso potencializou, agravou não. primeiro, prim, prim, prime, primeiro que Não, primeiro que acontece Em 78 as reformas, tá? 78 não. e 82. que tem. tem 82, 82 é o Congresso do Partido Comunista. Isso, tá? isso, isso. isso, isso. Porque o termo socialista com caracteres chineses é o a partir dali. Do 82. É, de 82. Perfeito, perfeito. Então você tá certo, cara. Não perfeito. tá falando besteira, não. Aí, porra. Aí, ó. Porra, aí caralho. Porra. Porra. caralho. Porra, caralho. Porra, caralho. Porra. 49 a 78, Mao Tse-tung <laughs> lança. O Mao Tse-Tung lança as bases para a unificação territorial da China, ou seja, a China alcança dignidade nacional. Nenhum país mais invadiu a China, nunca mais ninguém saqueou a China. E o Mao Tse Tung lança as bases industriais do país e educacionais que propiciaram com que Teng Xiaoping fizesse uma, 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 uma escolha, uma continuidade, uma ruptura com o que acontece em 1949. Por exemplo, é, o Teng que, que percebe, por exemplo, que o modelo que foi implantado em 49 já não servia mais em 78. Apesar de ter sido exitoso em vários aspectos, esse modelo já, esse, esse modelo já havia sido... Mas isso é inerente à falibilidade humana, ao engenho não, humano. Isso, não? Foi, isso é o processo você histórico. Né? Freio de arrumação, correção de rumo. É, quem é, nu quem é, nunca fez? Quem nunca? É, agora você simplificou a coisa maravilhosamente bem. Ou seja, Uou. até 78 tem o freio de arrumação. Beleza. Né? E ele percebe o quê? Ele olha, ele olha, ele olha para os problemas chineses, o um país muito pobre, apesar de tudo muito pobre ainda, um país que um país que vê os Coreia, Japão, Taiwan, Hong Kong com uma renda per capita muito maior que a da China, é, com o Japão inaugurando um, um novo, uma nova, uma nova disruptura tecnológica ao lado da China, e falou, cara, ou nós alcançamos o Japão, os Estados Unidos e a Alemanha, ou a gente vai morrer. Então ele faz, ele faz um, pro, um amplo programa de reformas econômicas que, se, que é sentido inicialmente na agricultura, é, com arroz. Segundo, segundo o segundo Rock começou pelas zonas econômicas especiais, o que é mentira. Espera aí. Repete? Só para vocês... Segundo o professor Rock, as reformas a, a, o sucesso chinês começa com as reformas eco, com as zonas econômicas especiais. Não, começa pela agricultura. Começa pela agricultura, porque por porque como o Lenin, que o Lenin que o Lenin percebe em 19 na Rússia, olha, Existe uma coisa na agricultura russa chamada recursos sociosos. Isso. O Lênin percebe. E para, e, eu te, e, eu, e para que eu utilize esses recursos sociosos, eu tenho, eu, tenho, eu, tenho que, eu tenho que fazer com que o comércio floresça nessa porra. Ou seja, eu vou ter que entregar entregar ali, é, eu vou ter que criar instituições de mercado para que o comércio floresça e esses recursos sociosos sejam utilizados. O tem Sapin faz isso na China. Arroz, milho, trigo, é, cana, seja, cana de açúcar. É, ou seja, ele, ele, ele permite isso... com que os camponeses. Ele, ele, ele acaba com as comunas rurais. Isso. Faz uma reforma. Ele instaura, instaura contratos da, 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 de empresa do Estado com as famílias. As famílias entregam uma cota para o Estado vender nas cidades, vendendo, abastecer as cidades. E o excedente vendendo no mercado. É por isso que nós chamamos esse livro aqui. Que o socialismo na China, em 72, olha como sou, sou pegada dogma, hein? O socialismo de 78 Você é apegado a pegada não é não é não é uma ironia perfeito perfeito a China se reinventa a partir Pega de 78 aqui, atra... o socialismo chinês se reinventa através de instituições de mercado ou seja para aí o Alberto Gabriel chegar a essas conclusões cara a gente sabia que eu apanhar não sei aqui que, que a gente está negando os é, 60 anos de dogma marxista cara ao falar isso olha a China se rein... o socialismo chinês se reinventa através de institui... instituições de mercado ou seja e mais e mais isso gerou uma, um boom de renda na, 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 na agricultura chinesa que sustentou. É, eu não sou keynesiano, os keynesianos trabalham muito com uma coisa chamada demanda agregada, Isso. que é o interno, externo e o investimento. Ciro Gomes é um keynesiano? Sim ou não? O que, que você acha, André? Não. Eu não também sabe. não sei. Não sabe. Não sei. Meu guru, meu. Mas amigo. ele faz é, menções não, faz exaltantes menções. ao keynesiano. Mas eu não trabalho não sou keynesiano. Não, só, só, por não. Um, só por uma questão que eventualmente o. Eu vou, o, eu vou, o eu só para explicar. Vai que é eu não sou keynesiano, tá? Eu trabalho, eu não trabalho com essa métrica. Eu trabalho com produtividade do trabalho. Mas se eu for keynesiano, eu vou observar o seguinte: que a década de 80 inteira na China, o crescimento econômico chinês não é postado pelas exportações, como o Rock acha e muita gente acha. É sustentado pelo consumo. Pelo consumo camponês, que inclusive o que explica que a China não caiu como, como caiu a União Soviética em 89 foi o fato dos camponeses, que era a base da, da, da população chinesa, estarem com o Partido Comunista. que eles nunca viram ganhado tanto dinheiro na vida deles como na década de 80. Com a liberalização da agricultura, vamos usar o termo que você, você gosta, né? Liberalização da agricultura? produto é, do, do comércio agrícola. Entendeu? Se, se, se desvencilhando da noção coletivista do Sim, passado. Sim, exatamente. Beleza. Exatamente. Então. Mas posso posso pode. pegar uma carona? Pega pegar uma carona aqui. Você se apresenta. Você se, frontalmente se apresenta como marxista, certo? Sim. E. Aí, aí o celular lá quer me trair aqui, porque eu tinha separado um trecho. Ah, aqui, perfeito. É, eu vou aqui só citar um, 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 uma passagem aqui, Elias, e você tenta equalizar as duas. Porque... Como é que Silvio Santos faria essa. Ah, olha só. é O primeiro e mais significativo. Mas, mas, mas caso de política chinesa contrariando o princípio marxista lá, Oi. ocorreu antes mesmo da fundação da República Popular da China. Elias, olha para cá, olha para cá. Marx insistiu que as revoluções modernas seriam obra de grupos urbanos, especialmente trabalhadores industriais. Na China, porém, enquanto as greves trabalhistas Contribuíram para levar Mao Zedong e companhia ao poder, as lutas rurais desempenharam um papel muito mais importante. Tanto para a afirmação de Marx de que a, os camponeses estavam destinados a ser um controle conservador do radicalismo. Mas, oi, aí eu te pergunto, Elias Jabo, Elias. O mal se Aí eu te pergunto como é que você qualiza a doutrina marxista com. Porque a experiência chinesa de fato. Quando nós falamos, quando você quando se fala em socialismo com, com características chinesas, um dos pontos que é como ele se apresenta. Tá. Um do, uma das teorias que formam o socialismo com características chinesas, justamente é a tomada do, do, da cidade pelo campo. Uhum. Por quê? Porque o Mao tse ele, ele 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 percebe na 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 na, na, na ele começa a perceber que as revoltas é, operárias de Xangai nas grandes cidades estavam estavam é, falhando todas. Uhum. E ele percebe o seguinte, olha, aqui na história da China, o os campos, aqui não tem Jesus Cristo aqui. o que aqui, aqui, aqui o cristianismo não penetrou. Numa religião é, espiritualista penetrou aqui. O que, o que nós queremos aqui foram civil foram filosofias Filosofias é, é, espiritualistas, mas não deístas, ou seja, materialistas, né? Tá bom. O camponês chinês, ele é taoísta. E o Lao Tse é um filósofo, que, um daqueles filósofos que surgem para explicar o porquê das crises cíclicas do, do, do Império Chinês. Tá bom. E, esse, e o Lao Tse, ele era, um, ele era um cara que era altamente contra a autoridade estatal. Lao Tse era filósofo? Filósofo. Grande... É. Grande frasista. É. Ele, ele, ele criou, obrigado, ele criou é, todo um, uma, um código de conduta que, levou, que, que caracterizou os camponeses chineses a terem, uma, a terem uma postura rebelde em relação a qualquer autoridade. Uhum. Então, o que acontece? Na antiguidade, o Estado chinês ele já nasce, como eu chamaria, precocemente desenvolvimentista. Porque ele nasce há dois mil anos atrás com a, com a obrigação de entregar grandes obras públicas para uma massa de camponeses que estavam vivendo no Vale do Rio Anguissé e do Rio Amarelo, que é o chamado modo de produção asiático. Na medida em que esse estado foi se tornando inepto e corrupto para, para entregar essas obras, as, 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 as massas camponesas se rebelavam contra contra o imperador, o império. Perfeito. Derrubava o imperador e colocava outro lugar. Camponeses. O mal de que percebe esse, esse, esse negócio e fala: olha, a revolta aqui vai ser camponesa, cara. Mas e o Marx e as doutrinas deles que pregavam que esse tipo de revolta, esse tipo de sublevação, tinha que partir necessariamente do <laughs> trabalhador industrial urbano. Cara, isso aí que está quedando. Eu, eu, eu já te entrego aqui. Porra! Ah, os análises da história provam que o que foi prescrito na teoria nem sempre raramente de... Cara, se verifica na prática. Tem que tomar cuidado com esse negócio aí, sabe por quê? Me orienta, por favor. Não, porque o Marx tem desde desde a partir dos anos de 1860 e pouco, Sim. o Marx ele começa a se voltar para as sociedades não ocidentais, para as sociedades sociedades não, não, não capitalistas. Tá bom. E ele percebe, por exemplo, possibilidades, ou seja, os marxistas são eles eles são eurocêntricos e acho que o Marx também era, tá? E o Marx percebe, por exemplo, amplas possibilidades de uma transição não capitalista na Rússia, rural. Uhum. Ou seja, o Marx percebe que existe que, que existem existe continuidades e descontinuidades da história. Então, uhum. ne, outras palavras para Para simplificar, não existe receita de bolo. Não existe, não existe receita de bolo. Então a revolução quase, de, então a receita a receita a, receita de, a, a a revolução chinesa, por exemplo, ela se, ela, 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 ela pode, ser, ela, ela pode se, espelhar no Marxismo porque, porque através da, da, de uma visão de histórica do, da visão do processo histórico da, da, do, do, de, da, da produção e reprodução material da China, se conclui que as revoltas da China são camponesas e vou além, cara. A última grande revolta camponesa levou o Partido Comunista ao poder em 49. E hoje, hoje, olha onde eu chego na minha análise. A China é o país que faz mais greves no mundo no mundo. Por que que acontece isso? Porque esse espírito camponês, taoísta, taoísta-camponês, rebelde e tal, já está saindo do campo e indo para a cidade, meu amigo. A China criou 150 milhões de empregos empregos industriais em 10 anos. Ou seja, toda essa energia revolucionária do campo está na cidade hoje. Por isso que existe essa montanha de greve na China. E o governo se vê obrigado a ser, a ser o quê? Para não cair como caiu as dinastias, né? Ele se vê obrigado a entregar para o povo, para os trabalhadores, né? é, o que eles estão pedindo. Tanto é que na China a China não somente é o país que faz mais greves no mundo, quanto é o país onde, no, onde os trabalhadores mais ganham no Ministério Público do Trabalho. E onde tem mais hélices de energia eólica não, e um fotovoltaica com Sim. o mundo inteiro junto. Sabe? Ou seja, olha porque a desinformação sobre a China faz mal para a gente. Né? Olha por que faz mal. Ninguém sabia disso. Eu acho que pouca gente sabia disso que eu estou falando aqui. Mas você está falando que, que os salários lá são bons. Não é, é que isso. são bons, são, eles, eles, eles crescem acima da produtividade, mas pibe mais, PIB, mais inflação. Está melhorando. o que está o paraíso. Não? A China tem um monte de problema, meu amigo. A China tem, tem suas misérias também. Né? Mas existe ali algo que, tá, que direciona o país que direciona o país é um caminho que, na minha opinião, é um caminho que nós temos que ter interesse e observar aquele negócio. Por que que tá dando? Como, que, como que esses caras conseguem acabar com a pobreza extrema do país? Um país que tem é, metade do país é mar, montanha, 1.4 bilhão de habitantes, concentrados em 25% do território, mas tem 20% da população da terra e somente 5% das terras agricultáveis. Como que o país desse consegue uma porra dessa? Por que nós, brasileiros, não estudamos isso? Antes de emitir uma opinião sobre a China. Não, mas tem que não, que a China tem reformas rurais, fez zonas especiais, abriu para o capital estrangeiro. O professor Roque, né? O professor, abrimos para o capital estrangeiro e tal. Porra, é essa, cara. Isso é, isso é terraplanismo, meu amigo. Isso não explica, cara. Né? Eu, acho que, eu, eu acho que para o bem do Brasil, nós temos que entender o que acontece na China. Basicamente, a gente repete e, é, é, mentiras ditas sobre a China o tempo inteiro. É isso que você está dizendo. Não, é, não, o pior não é a gente repetir. O pior é ver o doutor repetindo. A gente tem que dar aula na universidade repetindo. Isso que é o pior. Porque você, ô Igor, você não tem obrigação de sentar na... Eu, o meu, o meu emprego me obriga a ter que estudar. Né? Ou seja, a minha companheira Michelle, ela, ela, ela coloca minhas obrigações com a casa: dividir, cuidar com o filho, essa coisa toda. Né? E o meu trabalho me obriga a estudar. Porque eu estou numa condição intelectual que eu alcancei na universidade. Em que, se eu não continuar no ritmo que eu estou de estudo, eu vou ficar para trás. Ele vai ficar para trás. Então, o meu trabalho é me obriga a estudar. Esses caras não estudam. Então, se você me perguntar da Índia, eu vou falar: meu amigo, eu não sei da Índia, velho. Eu não vou te falar da Índia porque eu não sei. Mas eles querem falar da China. Elias fala do México. Eu não vou falar do México porque eu não conheço o México, porra, entendeu? Ou seja, eu tenho que ter, tenho que ter uma coisa chamada honestidade intelectual. Então, as pessoas falam da China sem ter a menor honestidade intelectual. Por que não falei, olha. Eu não conheço aquilo, acho que é uma realidade muito complexa. Tem que estudar melhor, mas não tem que ter opinião sobre, sobre tudo, cara. Né? Aí vem aqui, fala a, como aconteceu há duas semanas atrás. Né? Como está duas semanas atrás, fala uma série de, de besteiras sobre a China, tanto um como o outro. Nossa, os caras são foda pra caralho. Nossa, os caras são inteligentes pra porra. Porra, eu, eu, não, eu não. Sinceramente, eu tô desabafando com você agora, Igor. Eu não aguento isso, cara. Eu não aguento isso. Porque eu estudo, cara. Esse cara me liga às vezes, o André, quem não conversar comigo. Eu não vou falar pro André, o André tem que ligar o telefone porque eu tô estudando. E vice-versa. Porque nós estamos. Eu, eu, eu falo por ele também, tá? A gente tá num rumo, maluco. Eu, e o André, eu, o, André o Wallace. É, que se a gente não, não estudar é, quatro, cinco, seis, sete horas por dia, a gente vai ficar para trás, maluco. Vai é ficar pra trás. Bom, nesse sentido, é, eu costumo ter umas opiniões sobre um monte de coisa também. E coisas que eu não estudei. Mas eu sempre deixo bem claro, assim, que eu não sou especialista nessa porra. Não, mas eu acho que eu acho, é aí que tá a questão. É, deixa eu te falar uma coisa. Você pode falar o que você bem entende, porque você não se propôs é, a ser um. Você, você propôs a ser o melhor cara, a fazer o melhor podcast do Brasil. Então você é um cara pica no que você faz. Sabe? Agora, se você se propõe a ser um professor e falar de realidades complexas, vá estudar as realidades complexas, porque porque o papel do professor é esse, porra. Entendi. É o papel do professor. Sabe? É fazer, é estudar, eu vou voltar a falar. Elias, o que você acha da Índia, bicho? Eu não conheço a Índia, cara. Então, Elias, o que, que, o que, que você observa no, no modelo chinês que você consegue que a gente. Você imagina que a gente consegue replicar com certa facilidade aqui no Brasil? Eu acho que é. Não, não tem como exportar revolução, importar modelo, eu sou contra esse negócio. Tá. Eu acho que a China encontrou um caminho para eles. E a gente precisa estudar para ver como a gente funcionaria. A gente tem que, tem que encontrar o nosso. Eu acho que a busca, o, o, o nosso caminho passa, em primeiro lugar, pela formação de uma outra maioria política no Brasil. Essa maioria política no Brasil ela vai travar uma guerra cultural, não a guerra cultural do Bolsonaro, mas uma guerra ideológica e cultural é, que... a partir do Estado, de caráter nacionalista, desenvolvimentista e anti -neoliberal, tá? Ou seja, uma maioria política que tenha clareza, clareza, Clareza. Posso é, termina, concluir? É, clareza. Conclua, conclua. De que a cultura nacional, a cultura que vai, que vai arejar o Estado brasileiro, tem que ser nacionalista, desenvolvimentista e -não liberal Nem estou falando aqui em socialismo, estou tá? falando eu, aqui. Longe disso, eu já consigo notar isso expressamente. Eu amo ser, eu entrevistei outro dia o Aldo Rebelo no André Marinho Show, lá no nosso canal do YouTube. Sigam, sigam, sigam e eu me identifiquei muito com o diagnóstico dele do país é, posso aqui levar para claro outro rumo aqui discussão mas é um rumo que vai nessa linha esse nacionalismo como que ele se expressaria na defesa da soberania brasileira e na Amazônia onde o Aldo Rebelo que você já trabalhou com ele em algum momento reforça a importância de Renegar a ascendência que várias ONGs têm e exercem isso na Amazônia e esse eterno dilema entre desenvolvimento econômico e preservação ambiental. Desenvolvimento econômico e preservação ambiental. Por onde passa, na tua concepção, esse, essa mediação? A primeira coisa é que nós temos que ter clareza é que a Amazônia é brasileira. Concordo. Tá? E que nós ah, temos que ter um projeto concordo. para a Amazônia. Tá? Você e acha eu... que as ongs têm, de fato, uma as posição um desregrada? Sim. Eu não tenho menos, o do Aldo Ribeiro está correta, tá coberto de razão em relação a isso. Em que sentido? Porque pô, tem lugares da Amazônia que você não pode entrar, mas uma ong estrangeira pode. Isso, isso é fato. Agora, <coughs> o que, que eu acho? Né? O que que eu posso vir a discordar, por exemplo, do Aldo, né? Eu falo com muito carinho dele, não é? Eu tô, o, cara, sabe, dá pra gente fala. discordar e ter carinho ao mesmo Meu tempo? Meu irmão, não, o cara é do. O cara, não, eu trabalhei com o comunista não, brasileiro. Do e Brasil. Eu, do Brasil, perdão. Eu trabalhei com, eu, eu, militei, e, eu militei com o Aldo Rebelo 20 anos. Eu entrevistei ele agora já, e almocei ele. O Aldo Rebelo foi ele fez caraca, por ele. Tu Tem quantos anos, ele 46. E tenho 31 anos de PCdoB, no Partido Comunista do Brasil. É, eu trabalhei. Eu militei com o Aldo 20, mais de 20 anos. Posso dar um parênteses aqui muito rápido, que acho que vai uhum. só deixar mais lúdica a nossa conversa. O Aldo Rebelo, eu perguntei para ele, em determinado momento, um dos assessores me cantou essa, essa história aqui, eu trouxe para ele na discussão, Igor, que foi: ele foi ter uma reunião enquanto ministro da Defesa do Brasil, junto ao Council of Foreign Relations dos Estados Unidos, onde tem, enfim, vários representantes ali dos partidos republicanos e democratas americanos. E aí, eles perguntaram: como é que ainda existe comunismo no Brasil? Ele falou: existindo? Olhe para mim, olhe para mim. E aí, ele bancou essa e disse que a mera existência dele é, era a prova contundente de que o, o comunismo, dito comunismo, seja lá em qual expressão isso se dá, é, ainda estava representado no debate público brasileiro por ele naquele momento. Sim, mas é eu já com essa, essa história do Aldo. Mas eu ele... não vejo nele um ne... ranço mas... um dos dogmas antigos. Eu vejo não, nele não, mas o Aldo não, ele deixa... muito mais um nacionalista do que não, um comunista. O meu, aí que está a questão. O meu nacionalismo. Qual que é a minha diferença do meu nacionalismo o Paulo do Rebelo? Vamos lá. O meu nacionalismo ele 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 pressupõe ele pressupõe esse nacionalismo é ele é um pressuposto. É, aliás, o socialismo no Brasil seria a realização máxima da nação brasileira. Aliás, uma condição para, o Brasil, para a realização do Brasil enquanto nação passa pela construção do socialismo no Brasil. P para o Aldo Rebelo, eu acho tá, que hoje o Brasil não precisa de ser o um país socialista para chegar nesse estágio para afirmar nossa nação. Eu acho que não. Eu acho que vai chegar um ponto no Brasil em que a afirmação nacional vai demandar vai demandar que o Brasil adentre uma formação econômico-social superior que é o socialismo, ou seja, então eu vejo, eu vejo por exemplo o socialismo enquanto a realização plena da nação brasileira e pela nossa conversa aqui, se eu entendi direito, vai ser um socialismo, se acontecer isso, um socialismo com características brasileiras completamente assim como a China tem Exatamente. E, e não necessariamente igual o que está acontecendo na China, não, mas não. só para só deixar só para esclarecer deixar o mais é, desnudo possível que bases brasileiras são essas? Que premissas, que vetores brasileiros são esses que você se baseia? Cara, eu acho que é a macumba, a Umbanda, o bando candomblé, a igreja, Corinthians, Flamengo, capoeira. <laughs> ou seja, essa diversidade que forma uma unidade única no mundo. Sem dúvida. Sabe? É a base que vai, que vai, que vai calcar o socialismo brasileiro. Deixa eu fazer uma pergunta rápida mas aqui. como? Idiota, inclusive. Em que, em que bases? Mas, mas como é que isso se expressa numa política governamental de fato? Não, nós temos que ter... Que ou falar, isso é um aí desejo? Que tá, aí que está a questão. Eu tenho, eu tenho muitos desejos, você não, também, não. o Igor aí também. Aí que está mas... a questão. Eu tenho que ter capacidade, eu acho que o Lula tem essa capacidade, né? Tem se mostrado. De ser universal no particular, ou seja, eu falei de uma série de coisas aqui, capoeira, macumba, isso, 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 é, uma, isso é universal, né? só que existe o um particular então se eu conseguir se eu conseguir enxergar numa força política num bloco histórico ou numa pessoa ou, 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 que é um particular né todo esse universal eu tenho encontrei um caminho então o, o, a base é o que é um bloco histórico mudancista vista um político que cristalize vamos dizer assim o que eu chamo de universal no particular ou seja Todas essas, nossas, todas essas nossas tradições desenvolvimentistas, essa nossa tradição que vem de Bonifácio, Floriano Peixoto, Sim. a Guerrilha da Araguaia, é, as lutas pela independência, ou seja, toda essa nossa história de lutas populares, né, ela se expressa num particular. E hoje esse particular pode ser o quê? Pode ser um bloco histórico formado pelo PT, pelo Partido Comunista do Brasil, PCdoB, pelo PSOL, pelo PSB, pelo PDT, por exemplo ou seja um bloco histórico mudancista que seja capaz de levar adiante mas o que te faz pensar que esse bloco mudancista formado por esses agentes que você acabou de citar seriam benignos e realmente na prática exerceriam isso que você presume que sejam as intenções deles é, Não é que é benigno né é o que é, é que esse bloco é o que eu chamo é uma elaboração que eu estou trabalhando nela hoje tá eu já coloquei sim, no Twitter sim, isso, sim. né? Um bloco histórico mudancista, que, é, que seria PT, PCdoB, PDT, PSB e PSOL. Que vai estar tá fatalmente, que seria... querendo ou não, junto a e tendo que se miscuir com todos não os blocos problema, de direitos. Não tem problema, é é mas isso é da vida. E a... é a maioria. Não, a questão é outra, cara. A questão é que as, as transições no Brasil, no Brasil, abolição república, independência, revolução de 30, elas, foram, elas, elas aconteceram a partir da formação de maiorias heterogêneas. É uma lei da política no Brasil então achar que é uma a maioria tem, nossa, agora tem um núcleo eu tô aqui pegando um núcleo, um o núcleo norte um, núcleo. é o um núcleo PT PCdoB, isso aqui é o um núcleo o que está ao redor vai vai seguir isso aqui e eu acredito que é esse núcleo duro que pode ser capaz pode ser capaz de levar o Brasil a, a, a atingir a um outro patamar na afirmação da sua soberania nacional porque na medida que vai que, que ele vai afirmando a sua, ele vai ele vai Alçando a outros patamares a sua soberania, você vai se aproximando do socialismo, sem nenhuma dúvida. A democracia é uma ameaça a isso? Não, eu não tenho problema com a democracia. Não, eu pergunto, porque assim, a gente tem. Vamos dizer que isso aconteça e chega ao poder e, fa e promova mudanças e tal. Ainda é possível, por meio do, do, de, de, de eleições, que a gente disfaça, né? Mas aí que tá Ainda com o PL tendo uma bancada do Congresso. Mas é a vida, velho, a vida como ela é. Eu tenho que trabalhar com a realidade como a família ela se apresenta então, dentro e de diante de mim. Diante dela você descreve de... o quê? Diante dela, a formação de uma maioria política, que eu acho que como qual que seria a tarefa histórica hoje, <laughs> na minha opinião. Tá. Hoje, Elias, qual que é a tarefa histórica hoje dessa porra que você chama de maioria política? Primeira coisa, eu acho que é isolar o Bolsonar... o bolsonarismo. Isolar o bolsonarismo. Tá? Esse núcleo duro do bolsonarismo e neutralizar as suas bordas. Por exemplo, é, eu, eu eu sou um cara muito meticuloso em algumas coisas, né então eu estou vendo o que você está falando, o que ele está falando. Eu vi, por exemplo, o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas. Ah. Olha, temos que olhar para frente. Cara de areia mijada. É, temos que olhar para frente. Ou seja, isso é um indício do seguinte: ó, esse cara dá para ser neutralizado. Eu ouvi o Arthur, do, Arthur Lira dizendo, olha, reconhecendo a derrota do Bolsonaro, vamos conversar. Ou seja, você vai. Você vai o movimento histórico já vai perceber, já vai te mostrando o quê? Que existem setores da sociedade, da política, que podem ser neutralizados. Mas aí que está neutralizados é um verbo muito hostil. Você não entende que neutralizado significa que nem você. Presumo que você enxergue várias dinâmicas políticas e sociais da história. <laughs> Entre o polo oprimido e o polo opressor, neutralizar significa oprimir? Rabafar ne, não neoprimir. é oprimir. abafar? Não, não é oprimir. Até porque eu não, quero, eu não quero fuder com o Estado de São Paulo para... Perfeito. Não sabe, né? Claro, né eu, claro. Apenas quero afastar esse cara do bolsonarismo. Ponto. Isso é o, eu não quero que o Tarcísio de Freitas seja. Ade, ade, a a Adera. Eh, ad, eh, ad, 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 eh, eh, faça parte do bloco histórico como dancista, não. Eu só o quero é só bolsonaro. E então eu tenho que, como o Maquiavel ensinou que a política é a ciência, e o Lenin alçou o movimento imediato dos, do, do, dos trabalhadores ao grau de ciência do, do, da classe operária, não né? quando, quando faz política, o Lenin alçou isso ao grau de ciência. Então quando olha a política tem que tenho que fazer ciência em cima desse, dessa porra, entendeu? Então a ciência que eu vejo hoje, a arte é o quê? Primeiro manter essa frente ampla, ó, se segurando, entendeu? de forma que ela seja capaz de, em quatro anos, isolar o, bolso o núcleo bolsonarista e neutralizar as suas bordas, entendeu? A partir disso, porque eu acho que a tarefa de, de reconstrução do Brasil ela é geracional, tá? eu vou criando condições políticas, culturais na sociedade para a formação e consolidação dessa maioria política. Puta, esse é um desejo seu, é um desejo meu. Não, mas é que isso é óbvio, né? É aí não é, né? Eu não sei se você tinha ouvido falar disso antes aqui. Alguém falou? Já, não, nós é temos porque... que eu coloco. Mas é que assim, é, é nesse sentido assim, se você é, parar para pensar um pouco, acho que você chega a sua conclusão. Exato. Né? Não, mas isso é ciência. Então, por que acontece? é ciência arte tem que ter, né? negociar, não é né? cair nesse discurso, esse discurso despolitizante e o Lula tem que negociar com o centrão. O o centrão existe desde, desde a Confidência mineira no desde Brasil, cara. Desde o Floriano Peixoto. Desde a Confidência Mineira tem um centrão. O que, mais, que é o centrão? É mais atrás ainda, é O que é o centrão? O centrão é aquela, aquela, é, aquela, é aquela. Massa. Massa de políticos que vai assinar embaixo da transição se vai ter ou não. Então a Revolução de 30 acontece com o centrão assinando embaixo. A Abolição República acontece com o centrão assinando embaixo. A, e, a, e a independência é a mesma coisa. E por aí é, vai. O centrão existe, é um dado da realidade, tem que trabalhar com ele. Então, quando eu vejo a empresa falar mal do Centrão, eu fico puto. Me desculpe, eu fico puto. Porque, em vez de historicizar o Centrão, tem uma visão moral da, do Centrão. E? e quando eu falo historicizar, o que, que eu estou falando? Eu estou falando de uma forma de organizar a minha ideia. Como que eu organizo a minha ideia? A partir da história. Quando eu tiro a história da conversa, o que, que entra no lugar? Entra a utopia ou o moralismo. Bicho, eu estou fora. Então, quando, quando eu, ao invés de, de eu historicizar o Centrão... Vou trabalhar com moralismo. Putz, esses caras que sou, é só dando o que você recebe, é só dar. Eu não trabalho desse jeito. Mas. Mas não você... deixa de ser uma verdade. Exato, é, é, é uma verdade. Po... Mas é um dado da realidade. É um, que um dado da realidade é uma verdade. Você pode não querer trabalhar a partir desse dado, mas ele se impõe. É, não tem e, jeito. Não ele tem se impõe, jeito. bicho. É que o Lula já falou. Ou você governa. Esses você... são os caras que o povo energia, o cara. Então, eu, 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 vou, eu, vou, eu vou aproveitar aqui para fazer um jabá útil. Tá? Vai. Um jabá útil que, que que some a nossa discussão aqui agora. O Brasil não é uma piada. Em determinado momento, Elias, é, quando eu estou me referindo aos motivos da minha, do meu rompimento, que eu presumo que a grande parte do nosso público já sabe, eu digo: li o príncipe, o filósofo e diplomata renascentista Nicolau Machiavelli, meses depois de tudo que vivi. E foi como se o pensador italiano tivesse antecipado o que eu acabara de experimentar. De certa forma, antecipou mesmo. Porque a natureza humana, especialmente a natureza do homem político, é sempre a mesma. Ou seja Lula, Bolsonaro, é sempre a mesma. Variam as circunstâncias, mudam-se os costumes, mas o poder, o poder, as paixões e as disputas nem sempre justas em seu entorno são novidade. Como diz o Eclesiastes, né? não existe nada de novo debaixo do sol. Uhum. O mundo de astúcia, intriga e oportunismo retratado por Maquiavel foi o meu. Abre aspas. Acredito que terá sucesso aquele que dirigir suas ações de acordo com o espírito do tempo, Zeitgeist, como os alemães dizem, e aqueles cujas ações não estiverem de acordo com o tempo não terá sucesso. Escreveu. Inegavelmente, Bolsonaro foi capaz de sentir o pulso do país com precisão. Antes da Globo News, pregava em programas de TV como Super Pop e o CQC e ninguém o levava mais a sério do que merecia. Ele era a encarnação de um meme, o resumo de um estado de espírito. Confissões estapafúrdias se misturavam a opiniões simplórias. Tudo empacotado numa linguagem agressiva e popularística digna de programa policial de seis da tarde. E aí, eu te pergunto, você conseguiu notar um Bolsonaro em 2018 e a revolta popular que ele, bem ou mal querendo ou não, eu, você, eu estava lá e está aqui no livro, encarnou? Você conseguiu detectar isso? Consegui. E se você conseguiu, a partir de quais critérios? E olhando adiante, você não teme que isso possa recrudescer no futuro? Pode, eu percebi. A, usando um critério muito básico. É a negação contínua da política, a negação contínua do direito... Contra tudo o que está aí? Não. A negação da política... É o que ele falava, né? Não. A, Contra exemplo, tudo o que está aí. O que eu, eu escrevi em 2016, em 2016... Eu tenho que achar esse texto e mandar para, para os meus amigos isso A tendência do Brasil, com a negação da política e a negação do direito, que está tá vindo assim de... Desde, desde 2013, vai levar com que a direita tradicional vá suma do mapa... Em lugar dela vai entrar alguma outra coisa, que é o Bolsonaro, tá? Porque é fascismo, né? Ou seja, negar a política e o direito é o fascismo. Eles tá? vão falar que o fascismo é tudo estado nada dele Estado. Não, stato. não, o fascismo é isso aí. E aí, aí é, eles isso... tiveram medidas liberalizantes cara, pela cara, economia. Mas o que, que precisa, você fala? Você não precisa de ter, de ter um Estado poderoso para ter fascismo. Você tem que ter um Estado capaz de, de, de. Um Estado capaz de domesticar a classe trabalhadora. Ponto. Não precisa de ter um Estado poderoso no sentido. Do... Desenvolvimentista, para ter fascismo, entendeu? isso, querendo ou não, teve no Auxílio Brasil consignado do FGTS, o avanço futuro não, do FGPS, tudo o... E tudo, todas as medidas de benesses já inerentes ao Estado brasileiro que aconteceram não, quest... num passo muito mais radicalizado e acelerado no governo Bolsonaro. Não, o primeiro. O... Deixa eu falar dessa coisa de 2016. Perfeito, você, né? eu, já perfeito. eu já achava que havia alguma coisa diferente, não sabia que era o Bolsonaro. Não, sim. Tá? E que o PT iria sofrer, já estava sofrendo uma, um duríssimo golpe. Mas eu sempre achei que o PT, por ter uma base de massas muito grande, seu país, muito, um partido muito enraizado, dificilmente seria derrubado enquanto tal. Não, não passava pela minha cabeça que o Lula ia ser preso, ia sair e virar presidente da República. Tá? Mas e virou. apesar de eu achar. O virou mesmo. Apesar de eu achar, claramente, que o imperialismo norte-americano tinha muito interesse na prisão do Lula. Né? E isso a gente pode discutir no outro flow aqui as razões disso. Tal, seja, o imperialismo norte-americano tinha interesse. Claro, em colocar o Lula na cadeia. Eu sugiro que a gente trate desse tema para finalizar em grande estilo aqui o Flor Tá, vamos, ter, vamos finalizar com 10 minutos. Você está com, né? tá com horário aí, não tá? Não, é que tá, já quase 11 horas, né? já, já passou de 11 horas. Ah, né? tem que dormir, é, porra. É, então, beleza. É, então, mas. É, é, agora o Bolsonaro. O Bolsonaro, primeiro que essas medidas que ele tomou, entre aspas, chamam de populistas, só aconteceu porque... Não, pelo, não foi o Bolsonaro que fez o Auxílio Brasil, foi foi o. o o auxílio emergencial foi o Congresso Nacional, não foi o Bolsonaro. O Bolsonaro queria entregar primeiro um auxílio de 50 reais, depois foi para 200, e virou 500, pois foi 600 no Congresso Nacional. É importante ressaltar isso. E é, isso está é... sendo emitido, afirmado pelo Elias, sendo avalizado por mim... Não avalizado, mas reforçado por mim e avalizado pela verdade. Sabe? E isso é, outra, é importante. E é outra coisa. Mas isso é importante ressaltar. Não, e é outra coisa, porque por ele seria 50 reais o Guedes, pelo Guedes seria 50 reais. Não, não, sei se 50. não. É, não sei o, se é não, não, ele, ele verbalizou isso? Vamos ser justos. Verbalizou. Aí ah, eu não sei. 50 reais. Eu não verbalizou. boto minha mão no fogo por essa. Não, cara, O Paulo Guedes, meu amigo. O cara desse, ele dei o povo brasileiro, porra. Não, peraí. peraí Sabe, isso, isso pode Paulo, ser defensável, Paulo, mas na prática ele não entregou? Não. Não, e os bolsonaristas até o último momento não se arvoraram aí, aí como aí, os aí, grandes. Nós fizemos um programa de transferência de renda. E é mentira. Renda. E é mentira. porque que é mentira isso? Mas rolou. Não, não. Sabe por que isso é fake news? Porque eles fazem esse programa de, de transferência de 600 reais e acaba com todos os outros. E sabe qual que é o principal programa de transferência de renda que foi no Brasil, da, da, do governo Lula e Dilma? Foi a política de salário mínimo essa foi o grande o grande programa de transferência de renda do grande governo Lula e Dilma que foi que era, o grande calcar de Aquiles do Bolsonaro no segundo no final do segundo turno a partir da, da, da declaração do Guedes não eles queriam recorrer em relação ao Temer que tirou isso. o PIB como como também era só inflação passou a ser só a inflação então é, é para é você mentira. ver que as palavras têm força as palavras têm força Ou seja, é mentira falar que ele fez que ele fez a maior política de transferência do mundo é mentira isso porque ele destruiu o política do salário mínimo o Brasil o, o, o salário mínimo no final do governo Bolsonaro era menor do quando ele entrou. Fato? É, eu tô do lado dos maiores econômicos do mundo. O que é o André Roncalho? Eu também estudo. André, é fato. Fato, porra. André, fato. É, é fato, fato, cara. Então, é fato, ou seja... Fomos... A, fomos é, é, robustecidos aqui, fomos avalizados pelo André. Não, nosso, mas essa... André que é careca. careca. Não, mas essa que é verdade. Grande seja, figura, por, por sinal. Não, não é, é maravilhoso. Maravilhoso. Ou seja, ele fez um governo antinacional... E antipopular. Né? Essa que é a questão. Ok, mas você disse que você nunca emite juízo de valor. Você está, nesse momento, emitindo juízo de valor. Mas isso não é juízo de valor. Isso é, uma juízo, isso é juízo histórico. Daqui, daqui 50 anos... Que, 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 como que você, você avalia é o governo eu, do Eu posso até concordar contigo. Eu tendo a concordar, mas é natural que o um juízo Bolsonaro... O fala assim, assim, olha... Ah, não, ele liberou o Pronamp, meu. Ele fez... Não, Aí, soquinho, Juízo de é, valor, sabe qual é o é, é, seu é, é, sabe... Aquela luvinha de boxe que os bolsonaristas botam no Twitter, né? Se eu falasse para ele, ele fez um mau governo, um bom governo, não sei o quê. Porque pode ser para mim, ele fez um ótimo governo para os ricos no Brasil. Isso é maravilhoso. Isso talvez é defensável. Um... Isso talvez, é defensável Talvez tenha sido o melhor governo da história do Brasil para os ricos. Para 60 milhões de pessoas, talvez tenha sido o melhor governo do mundo o Bolsonaro. Mas ele vai falar: e na pandemia? E na guerra que nós tivemos? Sabe, cara, a pandemia brasileira, a ciência mostrou isso. Se o Bolsonaro trancasse o Brasil por três meses. Garantisse que as pessoas ficassem em casa com 1.200 reais por três meses. Garantisse que, um, que um o 1.1 trilhão de 1 um pouco de x trilhão de reais realmente chegasse, não poçasse nos bancos. Para as pequenas e médias empresas, o Brasil teria saído do safo da pandemia, porra, Isso entendeu? é defensável, isso é Sabe? defensável. Não, ele fez o contrário disso. O Brasil teve, se me corrija se eu estiver errado, o Brasil tem que 3% da população global. Tô certo? Acho que é três morreu 11% do, do, do. 3%, 3 da população global e teve 11% Ou seja, das mortes. Se fechasse o Brasil por 3 meses, fazendo com, com 1.200 reais para cada família, e com dinheiro que, em vez de impostar na banca, saísse, saísse do tesouro e fosse tirado para as pequenas e médias empresas. Aquele 13 trilhão e pouco que foi. Que foi... Cara o Brasil teria saído lindo da pandemia, mas crescendo, Eli, sabe? A, a gente já abordou esse assunto aqui ao longo da conversa hoje, mas eu vou te dar aqui uma oportunidade para você aqui ter aquele corte, aquele corte supra-suma, que lindo para você se refestelar com ele depois nas suas redes. Afinal, por quê que você acredita que o perdularismo, gastança infinita ou sem nenhum tipo de obstáculo ou... Ou, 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 sei lá, ou forma de conter. Você acredita que isso possa ser um vetor para o crescimento econômico? <laughs> Cara, é... 30 segundos. Vai que é tua. Ele <laughs> está brincando. A minha renda, a sua renda depende da minha renda, sabia disso? Vamos lá. Se a sua renda depende da minha renda, se a minha renda cair, a sua também cai. Sei disso. Está tá aí a minha explicação. Ou seja, tem que gastar para manter a tua renda em pé elabora um pouquinho mais só que para ilu iluminar a nossa audiência. eu tenho que gastar. Eu tenho que investir. Quando eu falo pelo, a favor do Estado perdulário, é evidente que eu me pebole. Só a favor de um Estado que invista, que crie moeda para que nós que tenhamos capacidade industrial, para que nós tenhamos capacidade de fazer ciência e tecnologia que nós tenhamos um sistema um SUS fortíssimo, uma educação de alto nível, Professores universitários sendo pagos, pagos como técnicos de ciência e tecnologia e não como professores. Para isso, tem que ter moeda. Eu tenho que criar moeda para isso, meu amigo. Isso não é ser perdulário. Isso não tem nada de perdulário disso aí. É fazer, é fazer o que a China faz. A China é um Estado perdulário? Eu não sei. Ah, o Japão é um Estado perdulário? Os Estados Unidos não é são um Estado perdulário? Não, é, não são. Eles fazem o que eles têm que fazer a partir dos objetivos nacionais deles. Eu sei que os bancos centrais... Mundo afora tem, nesse exato momento, enquanto a gente está, enfim, travando essa, essa conversa aqui, tem aumentado as taxas de juros e a, a China diminuindo. Ao que você atribui? Não, pra, a China está com, tá com problema de demanda, a China. Né? Então, para Em que para sentido? Em... Oi? Em que sentido? Cara, a China está fazendo lockdown atrás de lockdown. Isso vai, isso, vai, isso vai implodindo as, as cadeias internas globais de valor. A China está a China com um problema sério de desemprego. É, na faixa de 18 a 25 anos de idade. Né? Então a China tem que. Tem que a China está tendo que, além de baixar a taxa de juros, ela tem que criar pacotes fiscais ou seja, criar moeda, criar moeda para em grandes investimentos em infraestruturas nas cidades para gerar emprego para essa, essas pessoas. Produção seja, industrial em queda, investimento é, em queda, gastos seja, do consumidor em queda, contratação de jovens seja, imóveis em queda, seja, no momento. No o momento. Que tá, mas mesmo assim vai crescer, já, teve, já, já surpreendeu esse semestre, crescendo nesse trimestre o último, crescendo 3,9%. Tá? Ou seja, é, para fazer um meme aqui para o corte, né? eu não quero um Estado perdulário, eu quero, eu quero um Estado que, que crie moeda suficiente para que nós alcancemos os objetivos estratégicos que a sociedade que usa que a sociedade pode para o Brasil. Só isso que eu quero. Então para isso eu tenho que ter dinheiro suficiente para ciência de tecnologia. Eu tenho que ter dinheiro suficiente para construir estrada. Eu tenho que ter dinheiro suficiente para construir ferrovia. Eu tenho que ter dinheiro, dinheiro suficiente para construir um hospital. Cara, eu, eu não que... posso eu não posso sair daqui hoje sem uma resposta sua que eu estou muito ansioso e muito Fala. apreensivo em relação apreensivo não, ansioso e querendo querente para ouvir a tua opinião em relação a essa política atual que a, que o Estado chinês, sob a batuta do, do Partido Comunista Chinês, tem empregado em relação a outros países, que eles, eles é, se referem como o Debt Trap a armadilha da dívida. Vou citar um exemplo aqui: Angola e Laos. As linhas de transmissão de Laos eram é, geridas, em grande parte, pelo Estado local e pela empresa local. A China tem toda um, uma liquidez tamanha que ela é capaz de fornecer a países mais subdesenvolvidos, como Laos e Angola, financiar projetos estruturais de infraestrutura muito importantes, de estratégia é, total e absoluta dentro da malha interna deles. E assim que eles não conseguem e são exauridos ao ponto onde eles não conseguem retornar com os pagamentos do empréstimo que foi concedido pela China, a China que já saiu do sistema Bretton Woods, já tem o, o Banco dos Brics, o Banco Asiático de Infraestrutura e Investimento e tem acesso a todo esse tipo de financiamento, agora tem usado como isso como uma espécie de forma de se impor. A países subdesenvolvidos, vulneráveis, mundo afora. Laos e Angola são os primeiros exemplos que eu dou aqui. Ela criou o Palácio Presidencial de Burundi, na África Central Ocidental. Que bom, gerou um emprego lá, né? Na construção civil, eu imagino que sim, mas. Ah, porra, valeu a pena? Na Libéria. Tá, Não, de novo, e, e, e isso, isso, e aí eu vou te dar aqui o, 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 o ensejo perfeito para você dar uma explanação mais longa. Isso, em tese, faz parte da famosa é, é, Belt and Silk Road né? Initiative. Tá, a iniciativa do cinturão e da rota. Lição de casa. Que é a nova... Eu quero, eu vou anotar e vou fazer a minha lição de casa. E, e isso faz parte de uma espécie da rota da seda do século XXI. Uhum. Aonde é. eu estou errado, ele é jabu. Completamente errado. Então, por favor, me ilumine. É, lição de casa. Lição de casa. Primeiro, entre na... Pegar, vamos pegar um, um, um a África. Vamos lá. Pegar país a país e vamos estudar a estrutura de, da dívida do, de todos aqueles países. Um ponto. Um. Importante. importante. Sabe, Decisivo. Sabe que com o vai chegar? O país por que favor. eles menos devem é a China. O país que os países africanos menos devem é a China é, no momento. É. Deve para a FMI, para o Banco Mundial, para a Cuba de Paris e tal. A China é o último. Mas mas a China isso, isso é um dado concreto real é só isso é isso aí é meu orientando de mestrado fez isso semana passada que aliás, de fácil, fazer... de fácil, é. Dá, é fácil de fácil ah, fácil de é encontrar é esse exercício de indícios científica. Não tá é. bom tá bom tá bom tá a segunda coisa a China empresta sem condicionalidades ou seja ela não empresta dinheiro para esses países e obriga esses países a abrir, a, abrir a, a fazer abertura financeira obriga esses países a privatizar não obriga esses países a adotar planos neoliberais, não obriga esses países a destruir plantas industriais, como acontecia na década de 80 e 90 com o Banco Mundial FMI, que acabou com as indústrias dos países pelo mundo ao emprestar dinheiro condicionando esses empréstimos. E assim. aquele eventual crítico que fale: não emprestam nesses termos, mas emprestam numa quantia tão vistosa, tão colossal. Que é impagável fatalmente, não, no, mas aí, no final tem, aí, das contas. Aí nós entramos... Que eles vão estar fadados a ter não, que submeter e capitular esse tipo não, de imposição. E tem, coisa. Primeiro, e tem outra coisa. A China ela negocia com projetos nacionais autônomos, coisa que os Estados Unidos não conseguem fazer. Né? Ou seja. Concordo, total. Isso é uma, isso Sim, é uma coisa. Outra coisa é China, uma realidade. A China não obriga os países, não, não, não quer exclusividade comercial com ninguém. Coisa que os americanos e os ingleses fizeram. Não é? E tem mais coisa aí. Tem muito mais coisa aí. Como a maioria dos grandes investimentos são empresas estatais, e atualmente a China está migrando para fazer investimento nesses países com o renminbi, que é a moeda chinesa, é como se estivesse queimando dinheiro, porque a empresa com, estatal. Com, com o que? Com a moeda chinesa? O, renminbi, o o yuan. A moeda chinesa. Perfeito. Então, se você pegar um banco estatal chinês ele liquida moeda chinesa para o banco estatal para investir numa capacidade produtiva dela no país de outro país. Você pode pegar o livro contábil desse desse, desse, desse banco desse, dessa jogada e jogar fora. Porque é o estado para por estado para estado investir. <laughs> que interessante. Elias, porra, deixa eu ler as mensagens aqui que os caras mandaram a gente, senão não vai dar tempo. E pô, já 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 te digo, cara. Queria que você voltasse aqui uma outra vez para a gente conversar de novo, porque foi muito interessante mesmo, cara. Obrigado. O Alexandre ALX mandou aqui, ó. Caso houvesse uma revolução socialista no Brasil, como escaparíamos de um possível embargo econômico? Você disse que a China não tem esse bloqueio porque tem títulos da dívida pública americana, mas não sei se o Brasil tem essa carta na manga. Edu Costa Pinto e André Ronca no Flow. Eduardo Costa Pinto e, é, na minha opinião, junto com o Silvio Almeida, também, o André, tá nesse bolo. Os maiores intelectuais da minha geração no Brasil hoje. Tá? E eu acho que são pessoas que não podem de de deixar de vir aqui no flow. Tá? Uma nota em Silvio Almeida, Eduardo Costa o Silvio Pinto. Silvio Almeida é instigante. Silvio Almeida Eduardo, Eduardo Costa Pinto e, e André Roncalho são bomba, pessoas cara, que eu acho fundamentais a vir aqui no. Concordo. Virem aqui. É, primeiro que a China está sofre, sofrendo bloqueio de tudo quanto é lado. Tá a, China não, a China não está tendo acesso às as cadeias as cadeias as cadeias de, de suprimento as infraestruturas de semicondutores tá os americanos estão dificultando muito o acesso à china a isso foi então, uma a decisão do, recente do Biden é o livre é o livre mercado como segundo o pessoal fala né? Mas foi uma decisão recente do Biden que agravou Sim. isso que você está dizendo ou seja então a China está sendo muito bloqueada tá o, como que vai fazer se o Brasil fizer? pessoal aí que está a questão no trabalho com o né? Eu tra... Porque, eu vou... Porque eu vou ser obrigado a colocar na minha cabeça o que? Vou ter que levar um checklist do que vai ser quando o Brasil for socialista. Isso, não... como não acontece... aconteceu ainda, não posso falar como vai ser. Ou seja, o socialismo, na minha opinião, ele é uma resposta histórica para problemas historicamente colocados. Mas eu acho que as respostas históricas que o Brasil demanda hoje ainda estão no campo do capitalismo. Tá? É fica... coisa para a gente resolver antes. É. Tá. Eu acho que o capitalismo, se nós conseguimos esta... Re, é, é reconstruir o nosso capitalismo industrial, destruído pela Operação Lava Jato, já é um passo gigantesco que nós estamos dando, inclusive para o socialismo. Observando dialeticamente, observando contraditoriamente. Né? Então, acho que nós temos tarefas históricas a serem feitas no Brasil que transcendem o socialismo hoje. Ele não é nem possível contar a resposta histórica, até porque a maioria do povo brasileiro é contra o socialismo. Simples assim. É. Não, não existe uma hegemonia cultural dos comunistas, não existe uma hegemonia comunista no Brasil, nada disso. Não. Então é difícil falar aqui para você... É isso ser... que eu gosto no, no Elias, cara. É fugir da solução dogmática, ideológica fácil, e ponderar e se ver diante da realidade não do é Não, é do, porque é esse bicho. Mas, cara, é, mas é você. Internalizou isso na sua apreciação da vida, não cara? Porque eu já fui, cara, já, já tive namorada que, que não me que mulher que não, que não me quis, <laughs> eu já sofri por amor, eu já chorei, isso, ou seja, isso você, talha, você vai, isso você talha vai aprendendo, parceiro. Sim, sim, sim. até encontrar minha atual companheira que é a mulher mais maravilhosa do mundo, Perfeito. mas não, hum, ou seja, eu tive uma vida que eu perdi meu pai com 12 anos de idade no dia do meu aniversário ele morreu tragicamente né é, eu sabe eu, eu passei eu tive vicissitudes na minha vida pessoal desde criança que me levou a enxergar a vida como ela é e não como eu, como não como ela gostaria que ela fosse show de bola perfeito. então porra, não, admirável eu admirável. não tenho direito de achar que que é que tá eu não tenho espaço na minha vida para o idealismo filosófico o idealismo é colocar a, a consciência na fita da matéria ou seja as ideias movem o mundo. As ideias movem porra nenhuma, o que move o mundo é força, porra. Então aí que tá. Posso um parênteses rápido. Você concede que a grande parte de intelectuais que se arvoram nesse sentido, que são que têm o domínio de toda a apreciação acadêmica, toda a produção literária acadêmica de determinado assunto, que arrotam uma espécie de, de superioridade intelectual sobre dominado assunto, e elas não necessariamente sabem como tudo se dá na prática? Cara, a questão que eu acho é a seguinte: as pessoas que. os intelectuais que precisam, já dei alguns exemplos aqui, já citei até alguns aqui. Deu, deu, deu. Deu? Que precisam falar de assuntos que não conhecem, há é, de autoridade, se negar o debate. Uhum. Ou seja, já chamei todos esses caras que eu falei aqui, já chamei para o debate, eles não quiseram. Né? Sabe, na, mi, no meu, na minha opinião, eles falam bonito, falam com jeito, tal, aquela coisa. Ah, é, cara, sabe o que é isso? Chama-se mecanismo de defesa diante da própria mediocridade. Perfeito. É o que eu digo. <laughs> eles, né? sa, eles sabem que são ruins, que são fracos, que são. Então eles, eles têm que criar, uma, eles têm que criar uma casca, entendeu? Pra poder não debater, pra poder. Então eu vou falar bonito. Tal. O volume da sua voz é diretamente proporcional à pauperidade dos seus argumentos. Você é, concorda? Essa... Não, porque às vezes eu falo muito alto. Eu, sou, <laughs> eu, eu também eu, eu falo. Eu também sou burro falo. também um eu pouco, falo. eu não sou tão inteligente. né, Não, cara? é, pô, pera aí. Pera aí Sabe? Pera aí. Eu não sou tão inteligente assim, eu sou um cara muito esforçado. Mas esse né? é um bom... Esse é um... Eu, uma eu acho que... Mas Ali. bora lá, o Igor tá cheio de perguntas aí. Vai. Ó, o Caio Aureliano 95 mandou aqui, ó. Salve, salve família. Que mesa sensacional. André, você é um dos poucos liberais que admiro e acompanho. KKKKK. Inclusive, como anda a tua relação com Coppola? KKKKK. E professor Elias, professor Elias, você é incrível. Gostaria de saber qual a sua opinião sobre o futuro do Brasil com a relação de negócios com a China. Isso é verdade, né? Porque a China e o Brasil e Coppola, que nunca veio aqui te dar moral, né, Igor? Ele fica coçando aqui a bochecha dele e fica sempre afirmando coisas de digna de influenciador de direita que o Elias abomina, como o Modesto Carvalhosa e aqueles leitores de orelha de livro e ficam chegando a grandes conclusões, né? Tô, tô brincando, eu vou te falar. É muito fácil colocar Vezão o Caio Opa! É. Dois 1 pro Corinthians, maracanã. Dois 1 pro Corinthians? Em que sentido? Não, é sério pra levar, pô. Tá valendo porra nenhuma? Corinthians por por e Flamengo é brasileiro? Eu não te mando... Igor, É eu, por eu, isso que tu tá olhando que nem um maluco tem celular. Eu tô, tenho tanto carinho por você que eu não vou falar o que eu penso, cara. Ah, mas eu quero que você Isso, cara. Vai, vai se fuder, pô Não, não vai se fuder, não, porra. Fala. Vai se fuder em relação a ele como flamenguista? É, porra, como um monte de corintiano Se fuder porra. Ô, Elis. <laughs> ó, eu vou brincadeira, cara. Não, não, só pra, só pra em concluir, de Deus, cara, em relação ao Caio Coppola. falta disso, porra. Ninguém vai é me foder nessa isso porra. Isso aqui tá cara. Fala, cara, fala. Não, só pra concluir, literalmente aqui, pra é, endereçar o, e, e lidar diretamente com o que o, o nosso amigo aqui trouxe. O Caio. o Caio Coppola foi a primeira pessoa que eu boto aqui no meu livro, Brasil não é uma piada. Eu boto aqui, eu até uso uma expressão francesa. Caralho, você é foda e malandro. Calma, calma. <laughs> já, já, já te, já te dei o dever de casa para ler o livro que tu vai entender onde é que eu estou hoje. Porque hoje o que importa? É, ele é um Enfant Terrible, né? O Enfant Terrible, que é uma expressão francesa da Jovem Pan. Ele me contacta é, como eu, quando eu menos esperava ali depois dos meus primeiros vídeos no YouTube. O vídeo que eu costumo me referir como o primeiro vídeo do resto da minha vida foi eu imitando o Trump Liga para Bolsonaro. Parece que foi uma eternidade atrás. E de fato eu liguei. Caralho, mano, tava tá mais e resbolar aqui atrás. Não, o Corinthians ganhou, pô. É nesse nível? Ganhou o quê, irmão? Ganhou Libertadores? Não, mas foi um cara. Tá um foguetório aqui atrás. Mas pô, faz tá paz. feliz pra caralho por causa disso. Olha mano. lá. Olha lá. Valeu, valeu. Cara, é a pessoa que onde, onde eu. Onde eu se eu ver, novamente, eu vou sempre dar um abraço, vou sempre agradecer. Lealdade comigo não prescreve, independentemente de qualquer consideração pessoal, de como a pessoa se posicionou ao longo do tempo. Eu consigo separar as coisas. Acho que o maior testemunho disso foi a forma que, apesar de, de qualquer ponto de partida divergente, onde eu e o Elias Jabur, nosso querido professor, pudéssemos ter tido... É eu saio daqui muito mais enriquecido e, e, e valorizando esse laço que a gente construiu hoje. E é a mesma forma como eu pelo menos me pauto e acho que as pessoas deveriam se mirar um pouquinho nesse exemplo. E eu não tenho nenhuma relação com ele recente, mas se eu ver ele eu vou sempre dar um abraço e agradecer, povo, por ele ter sido o primeiro cara que me convidou para a primeira entrevista que eu dei na minha vida. E aqui no Circuito de São Paulo, como um, só um, um carioca sonhador que eu era em 2018, e o livro está aqui e cá estamos hoje aqui numa conversa de tão alto nível com o Igor e com o Elias. O Elias, ele, ele perguntou aqui é, é, qual a sua opinião sobre o futuro do Brasil com relação de. É, com a relação de negócios com a China. Eu já falei aqui que nós temos que <laughs> construir, que nós temos que construir uma, uma, uma instituição assim, quase que um proto-ministério, reunindo as... As mentes mais capazes do país para pensar nossas relações com a China, porque elas, elas são tão estratégicas que não pode ficar na mão do diplomata. Uhum. Você falou bem no começo, verdade. Tá. O Arthur.p manda a última aqui. Salve, salve família. Minha pergunta vai para o Elias. Gostaria que ele explicasse como a Estônia, que até pouco tempo era um dos países mais pobres da Europa, e graças à abertura do mercado e desbrobou. -des Desburocratização estatal se tornou um país extremamente próspero com alto IDH e desemprego de 5,5%. É, primeiro que a Estônia é um país de um milhão e meio de habitantes, então eu não uso, eu não tem como usar a Estônia como parâmetro para nada. É Mas muito, o, o, Ciro é é muito... o Ciro Gomes sempre usa como parâmetro para dizer: esses foram os países que nunca tributaram lucros e dividendos. Não e, e a Estônia, por exemplo, tem toda uma herança soviética que inclusive, que inclusive inclui é, indústria indústria no, no país, né? sabe então Ficaram levo... coisas lá. É, sim. mas Eu não vejo... Eu não transportes transporte público é de graça. Ou seja, eles têm uma série... Sim, de... sim, sim. Que conhece muito a Estônia e o André, inclusive. Tá? Sabe? Eu conheço muito pouco da Estônia. O que eu Ai, posso dizer... Perdeu o Igor. Vou entrevistar um o André. Não, não. O que eu posso e dizer é o seguinte. O que eu posso dizer é que eu não conheço a fundo a Estônia. Estou sendo muito honesto com ponto de intelectual. Mas o fato da Estônia ter somente um milhão e meio de habitantes ela é, não condiciona esse país a ser um modelo para mim, para qualquer coisa. O meu modelo de... de... O meu, a, o meu parâmetro de comparação é Estados Unidos e China, pois Alemanha, por exemplo. Tá? Ou seja, esses são meus parâmetros de comparação. A Estônia eu conheço muito pouco, mas é, de, o que dizem é que né, é liberalismo, mas no, no, no multi né sabe? Eu já tá? tive na capital de Tallinn, na Estônia, e foi por poucos dias, eu confesso, mas é sempre exaltado como um exemplo da livre iniciativa, do liberalismo florescendo e, result e gerando resultados. De novo, eu acho que a maior mensagem que todo mundo que esteja nos acompanhando até essa hora pode extrair aqui nesse feriadão, é, até para já fazer um, um passe açucarado para você fechar, pelo que eu estou sentindo, é que, é, voltando à nossa expressão inicial, muitas vezes vários grupos é, nos julgam pelas, é, pelos nossos piores resultados, enquanto se julgam pelas suas melhores intenções, né? Eu acho que esse tribalismo, esse fanatismo, tem que ser cara, é, confrontado, tem que ser exposto, porque qualquer iniciativa que for ter sucesso passa necessariamente por a gente expor, dar nome aos bois, não ter diversar, não ficar pisando em ovos, dar nome aos bois para aí sim tentar é, vislumbrar um futuro cara, eu tô melhor. Eu o Igor e eu mando ele se fuder, porra. Isso é, pô, é excelente exemplo, Entendeu? excelente exemplo. Ele pode mandar me foder, não tem problema, não. Eu não gosto de me fuder, mas ele pode mandar, não tem problema. Eu, eu tô, pô, fui legal contigo, porque quando eu falei que ia chamar o André aqui, a primeira coisa que viram é que pô, tu vai vir junto, né, pra ficar debaixo da mesa e tal. É. <laughs> puta, é verdade, cara. Eu não saquei essa, você é filho da puta, cara. Caralho, o cara me sacaneou no último, maluco. Mas, Elis, porra, muito Chupa! obrigado por vir aí de verdade, cara. Foi bom. Parabéns aí ao Coringão, que, que vai pra fase de grupos da Libertadores. E cara, é... para finalizar, é... onde mesmo que te encontra? Cara, é... me encontra no canal Grabois do YouTube. Entrem lá, se inscrevam. De... Segunda eu faço um programa sobre a China, do meio-dia. E quarta-feira sobre socialismo do século XXI, que é questões teóricas, mas vai ser remodelado. Me encontro também no canal do André, Roncalha, André Roncaglia, no YouTube no famoso programa que é o que nos cabe por todos certa medida no, no, no mundo de, no, na internet que é o conexão Xangai tá uhum. é, e me encontra também aqui nesse livro que pode comprar pela boi tempo tem um código de, de desconto que é Elias no Flow de 30%, 30%. tá e seu livro que é minha obra minha magia nos Óculos, né cheia de. até o dia 5 de novembro tá que é a minha Maga nos Óculos, ou seja e, deve, e, aqui, e é minha aqui. <laughs> Não, vai, a... Não vai, é a minha conta Magna Ops, porque foi a coisa mais importante que eu escrevi, junto isso, com o Alberto e Gabriel, né? E que está aí, tá, tá aí para ser destrinchada e tal. Já tem, já, já tem novos projetos, de andamento aí. Maneiro. E eu quero agradecer muito, Igor, a, a, a chance de estar aqui falando para muita gente. O André, para mim, e o Marinho, foi uma, uma surpresa maravilhosa, porque quando... Eu, é, a gente eu sou um pouco sensitivo né eu percebo quando rola um match na hora com a pessoa assim no sentido de putz esse cara é legal esse cara é gente boa né sabe foi diferente do outro que, que eu fui que eu já percebia aquela coisa meio estranha assim com o André foi o contrário a gente se viu e se abraçou foi a primeira coisa que que rolou e eu sei muito bem que nós temos imensas diferenças né e para mim é de cara como aquela coisa né quando, quando a gente senta Pô, numa... tu tem um amigo monarquista não, não é, não, é, não, é, não é amigo, né? Mas é, mas é um cara que a gente, a gente se respeita, né? É, então, quando a gente se tá na mesma mesa, com as diferenças, a gente se humaniza, né, cara? Sem dúvida. Essa ideia é a ideia. isso que tá, isso que esse programa existe, porra. Sabe? E vem aqui, aí eu mando você, você vai colocar embaixo da mesa com o André, mando você se fuder, cara, eu prefiro fuder esse cara, velho. Né? Merece, merece. Mas, cara, eu quero agradecer muito essa chance de falar para, expor as minhas ideias para muita gente. Eu não sei quantas pessoas tiram ao vivo aí o programa, né? Mas, 35 mil. Hã? 35 mil. Então, sabe, isso aí é, um, é, um, é razoável, né? Do... Porra, vai ser pô, isso gente pra caralho. É difícil pra caralho botar Isso cinco aí mil mil live, é um cara. engenhão quase lotado. É Newton Santos quase lotado. Obrigado cara, todo mundo, inclusive. Eu sou Botafogo. E é isso, cara. Eu tô muito emocionado de estar aqui. Eu quero mandar um beijo pra minha companheira. Michele, para o meu filho Kalil, para mim. é igual a mim, é eu? Para mim, enteada, a Lara, a equipe da, da, a equipe da Fundação Maurício Grabois, que é a fundação partidária do PCdoB, que é o meu partido político, pela, pelo trabalho que eles fizeram, coordenado pela, pela, pela Manuela Dávila, né, de divulgação desse episódio do Flow. Teve uma divulgação intensa nas redes sociais. Eu, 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 eu falo da Luísa, falo do Wellington falo da Mari, falo da Marina, né? E também dos meus companheiros de conexão Xangai, que são as pessoas que, que, me, que são a minha força intelectual, né? Que é o André Roncalha, o Alice Moreira, o Paulo Gala, né? E é isso, é muita gente pra agradecer, né? Mas a família é sempre em primeiro lugar, né? Maneiro, cara. Obrigado por vir aí, cara. Espero te contar com você algum outro dia aqui também. Na claro hora que você quiser, cara. Posso Legal. só ressaltar aqui o nosso livro? Agora é tua ah, vez, pô. Ah, show, atualmente, show isso aqui que, é seu. Vamos, vamos. Obrigado, meu irmão. Então vamos fazer a troca aqui, oficial, aqui. Em definitiva, amigo. Já no clima da Copa. O Brasil, não é piada. E eu vou te falar, obrigado meu irmão. Tamo junto, mesmo, de Coração. Esse cara, foi desde o primeiro momento, eu confesso a vocês, onde eu vi e comecei a ver ao vivo o debate dele com a Renata Barreto, que é a pessoa que, sendo bem sincero como eu me tento, me ten, tento é, me pautar a ser sempre Nunca me fez nenhum mal, sempre me tratou bem. Tem bons conteúdos aí na, na esfera liberal, é, nas redes sociais. Mas ela teve um, um encontro onde ela se propôs a um debate. E é importante sublinhar e ressaltar esse termo, debate. E não foi nem de perto o que me propôs hoje, pelo contrário, eu quis ser aqui só. Um companheiro Estamos aqui pro Igor. cara. Exatamente. Isso aqui é um programa de conversa. Não, boto fé, mas ao mesmo tempo que eu imagino que um Vilela, nosso querido Rogério Vilela. Aliás. Se proporia a descrever a interação dele como um. Depende, né? Cada, cada caso um caso. É, mas é, ele é, cada... descreveu como um debate. É. Ele impôs um debate. Ele afirmou que era um debate. Aliás, quero mandar um abraço e... pro Rogério Vilela, viu, cara? Que é um amigão que eu fiz na minha vida, sabe? E, e vai promover... ele vai promover mais um debate meu com uma liberal lá, ou um liberal, né? É, no, no canal dele. Eu mas inteligência, com pipoca, eu devo né? muito para o Inteligência, inteligência Limitada também. Entendeu? Não, é isso aí. Vamos que vamos. China, o socialismo do século XXI, Elias Jabur. Está todo mundo falando de compra o teu, porra. Contra o, o conjunto com o Alberto Gabriele. Tá aqui. Faço questão de ler. E o Brasil não é uma piada da editora não, intrínseca. que eu vou ler hoje de madrugada, é. cara. Vou te falar, o que eu mais tenho me orgulhado, e de fato isso aí é o resultado de muitas noites em claro nos primeiros sete meses, assim que eu saí do pânico as pessoas ficaram. E eu não tenho nenhuma ilusão quanto ao fato de que assim que eu saí do pânico eu tava lá, sob mil e uma entrevistas, mil e um podcasts, partidos políticos me ligando para eu entrar na. Política eleitoral e tentar sorte, mas eu tenho lenha para queimar no entretenimento e isso não é, reduz em nenhum sentido o meu idealismo e a minha vocação para tentar colaborar e fazer minha parte em breve. Em breve pode significar 4, 6, 8, 10 anos, pode ser. Acho que menos, hein? Não, não sei, cara. O que eu posso afirmar é o seguinte, irmão. Eu tô focado na minha carreira do entretenimento, queimar essa lenha. Eu sei que eu tenho muitos outros formatos que eu estou cobiçando e idealizando. Dia após dia, manhã após manhã, eu acordo idealizando, tenho ideia, tendo ideias de monólogos. E eles estão tendo uma aceitação maravilhosa no meu canal, através do novo quadro Sem Limites com André Marinho, no canal do André Marinho no YouTube. Então eu convoco a todos vocês a procurarem aí o canal, se inscreverem, assistirem os conteúdos e terem uma análise o mais coerente possível e o mais papo reto possível, que é o que eu me proponho. Aliás, uma coisinha só, pessoal, me sigam no Twitter, arroba EliasJabur com dois B's, o r e me sigam no Instagram, EliasMKJabur, J-A-2-B-S bom, bom Twitter, bom vai Twitter. Tá, vai estar tá tudo aqui no comentário fixado, tá? Pra você que tá assistindo o vídeo, é só clicar ali que você encontra tanto o Elias quanto o André. É, aproveita e já segue eu também, segue o Jean é, e se inscreve e dá o like aqui nesse vídeo também, tá bom? Se você estiver só ouvindo, eles já falaram as redes dele onde onde os encontrar. E muito obrigado aí todo mundo foi com a gente até agora. Um... Entra no nosso Discord, que tá no, na descrição. Tá na descrição. Entra no nosso Discord porque sim, é importante. E a gente se vê amanhã. Amanhã eu acho. Um beijo. Até amanhã. lá. Tchau.